Pronto? Então, boa tarde a todos. É, vamos dar início à comemoração dos 50 anos do programa de pós-graduação em Ciência Política. Então, para compor a, a primeira mesa, chamamos o professor Adenilson da Silva Simon, Simão, pró-reitor adjunto de pós-graduação da Universidade de São Paulo. Professor doutor Rafael Antônio Duarte Vila, chefe do Departamento de Ciência Política da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade de São Paulo. Professor Doutor Paulo ritt coordenador do Programa de Pós-Graduação em Ciência Política da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade de São Paulo. Passamos a palavra ao professor Doutor Adenilson da Silva Simão. Boa tarde a todos. É, inicialmente eu gostaria de agradecer o convite para participar. Em nome do professor Rodrigo Calado, pro reitor de pós-graduação, é, é assim, é muito. É o tipo de cerimônia que eu gosto muito de, de ver e de participar, porque você é um, um momento bom de reflexão, de você rever história. E quando eu estava na minha unidade, sempre que eu tinha algum número redondo, eu, eu inventava alguma comemoração. 50 anos, 50 anos do primeiro doutorado, 50 anos do primeiro mestrado, todos, todos, todo número redondo eh, a gente fazia algum tipo de comemoração, e principalmente porque. É, para quem está chegando é importante para ver e perceber como é que se chegou até aquele ponto. E para quem já está aqui é bom para refletir sobre o caminho que passou, não é? é? Eu fiz um pouco do dever de casa, eu vi, por exemplo, que o, o programa o, é o programa mais antigo na área da, do Brasil. Então é um programa que tem uma história muito grande, é um programa, não é dos padrões da USP, os programas. Sim, pode me corrigir? Tá bom, desculpa. Um dos. Eu falei um dos mais antigos, quis dizer. Tá. Ok, já, já, percebi, já percebi que há um certo atrito aqui, mas é um dos mais antigos e é um programa que, para os padrões que a gente encontra em outras áreas. Não é muito grande, em né? torno de 20 e poucos é, orientadores, mas eu, talvez no contexto da área seja um programa de, do tamanho, é, um tamanho razoável. E aí a gente entende também que é um programa muito bem sucedido, né? é, sucedido tanto nos termos formais as avaliações, porque recebe a nota máxima, a nota 7 há bastante tempo, como também nos resultados, na, na produção que é, que é obtida. E, bem. Uma coisa que é importante que a gente comece a refletir também, eu acho que uma, o que eu gostaria de falar para vocês de novo, basicamente o que eu falei até agora, é aquilo que vocês já sabiam, menos da informação de que era o mais antigo que é errada, mas o que eu gostaria de trazer para vocês seria também uma provocação no sentido de que aproveitando que vocês estão num momento histórico, é refletir sobre o que passa, o que fazer daqui para frente. Não imagino, eu não diria nos próximos 50 anos, né? Se a gente conseguir falar o que vai acontecer nos próximos 55 Meses já tá bom, cinco anos está ótimo. E porque a, a gente tem percebido, desde quando a gente assumiu a pós-graduação, não é novidade para ninguém, mas a gente tem percebido, meio na, na pele, que algo está algo mudando é, fundamentalmente e o que nos trouxe até aqui na grandeza da pós-graduação da USP até aqui talvez não nos leve daqui para frente não nos conduza daqui para frente é, a gente tem percebido sistematicamente uma procura menor em várias áreas a gente tem percebido sistematicamente uma, uma um aumento da ev de evasão a gente tem o número de ingressos para vocês terem uma ideia o número no número no global da USP o número de ingressos que a gente tem hoje corresponde ao mesmo número de ingressos que a gente tinha em 2002. Então, nós estamos... a gente teve um crescimento de 20 anos, que foi muito grande, muito forte, mas a gente está voltando ao número de ingressos de muito tempo atrás. E isso deve, eventualmente, levar que o número de alunos também... Esse é sinal para acabar? É isso? Eu, ninguém tinha me falado quanto tempo eu tinha. É o ar-condicionado. É, isso vai levar eventualmente a que o, o tamanho da, da, da pós-graduação da USP tende a, tenda a diminuir ao longo do, dos anos. E aí a próxima pergunta é a gente como não, não, é, não, há, não, não há nenhum problema nessa diminuição por si. A gente não tem que prezar por quantidade, tem que prezar por qualidade. Mas se a gente está preparado para lidar com uma pós-graduação que está tendendo a... a a ter uma, um número menor do que a gente tinha antes, como que uh, os grupos de pesquisa, as linhas de pesquisa vão sobreviver e vão lidar com isso? E o um outro ponto é, nessa nova perspectiva pós-pandemia, de revisar coisas que foram aprendidas e foram vistas durante a pandemia e como que isso daí pode ser aplicado no contexto. Então, é um convite para que durante esse evento, que eu desejo que seja de grande sucesso para todos vocês, aproveitem para celebrar o passado. Eu acho isso muito importante e aproveitem para pensar um pouco o futuro. Vocês vão ser convidados formalmente também a propor, a, a participar de um, de um processo formativo de é, como que a gente pode imaginar a nova pós-graduação uma nova pós-graduação da USP, tá? Então eu agradeço novamente o convite e desejo um grande sucesso para vocês. Passamos a palavra ao professor doutor Rafael Antônio Duarte Villa. Buenas tardes a todos. Eh, un placer inmenso eh, poder recibir eh, a todos ustedes, a la proyectoría, a eh, la persona del profesor Adilson, a todos los eh, convidados, eh, docentes, eh, estudiantes, <laughs> en, esta, en esta data eh, tan especial para tan especial para todos uh, del departamento de, de ciencia política ¿no? cuando el programa faz o 50 años. Yo acho que en esta, en esta oportunidad una cosa que merece especial destaque es el agradecimiento ¿no? eh, a diferentes eh, instituciones, eh, personas, eh, estudiantes, eh, que hicieron posible eh, eh, tener hoy un um programa de posgraduación en em, em ciencia política eh, de tanta calidad de tanta, tanta expresión eh, nacional e internacional. Entonces, yo... Yo agradezco en nombre del Departamento de Ciencia Política, en em primer lugar, a USP, eh, eh, a, a USP especialmente, a Projetoría de Postgraduación, aquí presente, una eh, no, pessoa persona del profesor Adilson, eh, por todas las condiciones, eh, por todas las ah, condiciones que creó para el funcionamiento do programa en estos 50 años de distancia de existencia no podría dejar de agradecer eh, también eh, a Fefe a, ¿no? a, a que tanto nos han apoyado eh, en estos um, en estos 50 años o, o nuevo profesor eh, Paulo, eh, ni profesora eh, eh, disculpen, se me, me escapa el nombre ahora. Ana Paula Ana, eh, Ana Paula eh, um, pudieron estar presentes aquí por um, eh, compromisos que ya ellos habían eh, agendado. Yo agradezco eh, también eh, especialmente ¿no? eh, a los docentes y especialmente a ese, a ese núcleo fundador, ¿no? los primeros eh, 15 o 20 o, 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 o 20 años ¿no? eh, entre los cuales tenemos algunos presentes hoy en día, eh, como la profesora, profesora María Herminia, ¿no? que, alias, eh, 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 si me permite, <laughs> María Herminia, ¿no? desde ahora los convido para el día 13 de marzo, ¿no? cuando será otorgado el título de profesora Everita, la profesora, la profesora María Herminia. ¿no? Todos, todos, todos Uh, agradezco no eh, eh, también uh, a nombres como lucicio covariiki gabriel con eh, fernando fernando monge Lourdesola sola maría teresa eh, maría teresa Sadeck, José augusto y león eh, alburquerque no, eh, eh, que fueron eh, eh, que fueron vitales no eh, extremadamente importantes eh, eh, en el pasado ¿no? para institucionalización ¿no? institucionalización eh, y consolidación de este, de este programa eh, tal vez se me escapen algunas, eh, eh, algunas personas no Entonces, ustedes, me ayuden, eh, ustedes, o, o, ustedes me ayuden por, por ejemplo, como Uyuto también no Yo, eh, eh, también con una gran contribu eh, una, una contribución no o propio propio Bras, no Ara, Araújo el profesor Olivero Ferreira, entre eh, eh, ah profesora Ruchi Cardoso no la profesora a profesora Ruchi no la profesora Ruchi no eh, um, Uh, fue, eh, si, y si a memoria me escapa, el profesor Rafael Enrique Cardoso también está dentro de los miembros fundadores, ¿no?, tu departamento. Eh, bueno, agradezco también, ¿no? eh, a los discentes, ¿no?, a os discentes, ese cuadro maravilloso de, de, eh, de discentes eh, que a lo largo de la historia, ¿no? eh, pasaron por esta institución y que reproducieron, ¿no?, y que reproducieron a alta calidad ¿no? eh, del uh, eh, programa, eh, programa eh, nacionalmente e internacionalmente. Y, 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 y también ¿no? Eh, no podría dejar de mencionar el papel fundamental eh, um, que a lo largo de estos 50 años ha tenido su cuerpo de técnicos. ¿no? Eh, alguns históricos, eu não sei, a Rai deve estar por aqui, a Raimunda, a Márcia, o Vazne, acho que até a própria Bíblia, não? Passou pela programação, não? Depois ela foi para a Peleche, não? E, assim, eu finalmente agradeço a agências, não las agencias uh, eh, financiadoras, ¿no? eh, um, CUCAPES, Cenipeque, FAPESP, ¿no? sin apoyo de las, sin apoyo de las hubiese sido eh, eh, difícil, no, eh, para los patamares de, de alta calidad que tiene el pro, o, o, o programa, ¿no? y también así, eh, eh, finalmente agradezco, ¿no? a interlocución o apoyo de diversos eh, programas de posgrabación, diversos programas eh, eh, de posgrabación a nivel no eh, nacional, né? especialmente aquellos programas eh, eh, fundadores Do, de estudios de posgrabación de la área, como programas de Minas, como UPERS no Río, como programa de Unicamp, como... ...el programa de, de, de Pernambuco y el programa de Rio Grande do Sul ...y el programa de Brasil, el programa de la UNP. Entonces, eh, um, deseo, deseo a todos... ...ay, muchísimas gracias a los invitados... Eh, ¿no? ...tanto eh, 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 estudiantes ¿no? y, y, y docentes eh, de la casa y de fuera de la eh, casa... ¿ah? Por estar presente hoje, hoje aqui. Obrigado e muito bom trabalho para todos nós. Passamos a palavra ao professor doutor Paulo Ritch. Boa tarde, obrigado a todos e todas. É um prazer estar aqui com vocês. Eu é, vou ser rápido, é, não vou agradecer a ninguém. Porque já o Rafael fez a parte dele. Na verdade, porque depois vai ter uma surpresinha de agradecimento especial. Então, a gente preparou algo mais audiovisual, digamos assim. É, eu acho que queria reforçar, é, é, e aproveito a, a, a vinda né, da produtora de Nilson aqui, a, a força desse programa. né? Ah, uma história vibrante que começou lá atrás que se fortaleceu ao longo do tempo, né? é, e que é, não me parece passa por sinais de crise existencial, né? é, Concordo que a possa estar é, tá se reformulando em várias instâncias, em várias áreas, inclusive na própria ciência política, mas o que nos cabe assim é olhar para frente porque o nosso passado é um rico né e promissor que é, o nosso futuro é um desafio. É, nós temos, mais ou menos, nos últimos processos eletivos, mais de 130 candidatos, para 15, 17, 18 vagas, quando somos generosos. É, durante a pandemia, chegamos a ultrapassar 200 candidaturas, o que é um desafio também pelo próprio programa, para o para organizarmos é, é, o processo coletivo que envolve na verdade uma ampla participação de todos os professores e professoras do programa e sobretudo querer ressaltar que a força é, do programa está é, não tanto nos seus professores né mas em alguns dados em particular é, se nós olharmos para os egressos né, nossos egressos são hoje em dia é, Maria Maria e deles são é, professores em instituições de ensino, particular e públicas. É, ocupam cargos de confiança ou é, cargos concursados em instituições federais, estaduais e municipais. E, sobretudo, quer dizer que a gente exporta cérebros. Né? É, expressão bastante comum nos últimos anos, né? Argentina exportava muito cérebro, né? porque lá não tinha como ficar. Uh, nossos cérebros voltavam, porque a nossa situação é um pouquinho melhor. Né? Uh, muitos países uh, na Europa exportam cérebros. Né? Uh, e, nos últimos anos, a nossa situação é de alunos, uh, egressos que estão uh, fazendo pós-doutorado ou são selecionados em universidades no exterior, na Inglaterra. É, é, na França, na Alemanha, nos Estados Unidos, na Austrália. Também essa é uma fotografia do que é o nosso programa, né Acho que é, então eu queria concluir sim com um pequeno agradecimento, lembrando sobretudo como o programa se organiza, como ele se estrutura. Ele é Professor, professoras, mas também núcleo de pesquisas. Nós temos vários núcleos de pesquisas que tangenciam o programa, que estão com um pé aqui, que estão com um pé fora. Né? O SEM, o, o, o né? que agora está mais com um pé aqui do que fora, mas nasceu fora. Né? Uh, o CENEDIC, o NUPS, o NUCLI, o, o NECI, etc., etc. E agradecimento em particular à força do programa que eh, se origina também eh, da capacidade de organização. De um lado, os funcionários, que nos auxiliam constantemente. Por outro lado, nossos uh, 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 coordenadores de pós. Então, aqui o professor Rogério, uh, coordenador um pouco, um tempo atrás, no mundo esquecido, mais de dez anos atrás, a Rosana Reis, Bruno Speck e o Glauco Pérez, que estão aqui. Então, o programa é o que é, por causa dessa história, que a gente vai tentar lembrar um pouquinho agora, Nessas mesas foram pensadas por parte de uma comissão de organização. É, começamos a pensar lá em, em março, abril, meio devagar, chegamos a esse formato. É, onde, é, de um lado, temos a, a pretensão de agradecer a presença do Maria armínia e do Álvaro para olhar um pouco a história, a trajetória do programa. O é, programa dar uma ênfase e valorizar nossos ingressos para depois pensar os caminhos futuros da ciência política é, é, levando em conta as especificidades do nosso programa as quatro linhas de pesquisa e daí a razão pela qual os convidamos quatro especialistas da área que nos iluminarão sobre espero eu os caminhos para os da ciência política nos próximos cinco ou dez anos

Então, agora daremos início à mesa número 1, um, que chama o Programa em Ciência Política Trajetórias. Para isso, convidamos para compor a mesa a professora doutora Maria Hermínia Tavares de Almeida, professora titular do Departamento de Ciência Política da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade de São Paulo. também convidamos o professor doutor Álvaro DeVita, professor titular do Departamento de Ciência Política da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade de São Paulo. E para coordenar a mesa, o professor doutor Paulo ritt <laughs> Eis aqui de novo. É, bom, é, é um prazer estar aqui com dois professores que, desde o começo da, que eu ingressei no programa, né, é, ele, me, eles me auxiliaram e me ajudaram muitíssimo na minha formação. É, tenho muito carinho né, pela. É, Possibilidade que eu tive de ficar no programa justamente nesses anos, né, é, é, em que a Maria Hermínia, é, é, de fato, era. É, foi professora, é, junto com o Álvaro, depois, né? é, chefe de departamento. né, é, Mas, para além do mais, sobretudo, eu lembro da Maria Hermínia em particular, porque ela. Eu convidava ela sempre para minhas bancas de qualificação. É porque fomos colegas, né? Pois é. Lembra? De curso, nós um curso, de curso. É verdade. É, então, é, é o seguinte: é, essa primeira mesa, a nossa pretensão é, como comissão organizadora é traçar um, uma trajetória um pouco de como chegamos até, até aqui. Com professores que, de fato, tiveram um peso determinante dentro do programa, porque de, é, eles. É, não vou antecipar, né obviamente, as palavras deles, mas, de fato, é, a ciência política é, uspiana né, é, começou a crescer justamente nessa época. Para mim, foi claro quando eu ingressei no programa, até estranhei uma pergunta, eu lembro preciso lembrar agora, da Maria minha da banca de seleção. Quando me perguntou, é, mas se você for selecionado, você pretende ficar no Brasil? Isso foi muito estranho para mim <laughs> vindo de fora, que, que, onde que eu tô indo, né? Que lugar esse? E, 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 no fundo é uma fotografia do que, que era aquela ciência política, aquele programa, né? Na época, hoje em dia a gente é, reconhece que, de fato, como eu disse antes, é nosso é um programa cada vez mais internacionalizado, atrativo, né? É, então, é, é um pouco é, na expectativa, na né, minha, de é, pensar um pouco, antecipar um pouco essa fala, que eu agradeço na presença de vocês. Né? É, agradeço a presença de que eu acho que duas figuras que são representativas do que o programa foi, é. Né? Nós somos o que somos hoje em dia por causa da, de como vocês moldaram nos últimos anos, de fato, o nosso programa. Né? Então, eu sem delongas, deixo isso, uh, palavras para vocês. Agradeço muito, imensamente, a presença. tá funcionando tá né Bem, uh, vi, vir aqui é sempre voltar para casa né e é sempre bom estar uh, tá aqui é sempre bom estar tá, estar uh, tá em casa quando me convidam eu sou cada vez mais convidada para coisas desse tipo né e valendo do passado então eu também gosto de contar uma história que eu já contei em algum outro lugar também que na década dos 60 tinha um, um um jornalista que tinha uma coluna de humor na Folha de São Paulo, chamado Stanislaw Ponte Preta, é, que dizia de um crítico de teatro do Rio de Janeiro, Brício... Qualquer coisa, que ele era tão velho, tão velho que era testemunho te ocular da história. <risos> <risos> um pouco nessa, nessa condição, né, de testemunho te ocular da história que eu estou aqui hoje para conversar com vocês sobre, sobre a trajetória do, do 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 programa. Obviamente a minha visão é completamente idiosincrática. Ela, né, deve, deve existir outras. Uh, eu eu sei realmente sou estimulada pelo lado da história eu acho que eu fui da primeira turma do, do programa de pós-graduação de ciência política porque quando eu, eu entrei não existia uh, pós-graduação em ciência política existia em sociologia eu entrei no no doutorado em sociologia um ano depois eu virei uh, pós-doutorando em ciência política, eu não sei, não fui das primeiras a terminar, mas eu fui seguramente da primeira turma desse, desse programa, que era uma coisa muito diferente do que hoje nós entendemos né, por um programa de, de, de pós-graduação. Tinha duas circunstâncias. Uma era um pouco a tradição da USP, que era uma tradição de pós-graduação muito tutorial muito organizada em torno dos seus dos titulares e professores e seus e, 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 e os seus orientandos né? e os seus pesquisadores eu entrei uh, através do Francisco Vefor eu entrei eu não estava nem no Brasil eu não fiz nenhum exame de seleção na mesma época, uma pessoa que depois virou muito meu amigo, Luiz Antônio Cunha, que virou um especialista importante em educação, não conseguiu entrar porque não conhecia ninguém aqui. Não havia nenhuma razão para eu entrar e ele não entrar, não seu o fato de que eu era aluno daqui, conhecida, então entrei nessas nessa, nessa circunstâncias. Eu não estava no Brasil e quando eu voltei, eu comecei a, a a fazer o curso que era um era na verdade um conjunto de seminários de alguns professores que uh, organizavam uma discussão em torno de temas que lhes interessavam. Não é? Com, com o VFOR, eu fiz um, um seminário sobre Gramsci e Ana Hardin. O, o Juarez estava interessado na transição do capitalismo, do Verdanil do capitalismo, fez um lindo curso sobre transição. A Ruth Cardoso e a Unice, nesse momento, estavam trabalhando com temas de cultura urbana. Eu, ou seja, não tinha nenhuma ideia de que, você, que o curso pudesse ter qualquer pretensão formativa, a não ser o fato de que você trabalhava perto do, do seu. Catedrático do seu uh, tutor e deveria aprender com ele a, a, a ser pesquisadora. Né? Eu acho que era basicamente isso. Isso era uma tradição que já vinha da, da USP de antes. O que tinha na né, pós-graduação na USP era isso. E, a, no caso da ciência política, a, a, Determinado também por um, uma, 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 uma circunstância difícil. O a área de ciência política não era um departamento, o departamento virou departamento muito depois da pós-graduação existir, tinha sido dizimada pela repressão. Não é? Existiam dois ou três professores aqui, naquele momento, o VFOR. O Oliveiros, que não, que não era tempo integral aqui, e tinha a, Carmo, a Maria do Carmo que estava presa, a Célia Quirino tinha se exilado, uh, o Eduardo Cugimas, que estava começando a carreira, estava, estava no exílio, e aos poucos, nem tão pouco, rapidamente, o, o, o VFOR reorganizou a área, né, convidando, trazendo o Luscovari, que estava chegando da Europa. Mas eram um, mesmo que se. Que se tivesse uma outra concepção da, do, do, do que fosse pós-graduação, não havia nenhuma condição de fazer, era aquilo ou aquilo. Né? Era selecionar as, as pessoas, trabalhar com elas e confiar de que alguma coisa ia sair. Né? Em geral. Quem não saiu da minha geração era um pouco mais maduro também, então eu tinha mais autonomia, era mais, mais velho do que os alunos que então, costumam entrar hoje em dia na, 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 na pós-graduação, e funcionava assim. O, o programa se cria neste contexto interno, não é? mas um contexto externo que estava apontando numa outra direção. Né? A pós-graduação no Brasil é criada durante a ditadura militar, em 1975, como um grande projeto né? de, de, de formação de quadros, etc. E aí se começa o processo de institucionalização. Então, quando a. a, a ah, o departamento, então, a área, cria a pós-graduação de ciência política. Aqui, alguns programas já, já existiam, não é? como o, da, o de Minas Gerais, eu acho que o IUPERJ é mais ou menos dessa época um ano antes ou um ano depois não eram muitos, não é? mas os programas que começam a ser criados dentro de uma ideia de que a pós-graduação tem que ter um outro formato. Não é? Tem que ser mais formativa, e junto com, com esse sistema de pós-graduação. Na verdade, nós pegamos uma rabeira. Né? Os criadores do, do sistema de pós-graduação no, no Ministério da Educação estavam preocupados com áreas duras né? com criar ciência, com criar uh, enfim, engenharias, medicinas, etc. E nós pegamos, assim, esse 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 processo ninguém estava preocupado em fazer uma pós-graduação na área na, na área de humanas e então acho que o crescimento do programa foi determinado de alguma maneira por duas dinâmicas uma que era interna à área outra que era externa e que tinha que ver com a montagem não só dos programas como da CAPES não é Porque as duas coisas são criadas juntas aliás graças ao... A Cláudio Mora Castro, né, que diz, não, você tem que ter pós-graduação, tem que ter uma agência que, que de alguma maneira, avalie isso né, para que não vire o, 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 qualquer coisa. Então havia essa ideia de que você tem um modelo de pós-graduação ao qual que você vai construindo, mas ao qual que aponta na direção de cursos mais formativos, alguma coisa mais parecida é, com o que poderia ser uh, o que ocorria nas universidades norte-americanas na, no contexto nacional, né, das dimensões que a gente tinha, né, uma agência de, de avaliação e ao mesmo tempo de fomento e é nesse processo que é, que, que eu acho que o, o nosso programa vai uh, uh, vai se desenvolvendo. Aqui tinha do ponto de vista intelectual, eu acho que tinha duas tradições. Uma era a tradição das história da história das ideias, é né? que vinha ali do Lourival Gomes Machado, da Célia Quirino, etc, né, que era uma coisa forte na nossa formação desde a, da a graduação. O outro era uma espécie de história política, né como instituições políticas brasileiras, mas pensado um pouco do ponto de vista histórico então o trabalho da Paula, de todas as... Paula Beugman, é? e de todos os seus discípulos, as quais mais mais destacada é a Maria do Carmo, a, a, a Campeiro de Souza, não é, de fora e, a, e de fora, quer dizer, da, de Minas, do Rio de Janeiro, etc., estava chegando Jovens professores treinados basicamente nos Estados Unidos com a ideia de que pesquisa empírica, a metodologia, muita estatística, etc. E durante muito tempo, vamos dizer assim, a, a, o, o nosso programa é, se construiu nesse diálogo um diálogo onde as pessoas dizem isso que você está fazendo não é bem ciência né vocês fazem uma coisa assim ensaística essa tradição da USP francesa ensaística não é? Sabe que é? e e e por outro lado a gente dizer bom a, a gente com acho que nesse contexto o, o o a criação do departamento também é a criação do departamento dentro de um sistema que está se criando e num processo onde a gente está competindo né nosso principal competidor era o Iuperge. Né? Na, na época, quer dizer, o modelo com o qual a gente se comparava, contrastava, etc., era, é, era o IUPE, eu acho que aos poucos foi se introduzindo aqui dentro, né? dentro do departamento, a ideia de sim, você tem que passar desse modelo mais tutorial para um modelo mais... Mais uh, organizado, uh, mais de formação, uh, e tem que ter aqui também uh, o, o, o ensino dos instrumentos de pesquisa, etc., que existem, que estão sendo desenvolvidos na ciência política em outros lugares, não só no Brasil, como. Uh, como mundo né, sobretudo nos, uh, no, nos estados unidos então eu acho que, uh, que o processo nosso processo de constituição foi dado por isso por certas tradições por certas limitações não é? isso às vezes aparecia de forma um pouco é, é sempre difícil explicar para quem não é do meio acadêmico, por que, que as brigas em torno de coisas irrelevantes podem ser tão, <laughs> tão intensas? Porque é óbvio que você tem que ter as duas formações, mas sempre teve essa coisa de formação mais qualitativa, formação menos quantitativa, formação mais histórica. Isso muitas vezes né, deu, deu tensões, discussões dentro do, do, do departamento, mas eu acho que nós chegamos ao, ao, ao que somos hoje em par, como parte de. Um um processo que é, mais, que, que é externo a nós e de fortes incentivos para todo mundo ficar muito parecido, né? mesmo aqueles que eram muito diferentes, e, ao mesmo tempo, com algumas, algumas limitações e algumas tradições que vinham daqui que não eram propriamente iguais às, às outras, num processo em que a gente também competia, a gente de. É, é muito, esse é um mercado muito menos competitivo do que, sei lá, o mercado americano, mas alguma competição existia né? na ideia de que ser, nós queremos ser os melhores e os melhores né? têm que ter essas, é, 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 essas características. Ah, são 50 anos, né? mas eu estive aqui nos 40 e já estava tudo arrumadinho do jeito que é hoje, etc., com todas as áreas, tudo direitinho. Então já estava pronto. Eu acho que o, o, a, o programa de, de ciência política é, da USP, mas toma muito tempo, demora muito tempo. Né? E muita coisa vai acontecendo dentro e fora, etc. E a, a, as gerações vão, vão se renovando, o que era a história das ideias né? se transformou em uma área maior, onde a, a teoria política... Ganhou, uh, ganhou peso enquanto tal, mas se incorporaram outras áreas, né, da, da instituições brasileiras, que foi, sempre foi o nosso centro, políticas públicas, com, com relações internacionais, eu sei, enfim. Eu acho que já estava, há 10 anos nós já estávamos onde a gente está. A coisa de. Quando é que foi, Álvaro? Acho que você, não foi você que. Não, o Lucas. Que, quando é que foi, saiu o livro que vocês organizaram, você e o Rogério, com Produção do, do departamento. É, eu fiz a resenha do livro da, da produção do Departamento de Ciências Ambientais em 2021 e aí eu acho que tem um retrato do que é do, do que é o departamento, do que é o melhor do departamento, né? Do que o departamento é capaz de, de produzir na sua, na sua diversidade. É muito bom saber que em algum momento lá atrás a gente fez fez parte disso. A, a Quatro, retomando só para encerrar uh, o desafio do, do professor da Pró-Reitoria de Pós-Graduação, eu vou repetir uma coisa que eu falei há quatro anos atrás, mas eu, vale a pena insistir. A, a política de pós-graduação foi muito eficiente no Brasil. Quando você compara com outros lugares, etc., eu acho que ela foi muito eficiente para criar um modelo nacional, para criar um sistema nacional, para criar um sistema de circulação nacional. E, junto com isso, se criaram associações, associações científicas, né, com a e as associações diárias, que também foram fundamentais para construir esse sistema. Mas o sistema ficou muito parecido né, e os programas ficaram muito iguais. Pode ser que uh, um, um prefira alguma uma coisa seja melhor numa num lugar, seja pior no outro. Enfim, cada programa deve ter o, o seu ponto forte, mas eles são basicamente muito parecidos. E eu não sei se isso é bom eu não sei se a, a, chegar, chegando à maturidade não é importante agora que vocês vão ter que pensar os, os próximos anos não é importante sair um pouco desse desse modelito né sair um pouco eu falo isso com toda tranquilidade porque eu inclusive em alguns casos eu ajudei a montar isso eu ajudei a montar essa maldita avaliação da CAPES <laughs> que não só dá trabalho como em alguns casos é absolutamente irracional né porque ela pode ser feita por um computador por professores de de, de alta qualidade então não pode ser não, não, não pode ser tão boa assim né eu não sei se não está na hora de mexer um pouco nisso de diversificar um pouco esse sistema, de abrir portas para coisas que, por serem novas, podem dar errado, podem dar certo. Mas talvez um programa de vanguarda, de ponta como, como o nosso, seja o lugar melhor para você fazer experiências novas. Porque se der errado, não vai dar tão errado assim como pode dar em lugares onde as pessoas são menos maduras. E menos sólidas academicamente, por outro lado, tem mais chances de dar mais certo. Eu não, não sei por onde. Não tem a menor, a menor ideia. Mas eu confesso, e quando eu olho, eu digo: puxa, eu ajudei a fazer isso. Legal, mas não, né? nem tanto assim. Está muito igual demais, está muito padronizado demais. Em alguns casos, não, não, é, não dá os melhores incentivos do mundo para quem quer pensar fora da caixinha, para quem quer criar alguma coisa diferente. Então, eu basicamente termino aqui muito grata, muito feliz de ter participado dessa dessa experiência. Muito grata e muito feliz de participar dessa experiência aqui nessa nessa universidade. Eu tenho centenas de histórias mais ou menos engraçadas para contar sobre qual é uma dessas coisas, mas não, não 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 cabe aqui, mas ao mesmo tempo dizendo, olha, não é bom se achar o máximo e dizer Ai, que bom eu sou o máximo, então vou continuar fazendo o que eu sempre fiz, né? É bom a gente dizer, puxa, eu sou ótimo, por isso eu vou fazer coisas diferentes. Obrigada. Bom, eu vocês dizer que é um prazer enorme participar da celebração dos 50 anos da do nosso programa de pós-graduação, maior ainda, por estar do lado aqui da, da, da amiga e futura professora emérita, é com todos os méritos do, do nosso programa. Né? É, é muito bom isso. Olha, o, o, que eu, o que eu vou falar, eu acho que não vai, não vai acrescentar muita coisa, ao que não vai trazer nada de especialmente novo aqui, talvez alguma coisa para quem não acompanha de perto as nossas atividades. Né? Eu, eu, eu queria começar é, dizendo que para aqueles que, como eu, começaram a atuar no programa na segunda metade dos anos 1990, eu tive uma, uma rápida passagem com o um professor é, contratado em 1991 e 1992, depois ingressei em 1997. <coughs> Então mais ou menos na metade desse, dessa história aí de 50 anos, né, o principal desafio era evidentemente o de preservar e levar adiante esse legado de excelência e, e de liderança na disciplina que nós recebemos da geração fundadora, como eu imagino que bom, Maria Hermínia está sugerindo que pode ter que... É, podemos ter que repensar isso mas como imagino continua sendo o desafio para aqueles que, para usar uma expressão coloquial se encontram com a, com a barriga no balcão né? é, esse desafio se apresentava em meio a duas tendências de longo prazo e, que são mais ou menos óbvias, mas eu vou fazer menção a ela aqui um pouco para articular depois o meu o meu raciocínio. Uma delas, que é inevitável conforme uma instituição vai se tornando vetusta, ou, ou com a qual é preciso lidar para impedir que isso ocorra, é o, é o da renovação geracional. Embora inevitável, há períodos em que o problema se apresenta de forma mais aguda. Como foi, houve mais, mais de um momento, mas como foi, por exemplo, o curto espaço de tempo em que nós tivemos a aposentadoria ou afastamento do Lúcio Kovarik, do Gabriel Com, da nossa Maria Hermine, aqui, que foi empregar a sua capacidade, imensa capacidade de organização institucional no, no Instituto de Relações Internacionais, e as perdas em plena atividade profissional e voo intelectual, da Maria Dalva Quinzo e do Gil do Marçal Brandão, todos eles figuras emblemáticas do programa e de alta reputação acadêmica nas suas, nas suas áreas, áreas de atuação. De modo geral, o departamento, o departamento que nesse caso é o, é o agente, e o programa, vem conseguindo lidar de forma... Bastante satisfatória com esse problema. Sem perder força em áreas tradicionais de, de atuação, o programa vem, vem tendo êxito em oxigenar as suas linhas de pesquisa e ampliar a sua capacidade de formação, sobretudo no que se refere à oferta de cursos de metodologia de pesquisa empírica, e também, em menor medida, mas ainda assim de uma forma significativa de metodologia teórica, isto é, de metodologia na pesquisa em teoria política. Se eu fosse personalizar aqui, eu queria dizer que o nosso Adriano Lavalle é, é, é a pessoa disso na área de teoria política. Bom, a segunda tendência de mais longo prazo que eu gostaria de mencionar é a, é a progressiva constituição de áreas de atuação no departamento e no programa. Minha impressão, acho que o que a Maria Hermínia falou antes é, também confirma isso, é que essa diferenciação não existia ou existia de forma, de forma muito mais atenuada até quando eu fui estudante de, e cursei disciplinas de pós-graduação aqui, entre finais dos anos 1980 e inícios dos anos 1990 nos anos e décadas posteriores ao, ao meu ingresso no departamento como docente em 1997, essa delimitação e diferenciação em áreas ocorreram de forma rápida e acentuada, levando à criação, é, primeiramente, de três áreas: teoria política, instituições políticas brasileiras e política comparada. Eu acho que essa área tem um outro nome agora, né? É, e relações internacionais as, as quais mais recentemente veio se juntar uma quarta área de políticas públicas. A, a organização do departamento e do programa em, ar, em áreas parece-me ter efeitos que pesando se tudo são bastante positivos. isso, isso é o que responde por um grau de verte, verte, vertebralidade das atividades acadêmicas, no que diz respeito à coerência entre as áreas, linhas e projetos de pesquisa, orientação de projetos de iniciação científica, de dissertações e teses e ofertas de disciplina, que nem sempre se verifica, é, pelo menos não em programas de pós-graduação na área das humanidades. E é essa estruturação que possibilita que o programa. Ofereça aos seus, aos seus estudantes o que, o que me parece ser é, a, a formação mais abrangente entre os programas congêneres, congêneres no país, cobrindo, tanto quanto possível, áreas canônicas do da disciplina. Eu ainda tenho essa impressão que o, o nosso programa é o mais, é o mais austero, o mais canônico, nesse sentido de que ele está. Organizado em torno de áreas de atuação que são as tradicionais, digamos, na, na, na ciência política no mundo. Né? Uma das ideias-força a esse respeito era de que a formação do cientista político e da cientista política deveria ser, basicamente, provida pelo, pelo programa, oferecendo-se ao menos a oportunidade de. Ao menos a oportunidade de que os nossos discentes fossem expostos a áreas distintas do conhecimento na disciplina. Isso é o que responde por uma das car características da formação em ciência política oferecida pelo programa, que às vezes motivo de queixa por parte dos nossos estudantes, né? que é a, a carga re relativamente elevada de créditos em disciplina, que é. Que é exigida. E houve, houve um momento, se eu não estou enganado, aí por volta de 2009, que nós chegamos a implementar uma grade curricular que teria uma disciplina abrangente em cada uma das três, então eram três né? áreas: instituições políticas, teoria política e relações internacionais, entre as quais os pós-graduantes pós teriam que cursar ao menos duas. A experiência foi depois abandonada porque tornava, mais, porque tornava mais rígida a grade curricular, mas era guiada pela ideia de propiciar uma formação é, a mais ampla possível em, em ciência política para os, para os nossos é, os nossos discentes. Essa estruturação em áreas também tem os seus riscos já que as áreas poderiam se cristalizar em grupos fechados e impermeáveis entre si, que além de não dialogarem intelectualmente entre si, poderiam ser levados, poderiam ser levadas, poderiam ser levados, o que seria ainda muito pior, a disputar entre si tudo o que os seus membros considerassem importante, como posições institucionais, contratações. Distribuição interna de bolsas é, e de recursos para financiar atividades acadêmicas e, e assim por diante. É, sem, desco sem desconsiderar esse risco, e sem, sem desconsiderar que em alguns momentos é, isso, não, isso aconteceu em alguma medida, né? o, o saldo parece bastante positivo. Acima das áreas. E com uma atitude de tolerância em relação a esses estilos diversos de trabalho e a formas diferenciadas de inserção em nossa disciplina, o mais importante sempre foi preservar o compromisso com padrões acadêmicos comuns, fomentar a vida intelectual do e no programa e a cooperação institucional e acadêmica. O compromisso com esses valores comuns foi importante não só para enfrentarmos os dois desenvolvimentos de, de mais longo prazo a que eu me referi, como também e especialmente nos em momentos críticos da da trajetória do do programa. Eu vou mencionar, não, não deveria falar das das horas baixas nesse momento, né? Mas eu vou mencionar um. É, a Maria Hermina falou da CAPES, né, que foi a, aquela, aquela é, avaliação trienal da CAPES em 2004, em que o nosso programa foi rebaixado para nota 5. Olha que nós já fomos 5, hein? É, o, mundo, o mundo não acabou por conta disso. O céu não caiu nas, nas nossas cabeças. Né? Mas, a, enfim, o. É, nós e o Iuperge fomos rebaixados para cinco e foi uma verdadeira bom, bomba nuclear não só no aqui não para nós mas na área toda né já que é, em consequência todas as todos os demais programas eram 11 se não me engano na época 11 né foram rebaixados é, abaixo de nós ainda né bom é, eu aqui eu, eu eu acho que teria, enfim, eu, eu naquele momento eu era, quer dizer, isso foi pessoalmente uma experiência muito difícil para mim, porque eu era o coordenador da pós-graduação. <laughs> eu tinha eu tinha assumido a pós-graduação em meados de 2002 e em 2004 tinha essa bomba com a qual lidar, né? Enfim, nós entramos com dois recursos na na, junto ao Conselho Técnico-Científico da CAPES né? o segundo deles é, o, o Conselho Técnico-Científico chegou a nomear uma, uma comissão que deveria ser de alto nível é, pensada como sendo de alto nível né? era constituída pelo José Murilo de Carvalho e pelo Simão Schwartzmann, é, que recomendou a manutenção da nota 6 que era a que nós tínhamos na época né? para nós e para o Iuperge e novamente o Conselho técnico científico da CAPES manteve as nossas notas 5 e do, de todo o restante do, da área bom, eu é, naquele momento eu, eu também é, além de coordenador eu também entrei acabei é, tentando interferir nesse, nossa, tentando, tentando interferir nesse processo eu entrei no comitê é, da CAPES é que eu estou só mencionando isso porque enfim é, para lidar com essa situação que foi muito difícil enfim é, é, é a avaliação cap são muitas críticas a isso mas é muito difícil é, lidar com isso com as, principalmente quando se deixa de ser uma um programa considerado de excelência né já que a nota 5 é uma é para um programa de, é, de que seria de âmbito nacional né e o que o só que eu gostaria de ressaltar aqui é que bom, nós, nós não, não, não tomamos nenhum atalho para lidar com essa situação. Né? Enfim, ninguém pensou que tinha alguma solução imediata e de curto prazo para lidar com isso. Aliás, a gente sempre, nós sempre rejeitamos atalhos, como, por exemplo, que não, não são nada em em programas congêneres aqui em outras áreas. né? que é por exemplo de ter é, revistas departamentais ligadas ao à instituição que acaba sendo um uma, um veículo muito à mão ali para que os docentes possam possam publicar a sua, a sua produção, né? É, também nunca nunca estimulamos, a, embora temos apoiado quando isso não foi solicitado a, a revista dos dos estudantes de pós-graduação a Leviatã, que eu não sei se, se continua existindo ainda ou não continua, bom quando, sempre que nos foi pedido né, nos momentos em que eu ocupei a chefia eu, eu dei apoio mas a nossa a nossa recomendação para o nosso corpo docente, acho que fomos ouvidos nisso né, era sempre, olha, vocês vão sair para a vida, né? vocês vão publicar os seus trabalhos em... em em veículos de é, política editorial seletiva, em, em volumes de qualidade e, e assim por diante. Eu acho que sempre fomos bem atendidos, muito bem atendidos na, é, nesse quesito. E o que eu... É, bom, eu, eu o que nós não, não fizemos depois na CAPES eu, eu vi isso como era como havia é, manipulação estratégica de algumas, alguns indicadores né, na na né? então principalmente um principalmente um um que é um denominador chave para muitas das razões que resultam em, em indicadores Importantes para a CAPES, que é o número de, número de docentes permanente do programa. O que você coloca lá naquele denominador pode ter um peso muito grande para determinar vários indicadores é, da CAPES. E a, eu percebi que havia muita manipulação estratégica do tipo é, bom, professores que têm de, dedicação integral a ensino, é, pesquisa e não sei mais o que, não ser credenciado na pós -adoação. É, professores que eram professores do, do dos, dos, dos respectivos programas departamentos serem é, descredenciados professores visitantes ou externos serem é, colocados como docentes permanentes e assim por diante com, bom enfim é, a nossa diante dessa situação difícil, a nossa aqui o que nós fizemos é, nunca foi tomar atalhos é, desse tipo, né? E eu, eu acho que eu, um pouco a coisa começou numa num seminário, é, um workshop para discutir a nossa rediscutir a nossa pós-graduação que foi no engano, em abril de 2005 e bom, e que é, não, não de forma inteiramente consciente, é sempre mais fácil atribuir uma, uma racionalidade <laughs> exposta a muita coisa que acontece, né? A gente tende a fazer isso, mas é, o, o fato é que o, o fato é que é, a, li, a linha que nós que o, a, a linha de atuação que, no, que, que foi se definindo ao longo dos anos subsequente, subsequentes foi a de. Primeiro, não, também não foi a de buscar responsabilização individual, né, saber quem é quem é os culpados por, essa, <laughs> por esse rebaixamento. A linha é, principal foi a de criar e de reforçar os os programas coletivos, os programas institucionais do, as políticas institucionais do programa, não é isso é isso que acabou ao longo do tempo fazendo uma diferença muito grande, contribuindo para que nós conseguíssemos recuperar é, posições perdidas, né? o, a, a criação da certamente da, da IPSA usp Summer School a programação de seminários, a política de programação de seminários, com a participação de pesquisadores nacionais e estrangeiros de alta projeção em suas áreas de atuação, o esforço sistemático para trazer professores e pesquisadores estrangeiros para ministrar disciplinas e realizar estágios de, de pesquisa no programa, nisso incluindo a política para atrair é, pós, -do pós doutorandos estrangeiros e é, por último mas não menos importante o seminário Vicente da pós docção que agora já está chegando na sua já teve a sua acho que 13 terceira edição né e resultou nessa nesse belo livro que foi publicado pelo Rogério Arantes e pelo pelo Lucas Cardoso, a, a nova ciência da política que, enfim, traz uma amostra da de alguns dos melhores trabalhos que foram apresentados nesse seminário nesses ao longo des, desses anos, né? é, a parte isso nós também a parte essa a parte essa situação com a qual nós temos que basicamente lidar internamente o que dependia enfim, não adiantava ficar se lamentando, com qual nós temos que lidar é, internamente, de alguma forma, e, eu, e, e acho que lidamos da forma correta dentro, dos, dentro dos, dos valores acadêmicos, desse espírito de tolerância e cooperação entre as áreas é, é, no, no departamento, no, no, no programa, desculpa. E também sofremos, e, e a, a, a parte disso também é, passamos por alguns choques externos. Né? Choques externos. É, e aí a gente teria que pensar no, nos, nas implicações do, do ajuste fiscal que a USP se viu obrigada a, a, a começar a implementar em 2014, depois de uma gestão reitoral, absolutamente catastrófica para do ponto de vista orçamentário e financeiro para a USP do Grandino Rodas, né, que fez com que o comprometimento da folha de salários chegasse a 105% da dos recursos orçamentários da USP e não foi por nem por aumento dos professores nem por contratação de, de docentes, né, não foi por é, foi por isso que houve essa esse desequilíbrio, mas enfim esse, os efeitos disso perduraram muito tempo, basicamente bloquearam é, possibilidades de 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 é, reposição dos docentes que se, é, que se aposentavam ou faleciam. Estamos emergindo disso agora, né? Agora em 2023, quando isso está sendo é, isso foi degelado, mas aí veio uma veio uma greve estudantil é, por conta exatamente dos, dos efeitos de, disso e também a e também os os efeitos da do ajuste fiscal ou dos ajustes fiscais sei lá eu quantos já que é, começaram já no, no segundo governo Dilma aí por volta de 2015 e que é, colocaram restrições bem maiores aos recursos que eram destinados aos programas de pós-graduação de 2015 para frente, o que tinha, obviamente, consequências para algumas dessas políticas que nós estávamos é, implementando. Né? Bem, os... Mas, o que eu, enfim, para o resumo disso tudo, que eu acho que o programa enfrentou de forma bem, bem é, sucedida essas tendências de longo prazo ao que eu, a que eu fiz menção, que facilmente poderiam ter levado a uma trajetória de, de, de declínio institucional, ou que poderiam ter levado a, a uma especialização excessiva e ao, est ao estreitamento de possibilidades de formação oferecidas. E conseguiu é, superar tanto uma grave crise com a qual eu preciso lidar internamente em 2004, como também com os efeitos desses choques externos de 2014 é, em diante. E eu acho que os, os melhores indicadores é, desse êxito já foram mencionados aqui: são a o destino dos egressos do, do programa, o alto índice de profissionalização dos egressos, sobretudo em universidades públicas e universidades privadas de maior qualidade, e a alta qualidade da produção decente e dos egressos é, do programa, que afinal de contas é para isso que esse programa de pós-graduação existe. Bom, é, e. E daí o quê, né? So what? Isso, essa pergunta eu vou deixar para <laughs> o Ricardo Fabrino ali os seus, <laughs> e os seus os outros participantes da mesa para responder. Muito, muito, muito obrigado, gente. Bom, antes de desfazer a mesa. É, eu acho que vale a pena a gente aproveitar um minutinho ou dois, enfim, uh, não sei se está no protocolo, não está não no protocolo também. Tá para abrir para de repente umas duas perguntas, a gente pode aproveitar esse momento de fazer história oral, né. <laughs> Quem quiser alguma curiosidade inclusive né, de, de, dos alunos, enfim, alguma inquietação por parte dos professores. Quem quiser, por favor? Todo mundo tímido? Essa é a ideia. Fora do protocolo não funciona? Aqui, Ah, Oi, bom, é um prazer estar aqui ouvindo os professores queridos. É... Como os dois falaram da avaliação da CAPES, e agora eu estou no programa nota 4, coordenando o programa nota 4, depois de ter passado por o programa nota 7, passado pelo DCP e pelo IUPERS, queria um pouco ouvir de vocês. Assim, vocês falaram tanto, principalmente a professora Maria Hermínia, né, o, como é que a gente avança né, para pensar criativamente novos caminhos dentro dessa marra, dentro da camisa de força? assim? Primeiras ideias sobre como é que a gente lida com a avaliação de maneira criativa e repensa. Outros, e como eu sempre fui uma insider, outsider, no meu mestrado, Maria e Hermine, achavam que eu fazia sociologia política ou antropologia urbana. <laughs> Aí eu tinha que ficar justificando porque eu estava estudando segregação <risos> residencial. <risos> no meu doutorado, a minha banca no Iuperge, falou: Mas você vai estudar pobreza na ciência política? Qual, é, qual a lógica? Então, como alguém que nunca me enca se encaixou direitinho na caixinha, eu queria um pouco ouvir de vocês, o que vocês pensam sobre isso tudo. Obrigada. Você quer começar? Fala, eu falo. Vamos lá. Tem mais uma, pode é. ser? Ah, tem mais uma, sim, sim. Tem mais alguém? É, oi, pessoal, é um prazer estar aqui. Eu sou a Marina, sou. Doutoranda no departamento, fiz matéria com o professor Álvaro online, então é prazer vê-lo presencialmente também. É, bom, a minha pergunta é sobre o papel da teoria política nesse novo cenário. É, acho que é especial para o professor Álvaro também, a gente vê que a área vem encolhendo também no departamento, então queria ouvir de vocês um pouco sobre isso. E já que a gente está fora do protocolo, eu fiquei curiosíssima pelas fofocas que a professora Maria Hermínia falou. Então eu escolhi alguma institucional de repente para ela dar um gostinho para a gente. E depois a gente continua no coffee break. Olha Renata, eu não, eu não sei o que falar sobre isso não. Do o que eu acho é que, enfim, com base na, na, na nossa experiência aqui eu é, o melhor é tentar evitar esses, essas soluções fáceis, né? Evitar os, os atalhos, né? Como, é, digamos, a, apertar muito as exigências para que os professores possam atuar na, na pós graduação né? Eu, O que o que para nós aqui foi nós nos reconectarmos com os os, os valores que sempre foram valores fundamentais aqui acadêmicos no, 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 é. no programa e apostar em, em políticas é, como nós fizemos de mais longo prazo né? que isso acabou fazendo uma, uma diferença importante mas eu não <laughs> e, é, Marina eu não olha é, bom eu estou um pouco fora já para poder é, falar alguma coisa sobre isso, mas eu não sei se pode afirmar isso, é? Né? A, a gente vai ter uma, é, entre esses claros docentes que foram cons conseguidos, é verdade, um, um desses editais de mérito, é, um deles foi justamente para a área de teoria política, que vai, vai contratar um docente com uma docente, né? com a expectativa de que isso possa, pelo menos a expectativa do, do, do concurso, é que isso abra uma nova linha de pesquisa sobre justiça global, justiça ambiental, aqui no programa, que eu acho que seria um, um caminho excelente. Mas, Três coisas. Primeiro vou <coughs> para esse tema, que, é, que não é... Hã? esse aqui, aqui. É. é que não que não é o meu eu acho que a teoria política é fundamental para abrir os horizontes de todos os alunos né eu por exemplo enfim as, as melhores experiências intelectuais que eu tive nesse departamento foi ouvir nos meus colegas de é, que que fazem teoria política né o Álvaro é um dos mais queridos, mas não não o não único nesse sentido. Eu, se fosse departamento, investiria em continuar tendo, ainda que seja uma uma área, né, enfim que não atraia tantos alunos, é, que talvez não tenha uma embocadura profissional clara além da universidade, etc., mas eu acho que ela é fundamental para formar gente capaz de pensar. Né? E capaz de pensar com abertura, com inteligência, etc. Então, eu acho que não tem nenhuma razão para a área diminuir. Né? Ela não é uma área grande, no, no, do departamento que eu saiba, mas isso é um erro é de política departamental. Uh, Renata, eu estou muito, há muito tempo fora da, da, da avaliação. Eu estava na CAPES, no, no, no comitê da CAPES, depois fui para o conselho, fui, na CAPES eu tive em todos os, os conselhos ali. Né? Quando a CAPES fez o seguinte diagnóstico, o nosso sistema de avaliação está uh, tá caduco porque como os programas melhoraram, estão todos aqui com a mesma nota. Estamos todos chegando perto do A, então, que significa que o nosso sistema não está não, não avaliando, vamos mudar o critério, vamos passar de 5 para o normal, 6 e 7 para os excepcionais, etc., e criar uma série de critérios, coisa que me parecia bastante, bastante razoável. Com o, o andar da carruagem, com o fato de que o número de programas. Se ampliou muito, eu acho que isso acabou criando indicadores que nem sempre. Que nenhum indicador substitui o critério de um cientista, né? substitui o critério de, de gente ser capaz de, de avaliar eu por conta própria então eu acho que a tensão do, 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 do sistema CAPES é um pouco essa né tem que lidar com a, com a massa de, de programas e daí tem tal pontuação tal pontuação tal, e no final quer dizer tem alguma coisa que eu acho que se perde aí eu acho que essa é uma é uma é uma vamos dizer assim é algo que tem que ser discutido pelas associações científicas né tem que ser conversado pela Ampox, pela SBS, pela, pela ABCP, pela ABA, etc. o que a gente pode imaginar que é possível fazer e que não seja algo tão. Eu acho que é algo que empurra a conformidade, o que significa que ela cria um padrão mínimo, ok, mas também, ela lá em cima, ela, ela bloqueia a criatividade. Na época que o reitor... Hã? 28, 28. <laughs> Na época que o reitor era pós... Era para o reitor de pós-graduação, eles dizem, inventem que a USP banca. A avaliação da CAPES não é a última coisa. Não, não, a USP pode bancar uma, uma, uma certa indisciplina. Eu não sei se isso vale ainda, se não vale. Isso aí cabe a vocês pensarem, verem, mas eu acho que tem que estar na cabeça né, de, de, de todo mundo. Que que a gente, vamos, vamos inventar alguma coisa um pouco diferente? Daí se não couber ali. Né, não, não, não tem peso para aquilo que eu estou fazendo. Ou então, sei lá, eu quero deixar um professor três anos fazendo uma coisa que, ele está, que eu acho que vai dar certo, e ele não precisa publicar coisas menores todo ano para dar dar uma média. Se alguma coisa, coletivamente, eu preciso pensar para dar algum espaço para isso. O que? Exatamente, eu não sei. Eu vou, eu vou contar uma, que essa é bonitinha. Essa é bonitinha. Quando se passou para... para Pra, do ABC para as notas, eu estava no, no, no comitê. Eu, a professora Angelina Figueiredo, e eu acho que o professor Glaucio Soares. Nós começamos a olhar ali o que estava acontecendo, nós achamos que na nossa área não tinha nenhum sete que era 6. Certo? E que, que a USP e o PEJ já eram seis. Não é? e que sete era alguma coisa que era, era fome. Então, quando nós começamos a olhar, os programas todos a, a nossa volta das outras áreas estavam fazendo o contrário. Pegava o melhor, dava sete ia. e ia. <laughs> <laughs> eu tirei o sono da Angelina, que a Angelina é mais, mais aflita do que eu. Né? Ela não dormiu de noite. Daí nós saímos andar no parque de Brasília dizendo o que, que a gente faz. A gente dá o sete, dá o seis, dá o sete, dá o seis. Dá o sete, né? E acabou... E, e a gente sabia que o que a gente falasse o Glaucio ia concordar, né? <risos> <risos> Nós vamos dizer não vamos bancar os seis. E foi muito difícil. Tem colega meu até hoje que acha que a gente prejudicou o conjunto da área, porque nós não começamos dando sete. Ah. Claramente, em outras áreas ah, ah, né, tinham programas que talvez não fossem nem tão bons como naquela época do Era eu Perj ainda, e da USP, que tinham sete, mas essa é uma que eu posso contar. Eu, porque eu acho que a gente fez bem, né, porque de alguma maneira. A, a, a queda é outra coisa, a queda dessa é história depois eu conto no café. Ah. <laughs> Essa, essa história tem autor, <laughs> certo. e não foi para o bem. Mas eu acho que foi isso. Em alguns momentos você tem que decidir entre, sei lá, entre o que é política, acadêmica, não é? que até de vez em quando eu penso, poxa, de repente eu já sendo errado mesmo. Né? Deviam ter dado sete, depois seis, cinco, e ficava, não, não faria grande diferença. Em alguns momentos você tem que definir, enfim, decidir entre o que é Política acadêmica que te faz tomar certas decisões, tomando em conta como a sua instituição vai ficar no contexto das outras instituições, ou que critérios acadêmicos que, são, que, que se chocam com, com necessidades políticas. Eu acho que, nesse caso, a gente tomou o partido dos critérios. Até hoje eu não tenho certeza se a gente estava certo, talvez não estivesse, mas um também não foi tão grave. <laughs> Bom, quero agradecer a Maria Hermínia Álvaro, encerrando também com uma historinha, Posso? É, de fato, acho que a pós-graduação se tornou cada vez mais competitiva, né? nossos programas se diferenciam por detalhes, né? E um detalhe Álvaro é justamente isso, né? É, quem são os professores credenciados, esse denominador, né? E eu fiquei sabendo na comissão, na reunião de dos coordenadores da CAPES, que teve agora em outubro, né, é, que o nosso programa é o único entre os melhores a não descredenciar ninguém. Todo mundo olhou para mim com aquele olhar do tipo como assim, né? Vocês estão né, resistindo de fato a uma política, a um valores, decisões do passado é e, e, e isso é exatamente <laughs> é, e isso se tornou cada vez mais difícil porque o nosso denominador está lá subindo para caramba tá chegando nos 30 né estamos beirando mais de 27 28 professores né? é, isso tem uma pressão né é, é essa pressão da competição por programas que de fato não querem subir nas notas estão competindo. Numa dinâmica cada vez mais crescente, não apenas no sul do sudeste do país, mas também no nordeste e no norte. Né? Agora, Bom. bolsas à parte, você acha que isso faz alguma diferença para esses alunos que resolveram vir para cá e não foram para não sei aonde? Claro, não sei. Não, eles escolheram, <risos> <risos> mas tudo bem. <laughs> mas a CAP não sabe. Parabéns! <laughs> Boa tarde, gente. Vamos lá. Então agora. Meu microfone está tá ok, né? Então agora a gente vai compor a segunda mesa, que chama a História do Programa Passa pelos Egressos. Então convidamos para compor a mesa a Camila de Macedo Braga pós-doutoranda do Instituto de Relações Internacionais da Universidade de São Paulo. Marcelo Fragano Ixi, peraí, vou começar de novo. Marcelo Fragano Baird, professor da Escola de Superior de Propaganda e Marketing. Roberta Kelly Soromenho Nicoletti, professora da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Camila Rocha de Oliveira, assessora parlamentar da Assembleia Legislativa de São Paulo. E para coordenar a mesa, o professor doutor Rogério Bastos Arantes. Sim, sim. Muito bem, boa tarde a todas e todos. É um prazer estar na coordenação dessa mesa é, intitulada, dedicada aos nossos regressos. É, como estão pedindo historinhas, né? eu tenho as minhas também, eu posso contar a tarde inteira que história. Mas eu estou eu aqui também, eu estou aqui como egresso. Eu estava pensando em vocês esses dias, eu, eu acho que eu sou um eterno egresso dessa instituição, porque é. eu sou egresso da iniciação científica na graduação, sou egresso do mestrado, sou egresso do doutorado, ainda não sou egresso docente, mas estou chegando lá. Sou egresso da coordenação do programa. É, é. Então, assim, eu me considero egresso... É, em, vários, em vários sentidos aqui, de ter passado é, por essa história toda e ter me beneficiado é, dos excelentes professores e professoras. alguns aqui né estão foram meus professores, outros que nós gostaríamos que estivessem, mas infelizmente não podem estar conosco hoje. e uh, nessa, nessa, nessa mesa em especial, a gente queria muito é, é, abrir um espaço de reflexão, não apenas para ouvir as histórias que vocês têm para contar né, sobre, sobre o programa e a passagem de vocês por aqui, mas especialmente tendo em vista os seus colegas que estão matriculados e cursando né, o programa, palavras, é, palavras de, de incentivo né, para continuarem firmes nessa trajetória. <laughs> Porque não está muito fácil, né? A gente sabe que não está muito fácil, embora eu tenha trazido números, eu sempre ando com números, né? Então eu, tr eu trouxe uns números para mostrar para vocês, mas vou deixar para fazer isso no final, para não a atropelar a fala é, é, dos colegas. É, e uh, queria destacar também o seguinte: uh, nessa minha passagem pelo departamento e pelo programa, uma coisa eu aprendi e formei convicção. Acho que a força do nosso programa está em grande medida, se não em máxima medida, não é, na qualidade do nosso corpo discente. É? Nosso corpo discente, na verdade, acho que a gente sofre de um viés não é, de seleção positivo, então não é um viés, é um ângulo, digamos assim, ah, porque é, alguma coisa acontece, é, não no meu coração também, mas alguma coisa acontece nessa instituição e nesse programa, porque a gente só seleciona gente de qualidade e gente muito boa, em diversos sentidos, não apenas intelectuais, acadêmicos, de inteligência, mas também é, com outras tantas virtudes. E isso tem feito, ano após ano, avaliação CAPES, após avaliação CAPES, a força do nosso programa, né? desde o ingresso, na forma dos seus discentes. E os egressos não são muito diferentes, porque alguma coisa a gente faz aqui que a gente não estraga eles, né, Glauco? É. Pelo menos eu acho que a gente não. Se, se a gente estraga é pouco, né? Então vocês passam por aqui, já entram muito bem, terminam muito bem, e uma vez que vão pro, de volta para o mundo, é, depois do mestrado e do doutorado, as coisas ah, evoluem muito positivamente. E é sobre isso, então, que a gente convidou Camila, Marcelo, Roberta e Camila para essa mesa. Aqui vocês têm uma, um, um corte de geração do nosso corpo discente, tá? A gente poderia, sei lá, chamar o Fernando Abruzzo, a gente podia chamar. Estava ah, olhando aqui a lista, nossa lista tem quase mil nomes, né? Gente, vocês não fazem ideia, eu vou pedir para publicar no site a quantidade de gente que passou por aqui, que vocês conhecem no seu dia a dia, que talvez os alunos, especialmente, nem saibam que são oriundos egressos do Programa de Pós-Graduação em Ciência Política. Então, a gente poderia escolher vários cortes geracionais para representarem é, estarem representados nessa mesa. Mas a gente optou por esse, em particular, porque a gente quis dar ênfase justamente ao período mais recente, né? e talvez o período, principalmente no caso dos alunos atuais, é, mais desejosos de ouvir relatos né, de colegas que não saíram não faz tanto tempo, é, mas também que já estão aí na chuva se molhando depois de né, concluída a tese e vão contar um pouco da, da sua experiência para a gente então muito obrigado e vou passar a palavra para Camila obrigada professor Rogério obrigada a todos pelo convite para estar aqui eu vou tentar seguir essa missão de incentivar né construir minha fala nesse sentido e eu gostaria de ler peço permissão diante desse público porque estou um pouco nervosa. Então, uh, primeiro, eu quero agradecer muito a oportunidade de estar aqui dez anos depois de ter entrado no Departamento de Ciência Política pela primeira vez. Naquele ano, o DCP completava seus 40 anos e eu estava aqui nesse auditório, como vocês estão hoje, escutando sobre os rumos da ciência política naquele momento. Eu lembro daquele ano complexo. Penso que foi muita sorte estar aqui, porque as discussões em sala de aula, nos corredores, entre os colegas, os novos e novas amigos e alunos do, do programa, todos me levaram a refletir mais, questionar mais e, por fim, conhecer mais a realidade da qual eu era testemunha. Naquela época, eu também, está, eu também trabalhava como voluntária e depois como consultora da Comissão Nacional da Verdade, que, por sinal, tinha várias pessoas da casa, incluindo a coordenadora do meu GT, Ditadura e Gênero, Glenda Mesaroba. E olhando para as experiências que eu tive naquele de, na, aqui no departamento e dentro da CNV, foi um ano de muito aprendizado. Eu vi que conhecia muito pouco e precisava conhecer mais, escutar mais, ler mais, questionar mais. Sem tomar o conhecimento como dado, como uma verdade, compreender que existiam muitas verdades e eu só conhecia algumas delas. Saber que eu tinha muito a aprender e humildade em relação ao conhecimento que eu já tinha e que viria a ter. Antes de entrar no doutorado, escutei de um grande mestre que o que eu queria estudar, a minha área de interesse, estudos de conflito e paz, eu provavelmente teria que ir para uma universidade no exterior para continuar. Certamente ele estava correto em lembrar dos muitos centros na Europa e nos Estados Unidos que tinham essa área bastante desenvolvida, já que por lá esse esse tipo de centro, esse tipo de pesquisa começou na década de 60, 70 e vinha se desenvolvendo muito. Mas, ao entrar aqui no DCP, eu descobri que não precisava ir tão, ir tão longe. A excelência do ensino DCP era transversal para todas as áreas. Teoria, instituições, RI, tivemos a oportunidade de ter disciplinas e mestres excelentes, ensinando sobre uma variedade de temas que sempre dialogavam com o que estava acontecendo naquele, mundo, na, numa, naquele momento no mundo, através de diferentes bases metodológicas e epistemologias. Esses mestres e disciplinas me ensinaram que o conhecimento que eu buscava poderia ser alcançado de várias formas. Existem infinitas pontes para serem traçadas, projetadas e construídas. Perdoa a analogia que o pai é arquiteto então está na minha formação, mas usando essa analogia posso dizer que o DCP me ensinou como pensar e traçar projeto, projetar e ajudou na construção ou construções, porque ao longo desses dez anos que eu estou dentro da USP foram muitos os projetos, tanto no doutorado quanto no pós-doutorado. Pós Nacionais, com a CAPES, CNPq e FAPESP, sempre apoiando. No exterior, com instituições e universidades na América Latina, nos Estados Unidos e na Europa, e mais recentemente, a Oceania. Eu tenho uma gratidão imensa aos mestres e mestras, colegas, que tive a honra e o prazer de conhecer aqui. Sem falar nos funcionários maravilhosos e o apoio que recebi deles, mesmo antes de entrar no DCP de fato. Eu não posso deixar de mencionar eles aqui. Acho que a Rai foi a primeira pessoa que eu conheci no departamento, logo que eu fui entregar os documentos para a inscrição e vi que faltava coisa. Se não fosse a Rai, <laughs> se não fosse a Rai, eu provavelmente não estaria aqui hoje conversando com vocês. Até hoje não sei se, não sei o que eu faria sem ela, certamente não estaria aqui. São pequenos detalhes, mas esses detalhes transformam vidas e essa é a importância dos funcionários da USP para mim no entanto, a minha experiência na USP e no DCP poderia ter sido muito diferente se não fosse o apoio incondicional, muitas vezes, que eu recebi de alguns mestres, mestras e colegas que conheci aqui e das muitas trocas que tivemos. Em particular, o meu orientador Rafael Duarte Vila, de quem eu nunca escutei um desanimador: melhor não tentar. Pode ser que até pensasse isso, mas dizia então: melhor estudar mais sobre isso, ler mais sobre isso. Quando não recebemos o um não logo de cara, infinitas possibilidades, infinitas oportunidades, portas se abrem. O meu orientador me ensinou a abrir portas. E eu espero, como docente, poder fazer o mesmo pelas minhas alunas, alunos e alunas. E vale a pena lembrar que o Centro de Estudos em Conflito e Paz, que muitos de vocês ainda não escutaram falar, mas vão, que aos poucos tem ganhado corpo e reconhecimento internacional, foi uma ideia de doutorandas e doutorandos, a princípio, e foi acolhida com grande apoio apoio pelo professor Rafael em 2016 e nesse mesmo ano ele e a professora Janina, Janina Nuki apoiaram a realização do primeiro encontro brasileiro de estudos para a paz aqui na USP e depois desse evento já realizamos mais quatro em vários estados brasileiros e ano que vem a USP vai sediar o sexto encontro este é apenas um exemplo de acolhida são muitos e eu realmente não tenho tempo com os dez minutos mas como eu poderia falar de mestres e mestras e não falar dos colegas dessa jornada, todos, porque essa instituição, ela não acolhe apenas cabeças excelentes, mas pessoas excelentes, e certamente alguns amigos, amigas ficaram para a vida inteira. Aqui eu tenho que fazer uma pausa para falar do núcleo de pesquisa em relações internacionais, que de 2013 a 2023, vi crescer em número e produtividade, passou por diversas fases, mas sempre de portas abertas a quem tivesse interesse em construir junto foram inúmeras as rodas de conversas, os seminários, e eu vi esses passos, as linhas de RI, terem um corpo próprio, mas sempre com muita abertura. Essa, claro, é a minha experiência e pode não ser a de todos. Mas eu gostaria de falar aqui também representando esses colegas. E peço a permissão para ler essa reflexão, que também é do Tiago Babo e de outros colegas e colegas que estiveram com a gente nesse momento e estão conosco até hoje. O campo. Faça agora a reflexão: o campo das relações internacionais no Brasil tem recebido contribuições fundamentais desse departamento. Embora seja comum usar o um marco de 74 como início da institucionalização da área no país, com a criação do primeiro curso em Brasília, este departamento já oferecia disciplinas e pesquisas sobre relações internacionais desde o fim da década de 50. Tenho que mencionar aqui, sem dúvida, a importância do professor Oliveira da Silva Ferreira. Que começa a adentrar nos, nos debates acadêmicos de relação, relações internacionais nesse período. E desde então, esse departamento tem contribuído muito para as RIs no Brasil. Com o perdão de não mencionar todos e todas os responsáveis por isso, gostaria de ressaltar a importância do professor Leonel Itaúcio Melo, da professora Maria Hermínia Tavares de Almeida, que teve um papel muito importante na institucionalização das relações internacionais, do professor José Augusto Guilhom Albuquerque. Este último, inclusive, responsável pela criação e consolidação do núcleo de pesquisa em relações internacionais, que, ao longo da última década, continua sendo dirigido de forma excelente e incansável pelo professor Rafael Vila. É claro que as gerações posteriores também precisam e devem ser mencionadas, como os professores Rafael, Janinas, João Paulo, Rossana, Mansi e Jean, que trabalharam e têm trabalhado para a consolidação da sub de RI no DCP. Ainda que o NUPRI não reúna todas as linhas, encontramos ali o espaço de diálogo que precisávamos para nos sentirmos parte do campo e das pesquisas desenvolvidas no departamento, colaborando em inúmeros projetos de pesquisa e produção científica. Esperamos que no futuro este e outros espaços continuem sendo abertos e consolidados, que em face a todas as possíveis mudanças, nós continuemos a nos encontrar nele, honrando e avançando essa profícua história da linha de relações internacionais no departamento de ciência e política. Obrigada. Muito obrigado, Camila. Vou passar a palavra agora para o Marcelo. E o microfone também, né? Obrigado. Oi, gente. Boa tarde. A todas e a todos. Obrigado, prazer estar aqui nessa mesa. É, obrigado pelo convite. Fiquei muito, muito honrado, muito feliz pelo, pelo convite para estar aqui hoje. É... Pensei até que eu não, todo mundo tá falando de história, pensei que eu não ia ter histórias para contar, mas agora a Camila mencionou o Oliveiros, tem boas histórias do Oliveiros também para contar depois, mas deixo para o intervalo. Mas eu fiquei pensando no que compartilhar com vocês aqui é, hoje, mas me vieram duas coisas principalmente à cabeça, né? uma parte acho que mais institucional, assim, do que o, da formação que eu tive. Depois, um, enfim, um segundo momento, talvez um depoimento um pouco mais pessoal relacionado à minha trajetória profissional mais, mais recente. É, e eu destaquei vários pontos assim dessa parte de é, mais institucional aqui para a minha formação no DCP, que tem todos a ver com, com a excelência de maneira geral aqui do, do programa. né Então, enfim, excelência é uma palavra meio, meio oca, talvez, e aí por isso me, me vieram à cabeça várias coisas aqui nessa trajetória que eu tive entre 2010 e 2017 aqui no departamento e no programa de pós-graduação é, que me permitiram ter uma formação mais sólida, né? Então, enfim, eu penso primeiro é, na formação mais ampla mesmo. Aí já foram já foi mencionada aqui, já foram mencionadas as linhas de pesquisa, né? Então, tanto acesso à parte de teoria que é super importante, eu me eu me especializei, enfim, adentrei mais a linha de, de instituições, mas ter tido acesso a todo o debate é, teórico. É, Toda a força e o empenho institucional que foi dado aqui no departamento, a discussão de métodos também é muito importante. Acho que a Summer é uma expressão disso. Eu lembro quando eu fui para estudar em Colômbia também, fazer meu doutorado de sanduíche lá em Nova York, fiquei meio assustado ali quando eu fui. Falei, nossa, o que, que eu vou encontrar por ali, né? eu acho que essa formação ampla e esse foco em, em métodos me ajudou muito a encarar lá os seminários de pesquisa e tal. Vi que estavam super avançados em várias pesquisas, mas vi que a gente, que eu vindo da USP tinha uma bagagem vindo da ciência política que tinha uma bagagem boa para poder é, acompanhar é, e até porque a minha pesquisa depois ela ela eu estudo lobby mas ela tá mais ou menos ali na interface de políticas públicas instituições de estado um pouquinho talvez com um pé na sociologia política então acho que essa abertura também é, foi super importante para mim isso me leva a outro ponto que é tanto essa diversidade de linhas de pesquisa dos professores, como a qualidade dos professores de maneira geral, né? isso acho que é um diferencial. Então, é, hoje, dando aula, eu, eu cito os professores, né? que para os alunos são basicamente, eles leem os, os textos desses professores, que basicamente eu pude ter aula com eles. Então, enfim, é um clichê, mas é verdade, é uma coisa super bacana e, e, e enfim, acho que reflete essa, a qualidade do corpo docente e também essa diversidade de linhas de pesquisa. É, outra coisa que eu queria mencionar também, do ponto de vista institucional, né eu acho que esse fortalecimento foi comentado aqui em diversas falas, do ponto de vista da estrutura mesmo. Peguei um período ali que o professor Rogério era, era coordenador aqui da Pós, Mondura, ali na, na coordenação. E, mas foi importante, acho para a organização mesmo, do ponto de vista estrutural, institucional do, do, do programa. É, do ponto de vista de financiamento, isso, deu, isso inclusive gera fruto, gerou frutos do ponto de vista de financiamento para todas as pesquisas que eu, que eu pude fazer. Então, enfim, isso tem uma importância é, muito grande. E, por fim, um último comentário sobre as pessoas. Né? Eu acho que aqui o pós-graduação funciona muito como um polo aglutinador de pessoas. É, é, enfim, de todos os lugares. Então, fui formando aqui uma rede de, de amigos, de pesquisadores, colegas, professores, yeah. que foi muito importante para a minha formação de maneira geral, e isso foi frutificando ao longo da, da minha trajetória como um todo. Então aqui mesmo estudando lobby, é, até pelas parcerias institucionais, né? Eu acho, professor Wagner Mancuso, que foi meu orientador no mestrado. Me permitiu entrar nesse campo do lobby, depois todas as parcerias com a Federal de Minas, o professor Manuel Santos, de quem eu sou muito próximo, é, é um grande pesquisador de lobby no país também. Então, enfim, acho que tudo isso nasceu da, daqui, dessas possibilidades abertas, justamente por essa, por essa estruturação do, do, do programa. Uh, e o outro ponto que eu, que eu queria trazer é, nessa curta fala aqui é da minha trajetória mais pessoal. Profissional, na verdade, é dar um depoimento mais pessoal, né? Que eu acho que tudo isso que eu falei, além de dar essa, essa base é, para uma formação sólida, também foi funcionando como um, um fio condutor, assim, meio invisível de todas as experiências que eu fui tendo ao longo da, é, da minha vida profissional desde então, né? É, bom, a vida acadêmica propriamente dita, porque hoje sou professor, estou lá na SPM, mas vira e mexe também, estou dando aulas uh, na GV. Uh, dei aula na Escola do Parlamento, agora no começo do ano vou dar aula na, na, na ENAP também. Então, enfim, toda essa rede de, de pesquisa e, e parcerias institucionais também uh, deram muitos frutos a partir daqui. É, e também tem um outro lado da minha, da minha trajetória que eu vim seguindo, que eu acho que é um pouco mais diversa, que é, a, que é o tema do advocacy, né? como as ONGs gostam de chamar aí a, a defesa de causas, defesa e promoção de causas. Né? Já trabalhei no Instituto Sou da Paz, que é uma ONG de Segurança Pública agora eu estou na CT Promoção da Saúde que é uma ONG como o nome diz da área de saúde que trabalha com pautas de tabaco alimentação álcool é, fatores de risco para o desenvolvimento de, doen de doenças crônicas né e mas antes de entrar nessa parte do, do advogado assim se queria falar tava até lembrando de uma história né as pessoas foram contando todas as histórias eu fiquei que essa acho que eu nunca nem compartilhei nem sei se o Edu que foi meu orientador no doutorado sabe eu estava no Instituto Sol da Paz e aí eu Uh, fui pedir pro Edu, né? Pra gente para poder fazer o doutorado de sanduíche, fui pra Colômbia, como ele foi também, é, e ele falou: eu tinha feito metade do doutorado dois anos trabalhando junto, né? Então não estava muito avançado ali na pesquisa. O Edu sabia disso, a coisa, não, tudo bem, você pode ir, claro, mas você precisa fazer a pesquisa, a parte é, fazer o pesquisa de campo antes de ir e tal, né? Enfim, eu tive que correr lá fazer a pesquisa de campo antes de ir. Mas, como na época era, a questão do financiamento estava bem consolidada da CAPES para o sanduíche, eu pedi demissão sem dó lá do Instituto Sou da Paz e falei, vou, entrei com o pedido e fui, né? Aí, geralmente, falavam que saía com um mês saía o resultado da CAPES, garantido. Aí, passa um mês e meio, nada, né? Estranhei, mandei um e-mail lá, ninguém respondeu. Aí, liguei, ele, aí eles só responderam, não há previsão de dotação orçamentária para isso, é, para o sanduíche. Eu falei, poxa, como não, né? Cê, me demiti, assim, não tenho bolsa, da, não tenho bolsa do departamento, não tenho mais o salário, estou danado aqui. É, e aí, acho que aliás foi onde eu comecei a fazer advoca-se na prática, porque eu entrei numa comunidade de tinha um monte de aluno no, é, pelo país inteiro na época, tinha uma comunidade do Facebook dos pessoal que ia fazer doutorado de sanduíche. E estava todo mundo desesperado, todo mundo também a CAPES não dava resposta sobre, né, tinha acabado aquele período é, de vacas gordas ali até do, em 2015. E aí, nossa, eu comecei a fazer uma advocacia em prol dos alunos perdidos, querendo ir para sanduíche não conseguindo. Aí, fia, a gente fizemos requerimento de informação legislativo, pediu explicações para o MEC, uh, fizemos notinha na imprensa, fizemos uma série de ações, assim. É, e fui gostando dessa prática mais política. E depois. É, fui, a, eu, é, fui acabando, fui, acabei trabalhando nessa área, já tinha tido a experiência no Instituto Sou da Paz. Hoje eu estou lá na CT e hoje eu posso dizer que eu, acho que além de professor, eu me considero um político de alguma forma. Eu faço política no meu dia a dia. Estou é, lá agora na nessa pauta de, especialmente de alimentação saudável. Estou lá discutindo reforma tributária no, no legislativo. Cada duas semanas estou lá no Congresso discutindo cesta básica saudável, impostos maiores para produtos nocivos à saúde, ao meio ambiente, é, reunindo. Ajudando a coordenar alguns ministérios, com alguns parlamentares, que esse diálogo não existe muito bem, o legislativo, como vocês sabem, está cada vez mais complicado, né? Então, a sociedade civil, interessantemente, foi aprender, tem esse papel até de, de ajudar nessa interlocução dentro do executivo, entre executivo e legislativo, que muitas vezes é, não acontece. A gente vai fazendo essas costuras finas entre os órgãos, assim, para avançar políticas públicas, para promover políticas públicas e de. políticas de interesse público. Então, hoje. É, me vejo nessa, nessa condição também que eu gosto muito, e acho que é um, é um campo que vem crescendo muito no país, de maneira geral também. É, as ONGs chamam de advocas, né? não gosto do termo lobby, que é, virou um termo maldito, mas, é, mas no fim das contas é, é disso que se trata, né? E eu acho que. E não está fácil, né? Fazer essa atuação lá no Congresso, esse Congresso que a gente tem hoje, é uma. Estou é, lá defendendo... É, eu lembrei de um ponto agora defendendo, por exemplo, políticas públicas de alimentação saudável, a gente bate de frente com o agro. Né? Eu tenho, hoje, hoje em dia, eu tenho que ouvir, depois de certa Teve tantas boas bancadas do PT na Câmara, hoje tem que ouvir, às vezes, lá de. Tive que ouvir de um deputado do PT de Minas lá, falou não, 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 não vamos colocar, que a gente estava definindo como é que ia ficar o texto na Constituição sobre incentivos para alimentação. Ele: não vamos colocar saudável, porque isso é muito radical, né? Esse termo é muito radical. Isso aí bate de frente com o agro, não dá. Então, mineiro, exato, ah, tá então esse, essa é o nível de dificuldade que a gente está tendo hoje em dia mas, mas é um trabalho muito bacana e assim para é, é, e tem muito me ajuda muito toda a formação que eu tive aqui não só obviamente entender sobre sistema político sobre legislativo para entender melhor com, com quem falar uh, ou como, func como funcionam as coisas porque é porque muito disso se aprende na prática mas é, acho que a, a minha formação aqui na, na pós-graduação me ensinou, me, me, me treinou acho, com um olhar crítico é, e, e me permitiu, assim, me deu condições para de fazer leituras, uh, leituras de cenário, né, leituras estratégicas de cenário. Então acho que tudo isso veio daqui também. É, além de tudo que eu tinha mencionado de pessoas, né? além de todas as trocas que a gente tem nos corredores aqui, que nos ajudam a formar a nossa visão política das coisas. Né? Acho que que a gente faz no corredor aqui, às vezes, é tão importante quanto em sala de aula. Então, é, então era basicamente isso. Queria compartilhar essa visão também desse outro lado possível de, de trabalho e que a formação aqui no departamento me, me ajudou muito. Era isso. Obrigado. Obrigado, Boa Marcelo. tarde. Boa tarde. Queria agradecer ao convite que o Rogério fez. Fiquei muito, muito emocionada mesmo. Queria ah, cumprimentar meus colegas de mesa. E bom a todos vocês que estão aí. Eu não vou olhar muito porque eu, eu posso me emocionar. Eu fiz um roteiro. É, eu sou... Deixa eu pôr para cá porque eu controlo melhor o tempo e eu, o que eu tenho para falar. É, eu, eu vou falar aqui a partir de um lugar que eu, eu não sei exatamente, está um pouco na modinha e eu tenho suficientemente cabelos brancos para não entender muito de modinha. Eu sempre tinha é, essa coisa de lugar de fala. Eu não, não sei exatamente se é disso que se trata, mas o que eu quero dizer é que eu vou falar de, do meu lugar, o lugar da minha pele. Né? Não sei se é lugar de fala. E é, nessa breve fala que eu vou fazer, eu queria destacar que a minha passagem aqui ela não foi linear. Com isso, eu quero dizer que. É, a contingência teve um papel fundamental na minha, no meu deslocamento pelo departamento, na minha trajetória e eu quero falar de deslocamentos no sentido de, de acidentes mesmo, né? Dessa, dessa, dessa curva, né? Que a água do mar faz assim nas, nas bordas, né? E por que, que eu tô, por que, que eu escolhi falar disso? Porque eu não sabia o que fazer. A Juliana disse que vinha aqui me ver. E eu falei que eu, ela vinha é, me ver passar vergonha. Né? E aí ela falou assim, não, talvez agora, no final, haja muitas, dificu muitas dificuldades para os alunos que estão terminando o doutorado, você co pode começar por aí. aí Bom, de, de dificuldades e deslocamentos eu entendo. Então, de, acho que eu posso começar por aí. É, então, eu queria... Como se eu tivesse eu fiz esse roteiro um pouco pensando, como se eu estivesse conversando com alguns de vocês. Eu sei que não é a situação de todos vocês, mas a partir da, da, né, da de como a geografia constituiu a minha pele, como os deslocamentos me constituíram e talvez seja a, assim que tenha constituído vocês também. É, em primeiro lugar, é um deslocamento familiar. Eu não venho de uma família de intelectuais, ah, então é, para mim, isso sempre foi um motivo, desde que eu entrei na graduação, de achar que eu era menor. De achar que, embora eu lesse todos os textos. É, lesse bibliografia complementar, eu não tinha a altura dos meus colegas para fazer comentários. Ah, eu não queria chorar, não, viu, gente? É, assim, eu estou bem, viu? É só, é só, é só porque. É, enfim aqui é hoje eu sou professora e eu escuto essas histórias e eu tenho vontade de falar passa né passa de um jeito dói e eu sei que por enquanto é a dor que o deslocamento é uma constante né? é um deslocamento de cidades eu morava em Santo André e eu vinha de trem metrô não tinha essa essa facilidade que os jovens têm hoje que é uma uma, uma linha de metrô aqui na porta mas eu acho que isso, de novo, constitui a minha pele, porque eu circulava, era muito novinha, e circulava, circulava. Me sentia mal, porque enquanto meus os meus amigos estavam lendo, assim eu imaginava, moravam em Pinheiros, ou na Vila Madalena, é, ou no Butantan, eu estava em transporte público. Né? e eu queria ler literatura eu queria ler tinha uma uma gula né isso foi muito interessante sobre isso e o deslocamento de cidades né o ABC e São Paulo até no, no mestrado que eu vim morar para cá eu lembro de um dia eu pegava carona com meu pai ele trabalhava em Moema e é, era um rolê né gente de Moema para cá depois eu pegava ônibus com as. Eu era uma das poucas pessoas brancas no ônibus para vir até a Faria Lima. né? Eu pegava ônibus cedinho, tem empregadas domésticas né? no ônibus. Isso para mim era é isso. É disso que eu estou falando quando eu falo de deslocamento, quando eu falo de percepção e adquirir pele, né? Quando a gente percorre é, certos cursos, percursos. Eu lembro de chegar aqui antes das oito e um dia a Rai e o Gabriel com Gabriel, o Gabriel com, o professor Gabriel con estarem subindo. Eu ficava naqueles sofazinhos ali no cantinho, tinha menos barulho. Eu estava lendo é, Antônio, Padre Antônio Vieira e o Gabriel parou assim e falou: "Padre Antônio Vieira às oito da manhã, ela não brinca, né, Rai?" E a Rai falou: "É, a Roberta é muito séria". É um, foi um primeiro detalhe. Um deslocamento também associado à minha timidez, né? Vocês devem ter, vocês não devem ter notado, né, que eu sou tímida. É, razão pela qual a minha primeira iniciação científica, é, que foi com o Álvaro, eu não entreguei os documentos para o Álvaro. Eu entreguei o projeto e aquela documentação, assim, uma carta dizendo porque é que eu queria estudar a Toqueville por debaixo da porta, eu deixei debaixo da porta dele. É, cometeu, tudo tudo culpa do Álvaro. E um deslocamento de áreas também, né? porque eu me sentia muito à vontade na filosofia, é, mas pouco à vontade com outras coisas, me sentia muito à vontade com a história, mas pouco à vontade, até o momento que eu, a Eunice chegou no departamento. E foi fundamental, porque eu sabia que ali eu poderia fazer tudo que eu gosto, né? Eu não era chamada de beletrista com tiração de sarro, como os meus amigos normativos, né? Normativo, estava tá, tá cabeça baixa, é, me chamavam de beletrista, é, podia vincular, articular as coisas que eram as minhas paixões, né? Que eram filosofia, história, literatura, que me constituíam, não há paixões, no sentido. É, e esse mesmo deslocamento fez com que, é, ao sair da prova do, do mestrado, não sei se você se lembra, é, foi foi me objetado assim que eu tinha um jeitão de filósofa, só que na filosofia eu me achava muito historiadora. Então eu lembro de sair, escrever para a início de dizer, olha, não deu. Ah, assim eu acho que não me acharam muito. E mesmo assim, mesmo passando em primeiro lugar no mestrado, passando em primeiro lugar no, doutor, no, no doutorado, eu continuei me achando não apta. Algo faltava. Eu não era daqui. Bom, agora eu falo de coisas mais positivas, né? é, como o deslocamento de cidades. A gente vivia, vou, vou repetir, mas como você já falou sobre isso, é, a gente vivia um período de condições materiais melhores, de condições políticas melhores, talvez, é, que talvez tenha sido responsável pelo acomodamento meu, mas isso na minha área, Camila, que pode falar sobre o Brasil atual, é, mas eu tive a oportunidade de fazer, é, apresentar trabalhos fora do Brasil desde o mestrado. Né? Isso faz parte da excelência da coordenação do Rogério Orantes, metódico e amado, é bom dizer, né? Não, hoje eu sou mão firme. <laughs> mão firme é assim que mão, fala? É, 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 mão é, firme. é, mão firme, mão firme. Não, mão mão firme. firme e amado. Metódico, né, gente? Porque ele escrevia em azul e vermelho, assim, com as canetas, fazia duas colunas. Professor. Mas eu uso lápis, é aqui, né? Então. Continua. E amado, e amado. E aí eu fui para Paris, né? que aí eu comecei a minha vida, essa vida que não se encerra, né? ainda bem. É, e lá eu comecei um processo, um longuíssimo processo de cotutela, que foi uma das coisas que mais é, me enlouqueceram durante o doutorado. adquirir cabelos mais brancos, mais ainda, é, durante esse processo de cotutela. Eu acabei é, prestando doutorado lá na Ecole, e eu segui dois doutorados paralelos, porque. É, de novo foi um detalhe né? A Eunice é, buscou muita ajuda o Fernando Limonge né? é, buscou muita ajuda também para que eu concluísse esse processo de cotutela. É, e foi no final das contas é, no ano na minha defesa saiu uma uma convenção que foi né UNICE foi um pouco tortuosa, reuniões muito delicadas né coisas assim que barganhas entre as instituições eu ficava não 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 isso vai colocar em risco os outros acordos da UNICE Roberta eles eles se entendem eles sabem a linguagem lembrando reuniões na reitoria eram duras eram mão mais do que mão firme ali a coisa era era assim, mas, mais bom e bom é, para não falar que esse deslocamento terminou por aqui, né, eu termino, estava terminando a minha a minha tese, as teses porque eu escrevi a tese inteira em francês e a tese em, em, em português brasileiro, né, e eu fui fazer história da arte, fui prestar ENEM e para a para história da arte porque eu falei não, eu não sou cientista político, isso aqui é muito para mim, aí de novo um detalhe, um encontro, né, uma coisa enraizada, o Fernando Limongi me encontra no corredor e fala o que, que você está fazendo eu acho que foi a Eunice que foi falar para ele. De... Bom, e aí vocês sabem, né? a gente tem um vácuo. Eu vou acelerar, eu acho que já está dando o meu tempo. Né? Eu vou acelerar. Eu, A gente teve um vácuo no Brasil né, de 2017, que já tinha destituído uma presidenta e dava amostras né, de que a política estava se convertendo em um, um campo de batalhas aberto. E eu quero dizer que um campo de batalha não é analogia. Né? Eu quero... É... O Brasil estava optando, né, para escolher pela violência, né, isso que é o ponto. E aí a gente tinha um, um vácuo de perspectivas, que é esse final do doutorado e agora o que eu faço com isso? O que eu faço com duas teses? O que eu faço com dois títulos de doutorado? Eu tenho um amigo, um querido amigo, Luiz Falcão, com quem eu compus uh, o Laboratório de Estudos Republicanos lá na UFE. É, ele dizia, ele perguntava assim: "Roberta, você é do doutora? Então", e eu respondia: "Eu sou bidesempregada. É, eu também não tinha emprego na França." E aí então, mais um detalhe: eu conversei sobre isso com o Adria, que foi muito gentil, e eu, eu passei a ser revisora da RBCS e corrigir de teses. Né? Foi o que me sustentou durante um ano, porque não tinha, não tinha bolsas. Eu mandava projetos para o CNPq, eles eram avaliados como positivos, como excelentes, como trajetória enfim. Chuva de confetes, mas não era prioridade na área, era uma sentença. E eu, o que é prioridade? Né? Então, e aí vieram os prêmios, eu ganhei o prêmio, o prêmio da CAPS, a Eunice me obrigou aí a à cerimônia de entrega, foi divertido. É, o prêmio aqui na USP, é menção rosa. Né? É, é, e mesmo assim eu continuava, nem, nem vou entrar nessa seara e dizer que os meus sonhos continuam sendo de. Eu não chego para a entrega desses prêmios. E quando eu comecei finalmente a bolsa, porque aí veio a bolsa do prêmio e saiu a bolsa da a bolsa da Fapesp. Demora, mas sai, viu gente? É. E só que aí em 2019 eu voltei para a França, levei os prêmios, conversei com o Frederico, veio convite para ser para ser pesquisadora, é vinculada ao Cisprin, lá na UNICLAC. E aí eu disse, olha, posso aceitar, mas vai ter um concurso para... um concurso pro, é, na UERJ. Eu vou fazer, mas é só para eu treinar, é só para eu ver como é que faz, tal. eu tenho que aparecer nesses, nesses negócios e tal. Então, eu acho que eu vou fazer. Óbvio que eu, até uma semana antes de ir, eu estava com medo né, desse concurso, dizendo que eu, talvez não fosse, com os pontos preparados, dizendo, talvez eu não vá. É, e no primeiro dia da da prova, quando eu fiz a prova escrita, eu tive um, eu não sei se o Rogério se lembra, né, que a minha mão inchou, né, eu, tava, eu tive, tive que ir ao médico durante o concurso, fiquei com a mão imobilizada, e eu arrumei as malas, no primeiro dia eu falei, não passei nisso, enfim, era um ponto de, um concurso com dois pontos que eram inteiramente, é, eu não me julgava capaz de, de fazer. Oi? Não, não, concurso da UERJ. O concurso da UERJ. Ah, é? concurso da UERJ ah. Isso em 2019. E, é, e aí, é, e esse concurso teve uma, uma dificuldade adicional, porque a gente tinha um professor da casa na banca. Né? E não, não suficiente isso, é, eu sorteei o ponto judiciário, que era o ponto maldito, que todo mundo conversava no corredor e dizia: Eu só não quero tirar judiciário, eu só não quero. Eis que o papelzinho cai na minha mão. E bom, é um acidente de novo, né? Afinal de contas, né? O, o, o Rogério foi capaz de me aprovar numa prova, de, uma prova feita sobre o judiciário, uma prova de teoria política. Né? Bom é, eu contei tudo isso. Eu sou a única mulher no departamento de ciência política da UERJ. Isso coloca outras dificuldades, outros deslocamentos. Ah, e é no Rio de Janeiro. Então. Não, gente. Não, não vou entrar nisso. É, aí o deslocamento é evidente. Né? Não preciso explicitar o que foi. Mas é que tem toda uma... É outra coisa. A gente é muito vizinha, a gente é muito diferente. Mas eu, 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 eu gosto do diferente. Eu gosto de ser estrangeira. Então é, eu levo numa boa... Mas estou é, falando isso porque eu acho, falando de novo, né, com os, os pós-graduandos, com quem, especialmente, está no final do doutorado, no final do mestrado, e possa também sentir esse deslocamento, sentir essa essa percepção, esse eu não fui feito para isso, né? Os meus pesadelos hoje eles migraram, né, Não é mais que eu não passei no vestibular e as freiras lá da escola em que eu estudei elas falam, saia da sala. É, é, hoje é o meu nome sai do, do Diário Oficial. Eu vou abrir o Diário Oficial e não consigo ler português. Ou então é o meu amigo que passou comigo também, o Jorge, o Jorge Chaluba. Ele me aponta uma televisão assim e meu nome apaga. Aí eu, ah, eu não passei então no concurso? Vocês devem passar por isso, né? É, é isso. É um, um tirano né, dentro da gente falando que a gente está fora do nosso lugar. Mas eu quero destacar que o acidental, o contingente, esses encontros, os bons encontros, eles foram fundamentais. E isso não apenas para esses nomes que eu citei. Estou vendo a carinha de muitos dos professores, foram professores na minha graduação, professores que sempre me escutaram, levaram a sério. Mas também é, encontros com os colegas. Né? E disso eu queria terminar por aqui, porque eu acho que tem, às vezes, esses departamentos têm isso. Hoje eu sou professora, tenho enfim cargos na pós também eu sei quanto é difícil articular pessoas de que são individualmente muito diferentes umas às outras mas áreas também que têm concorrência entre si disputas mesmo que a divisão em alguns casos seja sinônimo de náufrago né não de não de longas é, não de não de longas é, e boas viagens e eu queria dizer que algo foi fundamental no meu percurso foi é, ser amiga de gente de áreas muito diferentes né? hoje eu é, eu tolero até mesmo os normativos. Né? Mas é, cê, é, são meus amigos, as pessoas que vão à minha casa, as pessoas que sabem da minha saúde, sabem das coisas pelas quais eu passo. Né? Isso é gente de instituições, eu poderia citar a, a Juliana que está aqui, é, o Sérgio Simone, é, o Thiago Borges, a, a Sam, a Raíssa, o Lucas, o Renato Francischini, a Camila, com quem eu morei, divido uma casa, estou na hospedada na casa dela devido. É, que me empresta o filho dela para eu me sentir uma cuidadora de crianças é, e, e amigos né, da, da área de instituições né, que né, a princípio poderia não ter nada a ver com teoria, mas eu acho que isso foi fundamental. Eu converso tem uma, uma tranquilidade de convivência com essas pessoas. As pessoas estão na minha casa, não é um modo de dizer não um coleguismo. É mais do que isso, é né, um entrelaçamento de vidas mesmo. Para não falar no nosso grupo, né? É, Eunice, Felipe, Gabriela, né? A Líria não está aqui, né? Mas é a minha a minha companhia de fim do mundo, né? Então eu acho que isso é fundamental. O departamento sempre foi o espaço é, que conjugou muito bem, para mim, representar isso do DCP, a filia e a pluralidade, né? Eu não sei exatamente é o que se passa hoje. Eu tenho informações por amigos que estão tendo doutorado e por, é, enfim, professores que se tornaram meus amigos mas é algo que eu queria dizer aos, aos colegas assim essa a trama discursiva né para não falar que não falei das minhas pesquisas da concorrência ela existe mas eu acho que a da cooperação ela sempre foi, foi maior sempre foi mais bonita e sempre foi mais foi capaz de tecer as coisas com, com mais vigor com mais densidade e eu estou falando isso com muita tranquilidade assim de alguém que Conversa com, com gente que eu né, fiz amizade, que dez anos atrás, e hoje a pessoa fala: Você pode ler esse texto para mim? Eu falo: O que, que eu vou ler? Tem tabela, eu vou pular, hein? tem números, eu vou pular. E, e é, é muito bom trocar esses textos, é muito bom ler um texto do, do Thiago Borges, né, que é um grande amigo, coisas da Camila, né, entregar para eles lerem coisas minhas. Né. E, e isso foi o que eu aprendi aqui. Eu acho que isso né, não, não, não me fez um homo látis, não me fez um homo concorrentes, me fez um, uma pessoa que. Homofilia, né, que é, continuo sendo amiga né, e dos, meus, dos meus amigos e dos meus professores. É, e continuo querendo imprimir essa forma no, nos lugares, nos espaços em que eu estou percorrendo hoje nos espaços institucionais, inclusive. É. Menos divisão e um tipo de, de, de conflito coordenado, costurado, tecido, né? assim, a, a, a borda da, do respeito à diversidade, né? à pluralidade. Eu acho que é isso que eu queria dizer. Desculpe se eu me excedi, Rogério, aqui. Fico emocionada. Obrigada, gente. Bom, é... é meio difícil ser a última a falar, né? Depois que todo mundo já falou tanta coisa. Mas, bom, em primeiro lugar, eu queria agradecer muito professor Rogério o convite para vir, para e todos né, os professores, os colegas que estão aqui, porque, para mim, é muito gostoso poder voltar aqui para o DCP. É... Eu passei muito tempo na USP, muito tempo, né, só para vocês saberem, eu. Eu fiz Ciências Sociais aqui na USP também. E, quando eu estava nas Ciências Sociais, a gente, eu fazia movimentos de e a gente se dividiu né, para ocupar as representações discentes. E ninguém queria Ciência Política. Eu falei, eu quero, não, tipo, eu vou lá. E eu gostei tanto que eu continuei representando discentes de depois, né, na pós-graduação, na FFLeste, fui junto com a Roberta. Então, é, eu acho que eu vou, na verdade, começar a minha fala por aí, fazer uma divisão parecida com a que o Marcelo fez. Então, falar um pouco, né, primeiro acho que né, do impacto que o que o programa teve né, na minha formação, e depois falar da minha trajetória profissional. Então, eu acho que a primeira coisa é, foi isso, assim de ter esse contato com o movimento estudantil, fazer né, política, conversas dentro do departamento, acho que foi uma coisa assim muito boa para a minha formação. Né, é, aprender a barganhar, aprender a ouvir não, aprender a né, fazer assembleias com os colegas e tudo mais, acho que isso tudo foi muito é, muito importante para mim é, até porque as análises de conjuntura que né que eu vi o pessoal fazendo fazia também no movimento estudial depois eu fui fazer de verdade né, fui fazer <laughs> política na fui fazer né com movimento social fui fazer em outros espaços então foi uma coisa muito importante é, e eu acho que assim do convívio né com também com os professores e com os colegas eu acho que uma coisa muito importante que o departamento Trouxe para mim como profissional, como pesquisadora, é o rigor. Eu acho que é, o, o rigor e o profissionalismo são marcas do DCP, eu observo assim, em todos os colegas, em todos os professores né, é, do, do departamento assim, essa, a, a, vamos dizer, uma, uma preocupação muito grande. Né, sempre com, com isso e eu acho que é fundamental né para enfim o avanço não só da ciência política mas para a própria política do, do país né, a gente poder fazer análises e pesquisas rigorosas é... e aí bom eu acho que uma nota pessoal assim quando eu estava né eu fiz o mestrado com, com o professor andré Singh depois fiz o doutorado com o professor Adriano que está aqui e eu eu em vez de fazer que nenhum meus colegas em vez de ir para fora do país eu tive um filho né <laughs> que nem a Roberto falou no meio do doutorado e aí eu lembro que eu pensei eu claro me programei assim foi uma coisa programada mas eu não achei que fosse tão rápido aí eu pensei puxa e agora né será como é que será que meu orientador vai receber eu fiquei meio assim e na verdade ele ficou mais animado que eu ah não vai ser ótimo tal tá? vai dar certo <coughs> E, e deu tudo certo mesmo, é, inclusive eu, eu lembro que eu vinha para cá o carrinho de bebê, né, meus colegas ajudavam, dava, né, amamentava, fazendo pesquisa amamentava aqui, então deu tudo certo no final é, deu certo e bom e também no final eu fiz né, minha tese de doutorado era sobre né, o, a, a nova direita, enfim, o bolsonarismo, foi bem tudo junto. Né? Eu lembro até hoje, assim, o Bolsonaro tinha acabado de ser eleito e eu ia defender uns meses depois, e o Adrian falou assim, nossa, o objeto de estudo virou um Frankenstein. Eu falei, é, realmente virou. E também acabou, foi isso que é, me, enfim, foi, foi a tese né, que abriu assim todas as portas né, que eu tive depois na minha vida profissional então né, logo que eu saí daqui a primeira coisa que eu já que eu fiz foi foi fazer já uma pesquisa sobre conservadorismo para a fundação de setúbal né, já me convidaram e aí depois né, eu fui é, ser, né, trabalhar como assessora parlamentar na alesp mas ao mesmo tempo continuei fazendo essas pesquisas ainda então quer dizer continuei com o mesmo tema né, da tese e, enfim isso né, cada vez crescendo mais a, a demanda né, por pesquisas é, do, do tipo que eu fazia eu sempre gostei muito de fazer pesquisa qualitativa então eu fiz muito até hoje faço muita pesquisa qualitativa é, então assim eu acho que quando eu estava no doutorado eu não tinha muita noção assim de, do que, que eu ia encontrar né, depois assim como é que ia ser porque eu acho que às vezes a gente fica aqui e a gente pensa ah mas o que eu vou fazer depois, né? Vou continuar na academia, vou ser professor, você. Ser... E na verdade tem múltiplos caminhos, né? Assim, eu, eu encontro com, com colegas do DCP hoje, né? No, enfim, no, no mercado, né? Na sociedade civil, em diversas organizações. Então, assim, acho que os caminhos são múltiplos. Eu acho que como o Marcelo, às vezes a gente, né? Tem que fazer também um pouco nossa própria trajetória, tem que construir a nossa trajetória, porque às vezes também isso não está dado. Então, às vezes, também não tem muita receita de bolo, né mas eu acho que, certamente, eu vejo assim uma gama muito ampla de, de possibilidades de atuação. E eu acho que, por exemplo, é, o, os alunos o, é, aqui do programa fizeram, tem três grupos de WhatsApp. Né? Tem um grupo de vagas, um grupo de discussões de departamento e um grupo de discussão política. Assim, eu acho isso maravilhoso, assim porque é isso, eu acho que é... É esse tipo de organização de solidariedade, e de, né, de trabalho que é, justamente né, ajuda a gente depois a, a se organizar né, na vida é, depois, doutorado e tudo mais. Então, eu acho que é, que eu quero dizer assim, eu, eu, eu acho que não, não dá para a gente ficar isolado, né, pensando nos nossos próprios problemas, nas nossas próprias questões. Eu acho que sempre conversar com os colegas, conversar com os professores e atrás, tal, eu acho que ter uma postura assim, né, é, proativa de ir atrás das coisas, é, é uma coisa que sempre sempre ajuda bastante, porque existe uma tendência mesmo, isso eu vi como RD, né, de das pessoas eventualmente se isolarem, né, de, de ficarem mais mais sozinhas, tal, e eu acho que essa rede de apoio, né, inclusive como a Roberta falou, é, é muito importante. Então, assim, é, a gente tem que estudar bastante, mas não deixem de ir aos bares, não deixem de ir às confraternizações. Né? Eu lembro a Roberta, às vezes a gente, a gente fala, Roberta, vamos lá no bar. Ai, não, mas eu estou estudando para fazer uma pergunta para a Eunice. Eu falei, Roberta, vamos para bar. <laughs> Porque assim, inclusive, a gente assim, é no barco, para além da confraternização, mas que também a gente troca sobre pesquisa, também fala sobre, né, trabalho, também fala sobre. Então, é, é, é importante. Eu acho que, inclusive, é importante a gente ter prazer, a gente ter tesão com o que a gente faz. Se não, né, Para que, que a gente está aqui? Né? Todo mundo, como a Roberta falou, né? Como os colegas também falaram, é, é um esforço. Para todas as pessoas que estão aqui, é sempre um esforço de fazer pós-graduação, defender uma tese de doutorado, né? É um esforço monstruoso. Então, assim, se a gente não tiver prazer, eu acho que tudo fica muito mais difícil. Então, eu acho que o meu recado seria esse, assim, meio, façam as coisas com o coração, tenham prazer nas coisas que vocês fazem, porque as oportunidades vão vão acabar vindo. Mas é isso, obrigada, gente. Parte. Oi? A minha parte. Ai, pode falar? Posso eu vou passar falar? a palavra para você. Ah, pra... Então passamos Acabou? a palavra ao professor Rogério Arantes. Ah, muito obrigado. Poxa vida, chegou a minha hora agora. É, quanto tempo eu tenho, senhor coordenador? Cinco minutos? É que eu preciso mostrar os números, cara. Eu não vi você mostrar números. Mas antes de mais nada, queria agradecer muito a, a Camila Braga, Camila Rocha, Roberta, Marcelo. É, dizem que um, um bom coordenador de mesa é aquele que ao final de cada fala faz uma breve síntese, ou se no final pega as quatro e faz uma grande síntese. E seguramente se eu tentasse fazer isso agora eu ia estragar bem. Né? E por isso peço licença para não fazer esse papel e deixar que as falas de vocês ecoem e ecoem sobretudo junto aos seus colegas cada um ao seu modo e olha só já estou começando a falar cada um ao seu modo tocou uh, nossos corações tocou a nossa história tocou vários botões vocês apertaram em vários aspectos do funcionamento do, do nosso programa e do que vocês se tornaram ao passar por aqui embora como eu disse no início já chegaram aqui mais ou menos prontos a gente só não estragou muito parabéns é, por tudo isso que vocês alcançaram até agora e certamente vão alcançar muito mais é, eu queria mostrar uns números né então os números que eu tenho para mostrar Vivi, é, são, são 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 esses né em primeiro lugar destacar que já passaram quase mil pessoas por aqui entre mestrado e doutorado já passaram desde 1972 eu descobri isso é, que nós já tínhamos alunos registrados como pós-graduação em ciência política antes do programa existir coisa da USP, né? Então a rigor, uh, Rafael, a gente vai ajustar o nosso calendário para fazer os 60 anos daqui nove. Vamos <laughs> retroagir a nossa data de fundação para 72, assim a gente começa a competir mais seriamente com Minas e ganha deles também nesse aspecto. É, quase mil pessoas que passaram por aqui, mas cerca de 260 fizeram mestrado e doutorado completos por aqui, o que significa que uma grande parte ou fez mestrado em outro lugar e veio para cá, ou fez mestrado aqui e foi fazer outra coisa depois em outro lugar. Alguns, a gente sabe muitos vão porque a gente incentiva depois do mestrado aí para o exterior, né, e fazer o seu doutorado fora, e por aí vai. É, mas o que chama atenção nessa figura, além de mostrar que até meados dos anos 90 a gente era muito pequeno, e acho que a pós-graduação em ciência política no Brasil de um modo geral era bastante pequena, a gente sofreu, além disso, mesmo quando iniciou uma expansão mais forte em termos quantitativos, um processo de evasão significativa, né, que alcançava, chegava a alcançar aí no começo algum percentual relevante. Mas notem que a linha, a linha preta ela indica uma queda na evasão é, do mestrado e doutorado somados. Né? Ah, eu pus aí, para dar uma força, né, a, a avaliação CAPES a partir de 2004, história que vocês ouviram aqui hoje brevemente, é, mas que a partir do treino 2007 alcança a nota 7, e desde então a gente tem, tem sustentado essa nota máxima e quero sugerir aí uma associação entre essas coisas, né? Então ter alcançado esse nível de excelência e ter reduzido a evasão escolar até em anos muito difíceis como os recentes, né? Que misturaram pandemia, pandemônio e o diabo a quatro, uh, numa uma, uma, uma taxa de evasão próxima de zero, né? Então é, é o que eu trago por esses números é sobretudo ou são sobretudo boas notícias, colegas professores e alunos, né? Uma redução dramática na taxa de evasão. A questão uh, de, de, de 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 meninos e meninas, né? A gente, eu, eu diria, não tem notícia muito muito boa para dar a partir dos que concluíram o doutorado, porque o sexo masculino continua predominando muito fortemente. Mas eu não tenho o dado em slide, mas posso dizer que, do ponto de vista da, da chegada, né, da, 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 da seleção dos últimos anos, essa taxa tem melhorado bastante. Tá? A gente está praticamente empatando no, na taxa de ingresso entre homens e mulheres. A média de idade dos concluintes do doutorado, aí até 19, eu não consegui atualizar o dado ainda, ela vem caindo. Né? Vem caindo ano após ano e estabiliza aí na faixa dos, dos 32 pontos alguma coisa. Então, se você está próximo disso no doutorado, você vai se formar, você vai contribuir para que essa média continue em torno disso. Né? É, se é que não entrou aqui bem mais cedo e vai contribuir de outro modo para a manutenção ou, ou diminuição dessa, dessa, dessa média. Se a gente pegar também, aí pegando os titulados né, e egressos do doutorado entre 2011 e 2019, a gente tem, obviamente, uma concentração no município de São Paulo, com 35%, mas 34% vem do interior do estado. E a gente tem uma participação de pessoas naturais de outras regiões do Brasil bastante significativas. Né? É, Para mencionar aí, é, citar o, o deslocamento que a Roberta mencionou. Ele é, ele é frequente, ele é comum entre nós, né? ah, e eu estou já caminhando para o final. São poucos números mesmo. Queria, em particular, destacar o destino profissional dos nossos doutores formados entre 2011 e 2022. Esse dado eu atualizei, eu atualizei para hoje. Depois encontro um programa de pós-graduação, apresentar um gráfico de pizza, mas era o que tinha para fazer na hora do almoço. Foi o que deu tempo. Então, uh, o que eu chamaria a atenção é que a gente ainda, a gente continua e tem uma performance muito boa na, na, na nucleação de vocês como professores universitários, tá? Então, 62 em 131 é quase 50% é, dos formados no doutorado vão e conseguem uma posição no, no ensino superior, né, na docência e ensino superior. Esse número é muito significativo. Ele há de, portanto, é, manter as esperanças de vocês que miram né, esse modelo de inserção acadêmica é, como uma possibilidade real que a gente vem alcançando aí na última década, pelo menos. Né? Mas também é, é, é realista falar que uma boa parte de vocês hoje se encontra no acostamento, na condição de pós-doc, esperando e dando seta para. Para entrar na pista na primeira, na primeira chance. Então, esses dois números, eles de fato vêm variando. O primeiro vem diminuindo um pouco, o segundo vem aumentando um pouco, mas longe daquele quadro dramático que às vezes a gente ouve é, nos comentários de corredor. Ou seja, a gente está conseguindo. Vale a pena continuar. E vale a pena continuar tentando em busca das oportunidades que vão surgindo. É interessante observar que há uma diversidade também de alocação profissional para além do mundo acadêmico. Existe vida fora da universidade, não sei se vocês estão sabendo. Então, na consultoria a gente tem cada vez mais pessoas. Aí eu poderia colocar talvez nessa categoria agregada o exemplo aqui do Marcelo, que se revelou um advogado se aqui, né? A gente não sabia disso, um militante político é, em prol das bolsas de da CAPES. Então é, ele está indo combinado com a docência, formando esse perfil profissional. Nós temos servidores públicos nos três níveis, a gente tem a condição hoje, antigamente muito rara, mas hoje é que passa a, a ocorrer de pesquisador não docente, vinculado a instituições de ensino superior, apenas na condição de pesquisador, analista de dados e cientistas de dados, que também já começa a prosperar, uh, e, assim, e assim por diante. Se a gente olha para os 62 que têm posição universitária, 27 deles estão em universidades públicas, do norte ao sul, do Pará, onde está o Murilo Junqueira, ao Rio Grande do Sul, onde está o, o Christian e o Sérgio, que está vindo para cá agora, migrando. Né? É, e poderia citar os 27, porque eu conheço todos eles, em todos os programas de pós-graduação. Eu sei dizer quais que já têm Bolsa PQ. Eu já sei dizer quais são os que já foram e são coordenadores de pós-graduação. Eu tenho endereço de telefone de todos eles, Álvaro. Só não tenho WhatsApp que eu não uso. Mas o resto. Eu, eu, só que eu não vou ocupar o tempo de vocês dizendo onde é que está cada um, né? Mas é uma alegria imensa vê-los atuando no Rio, em Minas, eh, em Porto Alegre, eh, no Piauí, em Natal e assim por diante. Outros 17 estão. Em universidades privadas, eh, de boa qualidade, né? eh, destaquei em separado FGV e INSPER, com nove co pessoas ali alocadas, além de, de, um, de uma instituição específica em São Paulo, que tem recrutado eh, nossos estudantes, que é a PUC, né? e também outros que foram e são professores no exterior. Né? Então, esse é o quadro daqueles que foram para as universidades. É, o tempo entre a titulação e a primeira inserção, e esse é o último slide, é calculado aí para 75 casos que obtive informação. É, pode chocar a vocês, mas ele, de longe, né, é, um, é, um, é um resultado bastante, bastante alvissareiro. Né? 25 encontraram posição no mesmo ano, 26 um ano depois, é, 13 dois anos depois. Talvez atualizando esse dado com os últimos é, dois ou três anos, até, até 22, pelo menos, 23, não, não seria justo, né? É, acabou de acontecer o doutorado. Mas, mesmo que eu atualize para 22, esse quadro não vai mudar muito em termos de inserção. Né? Então, as coisas acontecem, e acontecem ainda num prazo relativamente curto, diferentemente do que do humor geral que hoje nos, nos, nos caracteriza. Então. É, se eu trago esses números é para é mostrar a força do nosso programa, para mostrar a força do corpo decente, a força dos egressos do nosso corpo decente, que fazem né, a força do programa de pós-graduação em ciência política da USP. Agradecer muito a vocês por terem escolhido a USP, agradecer muito a vocês por terem passado por aqui e por carregarem né, positivamente o nosso programa por onde vocês vão e vão com muito êxito e muita, e muita sorte. Então, muito obrigado e viva, passo a palavra para você, nossa mestre. Ah, não, antes. O famoso o famoso a nova ciência da política, né, Lucas? Aqui na mesa, Roberta é autora, já tem, Marcelo é a autor, já tem então, são os trabalhos premiados de uma década de seminário decente. eles estão entre os autores, mas a Camila eh, Braga ainda não e, e, e a Camila Rocha também não. Então, a gente trouxe para vocês uma lembrancinha. Foi rápida, obrigado. E eu vou sair da mesa hoje sem saber se sou temido ou sou amado. Né? Maquiavel que se vire. Não é problema meu. Mas adorei. Viu, Roberto? A menção. E vou sortear os outros dois. Pode ser? Dá tempo? Você entendeu como é que funciona, Lucas? É assim que funciona.

Vamos ver se são 60. Prontos? Vocês têm número da sorte? Hã? Ah, não está projetando nada. Ah, por isso que vocês falaram que não estava sendo auditado, né? Aí. Tem mais de 60? Então, depois eu ensino vocês como é que ganha é na Mega Sena. É mais legal ainda. Eu desenvolvi o um método. Você é. vai ver já. 33, olha aí, a idade de Cristo. Esse número sempre sai. É religioso. Ó, Funciona assim.

Ganhou o melhor livro de ciência política da década. Olha só. Isso. Tudo vai mudar na sua vida a partir de hoje. Depois eu te explico como é que é a coisa da Mega cena. Opa. É, isso aqui já é. Então, agora vocês aprenderam o método, né? vou deixar o 100 mesmo, nem precisa. É, mas aí se sair um 100, aí a gente vai ter que fazer de novo. E a mestre aqui já. Ah. Tá bom. 70. Vai que sai o 70. Tcharam. 52. 33. Tem método.

Bom, então, convido a todos agora. A gente vai fazer um coffee break, que vai ser aqui fora. E aí, eu peço para que todo mundo volte aqui para a sala às 4h20? 25, tá? buscar a Roberta, é isso é então é, acho que marina esse plano esse plano não vai funcionar tem, tem, tem o marcelo está aqui quem mais dá é só está o marcelo aqui então fica fica comprometido é já deu certo é. Desculpa, Roberto, já... tá então então vamos lá deu, conseguimos é, é, que tem que... Roberta é, a gente está repescando perguntas da sessão anterior que não foram feitas porque a gente encerrou sem abrir para debate aí houve uma demanda nesse sentido e a gente está reabrindo assim de uma maneira mais informal Marina por favor ah. É, obrigada. Então, eu vou recolocar a pergunta que eu fiz para o vice-professor Álvaro, como você já culpou ele no meio da fala, ali de brincadeira, é, que foi uma pergunta sobre o estado da teoria política na ciência política hoje, que você vê, assim, que é uma área que eu acho que ainda tem bastante demanda, no sentido de que várias pessoas. É, enfim se inscreveram no processo seletivo para a teoria pelo menos aqui no departamento me corrijam se eu estiver errada o que eu ouvi de fofocas é, mas ao mesmo tempo é uma área que pelo menos no departamento perdeu dois professores para filosofia é, no mundo né a gente só fala de números em ciência política então tem toda uma essa questão né, de qual é o papel da teoria hoje então eu queria colocar essa pergunta fácil e já me desculpar por isso obrigada passa o microfone para Roberta por favor Marina Não, não. É. É, acho que não. Ah, eu vou, agora você temido. É bom, é, é difícil responder, obrigado, né? Porque acho que você poderia conversar com outros colegas. É, eu vou falar a partir da minha posição institucional, né? Como é, coordenadora do, do Encontro de Teoria Política e Pensamento Político Brasileiro e como coordenadora do SPG Não Pox. É, eu, eu entendo isso que você esteja dizendo, de, de certas áreas é, parecerem engolfar é, a ciência política, de modo que a teoria política fica parecendo que é só serve só para aqueles, os ditos capítulos teóricos, né, e não uma área que se sustenta sozinho. Mas, olha que curioso, é o segundo ano que eu sou coordenadora do SPG na e é o segundo ano que a gente tem recorde de submissão. Inclusive, a, a ideia era passar agora, né, para uma outra pessoa, porque a gente gosta de rodízio de poder, né, a gente, a gente aprender com, a... é, enfim, isso Estou encaminhando isso, mas o meu amigo disse o Hélio, né? Que é o meu é, é o meu companheiro de, de, de coordenação. Ele falou: "Roberta, fala assim no seu discurso. Nunca antes na história desse país e teve e houve esse ano. A Gabi pode me corrigir, né, que é a Gabi, é, Gabi Barampocs, né, Mas houve mais submissões do que no S, do que no GT, né? No, no SPG, né, da, da pós, é, no, no SPG de teoria. Então, assim. Eu acho que essa ideia de que teoria está morrendo ou que teoria, né, eu acho que é um blá blá, assim como da democracia está morrendo, né? Eu acho que isso não e, e assim uh, o que a gente poderia pensar se a gente usasse os nossos professores que são as nossas referências em outras áreas, né? É, pergunte, né? Ao Adrian, ao Rogério, ao Fernando que não são professores de teoria. Se eles consideram que é desimportante teoria, não. Né, eles nunca desqualificaram. Então eu iria por aí, assim, né? Agora, essas. É, então, estou usando essa posição né, a posição como coordenadora do encontro e como coordenadora do, do GT. É, eu acho que aí vocês têm que usar o know-how dos amigos, o Marcelo, é o pessoal que estuda lobby, vai, vai para dentro dessas instituições, é FAPESP, sei lá, né, agora vai ter concurso de, de teoria também no departamento, né? Então, é ficar de olho, né, manter a. Né, a essa coisa de disputa de recursos eu acho um pouco mais delicado como se dá dentro de cada departamento, mas eu acho que eu não tenho essa percepção, pelo menos assim como. Ah, e como editora né, da Lua Nova, eu sou editora também da área de teoria política. A gente recebe sabe constantemente. Né? É, não, não morreu. Né? assim A gente está assim, um pouco. É, a gente é discreto, assim né? mas é. Não, não acabou. Não sei se eu respondo, né? Assim e a outra coisa é conflito, né? Disputa de orçamento é conflito, mas eu acho que sabendo conversar talvez isso se resolva, né? Não sei. Obrigado, Roberta. Então podemos seguir ou temos mais alguma pergunta? Olá. É, boa tarde. Ele está baixinho. É, tá baixo, fala, né? tá alto, ele é, boa tarde a todas e todos. Eu fiquei muito motivado pelos dados que você apresentou a te perguntar alguma coisa sobre é, dados raciais do, do nosso programa. É, é meio que uma provocação, só para entender como que o programa tem pensado a questão racial, é, principalmente para mudar os rostos também que compõem o programa. Né? Eu acho que, majoritariamente, o programa é composto por pessoas brancas. É, e aí gostaria de saber como que o programa tem pensado para, uh, enfim, desafios futuros, não só a entrada, como a permanência uh, de alunos negros, indígenas. Uhum. É, tá bom? Essa é a pergunta. Tá ótimo. É bom. Eu, eu não nem, eu não, não, sei se eu tenho a autoridade para responder a sua pergunta. Caberia, acho que, a coordenação do programa, a chefe do departamento e os colegas que mais diretamente se envolvem com essa questão. O professor Adriano liderou um esforço aí recentemente. Na montagem de, de critérios para concessão de bolsas, formação de uma comissão especial para isso. Então, assim, esforços, acho que é do seu conhecimento, têm sido feitos nessa direção. Eu não trouxe dados a respeito porque o, o Janus é uma ferramenta muito, muito interessante. Ele me propicia informações de quem passou por aqui em 1972. É incrível, né? Acho que eu não conheço outra universidade que tenha um sistema de informação razoavelmente detalhada sobre as pessoas não é, dessa década para cá, mas não tem raça. Só entrou no Janus, vou chutar, cinco, seis anos atrás, é que começou o registro é, também de, de gênero, já tinha há mais tempo, mas racial é bem recente. Então, os números que a gente tem refletem é, os últimos cinco, seis anos. Depois eu posso até te mostrar, não trouxe aqui, mas a, a, teria que, a, a gente teria que fazer uma, um esforço de pesquisa para remontar isso melhor. Né? Mas com relação à segunda parte da sua pergunta, aí eu realmente não, não vou me estender, mas apenas registrar publicamente os, os esforços que o programa tem feito ano após ano no aperfeiçoamento do seu edital, no sistema de concessão de bolsas e na preocupação em incorporar de fato essa agenda da inclusão e da permanência. Né? Professor Paulo gostaria de acrescentar alguma coisa que eu esqueci a esse respeito. Seguimos então. Bom, é, na sequência, então a gente gostaria de fazer render aqui vivendo duas homenagens. A primeira, às colegas e colegas funcionários do Departamento de Ciência Política, sem os quais esse programa não existiria. Esse, esse sucesso, esse êxito que a gente está comemorando aqui hoje, não é Álvaro, sem a Márcia ali sustentando a secretaria já há algum tempinho, né? não vamos falar em anos, é melhor não. <laughs> Secundada agora pelo, pelo diligente e, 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 e sei lá que mais elogios acrescentaria além de um sofrido santista nesse momento. <laughs> Senhor Vazni, Vai ter que ouvir durante um ano essa piada. Viu? É, secretário da nossa pós-graduação, que sucedeu a instituição, chamada Maria Raimunda, que muitos de vocês tiveram a oportunidade de ver agora em um outro papel ali no corredor, mas logo a gente pega ela aqui também para dar um abraço e agradecer por tudo que ela fez pelo programa. Vivi passou também pela casa, hoje voltou para desempenhar esse papel, muito obrigado né, por isso também. É, e Letícia, nossa estagiária recém-chegada, que foi inclusive uma das que preparou, ajudou a preparar o material audiovisual que vem na sequência, mas antes, uma salva de palmas para vocês, por favor. Se a gente somos uma instituição, por aí afora o mundo conhece a Márcia do DCP, o vasne do DCP, não é? A Mari Rai do DCP, são as nossas instituições. E agora a gente preparou um vídeo com as pessoas, professores, colegas que passaram por nós num sentido institucional da casa, mas também pela vida. Ou seja, eles não estão mais conosco, e relembrá-los é uma forma de relembrar a importância e o peso da nossa história em 50 anos. Nós temos os colegas, é bom lembrar, aposentados, que estão vivos. Vocês vão ter a chance de encontrar com eles ainda por aí, que estão vivos e ativos. Mas tem os inativos, né? a quem a gente queria render também a nossa singela homenagem, sobretudo aos estudantes, né, que talvez não conheçam a nossa história e talvez nem façam a ideia que essas pessoas passaram por aqui. Hoje vocês vão ter a oportunidade de ver alguns. Alguns rostos e algumas falas breves é, de ex-professores e professoras da casa. Tá bom? Vamos lá, então. Letícia, obrigado, viu, pela preparação do vídeo. <music> Aí que está a sutileza que acho importante a gente entender no presente momento. É, no primeiro passo, a posição brasileira ela é contrária à posição norte-americana. O Brasil, é, portanto, na sua tradição de política externa, não vai apoiar essa decisão unilateral dos Estados Unidos. Isso contraria a perspectiva tradicional da política externa do nosso país tanto afirmada em governos anteriores como afirmada não é pelo presidente é, Luiz Inácio Lula da Silva. Portanto, acho que nesse plano a posição brasileira é tranquila e conhecida no mundo todo. seja, o Brasil realmente pagou um preço muito alto. O Brasil era mais vulnerável que outros países exatamente porque procurava manter a chamada política de valorização do café. Ou seja, ao longo da década de 20 foram se acumulando enormes estoques de café que eram guardados, restringindo-se oferta, para serem lançados no mercado no momento mais favorável. Isso dependia de um circuito de financiamento que foi inteiramente cortado no momento. Dependíamos, da portanto, já àquela altura de financiamento de bancos estrangeiros, é isso? Sim, e para isso contribuíram especialmente os bancos ingleses nessa ah, época. As casas inglesas, isso. Os Lazar Brothers, por exemplo, eram um dos principais eh, componentes desse esquema de financiamento da valorização do café. entrevista que ele deu hoje, né, que é, vai ser de fato é, um compromisso que ele está esperando o maior comprometimento dos partidos que é, dividem o poder, né, ministerial com ele, né, o poder, o governo com ele, de e que de, deem, deem resposta mais rápida, né, e mais é, positiva com relação, a... que eu acho que talvez pela primeira vez ele foi muito mais explícito, foi bem explícito com relação ao apoio parlamentar, né, é, logicamente que isso sempre foi é, foi cobrado, foi sugerido, mas no sistema presidencialista, esta relação é uma relação mais mais difícil porque os dois poderes são independentes, né? Mas de qualquer forma, é uma tentativa de, de fazer com que essa relação se se torne mais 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 responsável, mais de comprometimento mesmo. A tese do novo livro que saiu. É um livro muito diferente do da Simone de Beauvoir, é um livro de uma antropóloga, que, não de uma antropóloga cultural, mas de um antropóloga que quer ver a evolução dos comportamentos humanos entre homens e mulheres, inclusive qual é a base biológica disso. O que o trabalho da Simone de Beauvoir foi o oposto. Foi mostrar como a cultura tinha criado a diferença entre os sexos, como era uma criação cultural, afinal. Porque, né? mas falo... Agora, de qualquer maneira, a sua pergunta é se melhoramos. Certamente que melhoramos muito melhoramos eh, com relação no Brasil fora do Brasil eu acho que se há algo que teve repercussão no mundo foi essa luta das mulheres pela sua igualdade é não resolvida. chegamos não não chegamos à igualdade estamos muito longe mas de qualquer maneira eu acho que tivemos uma grande influência que houve uma mudança de comportamento significativa eu sou muito otimista por isso mesmo de que a gente realmente se aproxime da igualdade. Nós éramos de uma geração, o eu, não sei se eu estou é, extrapolando, racionalista. Tínhamos o lado racional do marxismo. E, não tínhamos, e tínhamos uma vinculação maquiavélica com a política. Isto é realista. Nós éramos políticos, ou queríamos ser políticos realistas. E sabendo que o objetivo máximo que a gente tinha era democracia. Nós éramos todos galvanizados pelo líder da democracia. Então, isso era que nos movia. Não era tanto a revolução. Claro que, idealmente, você. Quando eu... Me lembro quando eu li a história da revolução russa do, do Trotsky, li garoto, li adolescente. Fantástico aquilo, né? Era um... um romance. Você gostaria de fazer uma coisa daquela? Claro que eu gostaria. o meu novo centro de pesquisa para valer, com todas as uh, os inputs que se precisa ter para enfrentar esse problema e realmente coletiva que hierarquia universitária está. Quer é dizer, como se você precisa em certo momento suspender a hierarquia universitária E uh, então você tem pesquisa coletiva, tem e ter realmente também com a maior candidez o, discussão para valer, essa ideia é porcaria então, joga quando eu recebi, por exemplo, o John Humphrey uma carta de Manuel Decato de, de, pedindo para que eu fosse co-orientador do Humphrey na, durante o estado dele ele tinha 25 anos estado dele no no, no Brasil o Humphrey me ensinou o que é uma verdadeira orientação Que é aquele que resulta do consentimento dos governantes. Todas as outras formas de poder são autocráticas e, portanto, são ilegítimas. Então, esse é o ponto de partida, essa é a piedade. Ou seja, o poder legítimo é aquele que resulta do consentimento dos governantes. E a autocracia ela se caracteriza, basicamente, pela supressão das liberdades populares pelo fechamento dos sindicatos, dos gregos, das associações, dos partidos, pela cassação dos representantes populares, pelas prisões e pelo exílio dos patriotas. Ou seja, configurou-se a partir de 1964, nesse país, um governo autocrático que declarou guerra aos governados. Declarou guerra aos cidadãos, declarou guerra à sociedade civil. Foi, deu uma entrevista à imprensa dizendo uhum. que o presidente da República tinha, o presidente dos Estados Unidos, perdão, uhum. o presidente dos Estados Unidos tinha que dar uma explicação até. Dá, tão datam então, mas, mas isso não é uma, uma forma de fazer uma afirmação, vamos dizer, da soberania do se Brasil? Uma soberania fazendo protesto no Departamento de Estado. Uhum. A Europa foi espionada. Uhum. Algum presidente da República ou algum chefe de governo fez uma declaração? Além do que, veja bem, veja como se deu a, a reação brasileira à invasão da soberania. Uhum. Primeira reação. O ministro das Comunicações que não tem nada a ver com o assunto de relações internacionais, o ministro das Comunicações recebe o embaixador norte-americano, combina com ele que uma uma comissão vai aos Estados Unidos uhum. propor uma solução que os Estados Unidos não aceitam. O que o ministro das Comunicações tem a ver com isso? de uhum. pesquisas, tá? Mesmo a pesquisa teórica sobre a questão da marginalidade, que pegava por um exército de reserva e então, tal, ela entra nesse, nesse contexto no qual existia, digamos assim, um vazio para explicar esse pessoal, que não era explorado, pela exploração do, no, no sentido forte do termo, quer dizer, uma força de trabalho que se vende uh, ao processo de acumulação. E aí rapidamente veio a primeira versão. O texto está é dividido em dois momentos, na, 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 enfim, da disposição da exposição, na questão da exploração urbana. Não? E, e aí, eu, nessa época também, nos anos 70, eu tive acesso a uma literatura francesa da Escola, escola Marxista Francesa de Sociologia Urbana. E era o auge anos 70, assim, os anos dos 20 gloriosos do, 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 do ponto de vista econômico. Né? Então, mas essa transferência se liga com uma preocupação anterior, a minha, que era me preocupar em, em uma análise dos quem eram as pessoas que participavam da política. É, quem eram do ponto de vista social, de onde se recrutavam, os militantes e as lideranças políticas, de segmentos sociais, eu quero dizer. Em parte, isso veio a partir de um estudo que eu fiz sobre o Partido Comunista Brasileiro, que saiu publicado na História Geral de Civilização Brasileira, dirigida pelo professor Boris Fausto. Então, eu tenho um trabalho lá sobre o Partido Comunista, mas, na verdade, eu percebi os militantes e a ideologia. Tradições diferentes uhum. no âmbito militar que enfatizavam temas diferentes. Um, por exemplo, ele enfatizava a questão da ordem, é, a associação com os Estados Unidos na Guerra Fria, que o mundo era a Guerra Fria, uhum. também vai ser em 64, né? uhum. é, e do outro lado, uma, uma, um, um tipo de tendência que enfatizava a necessidade de um Estado forte no Brasil. Quer dizer, uma tendência estatista na economia não é? uhum. e uma certa é, dificuldade para tratar com os americanos porque os americanos apareciam como e não era brincadeira naquele momento como uma ameaça em 53 54, por volta de 54 nós tivemos um golpe de estado na Vene na, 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 não na, Venezuela, não na Venezuela na Guatemala uhum. não é? que derrubou o coronel Jacó Arbenes. Foi o primeiro. Depois vieram vários golpes de Estado. Todos esses golpes de Estado tiveram apoio. Todos americano. feitos pelos, pelos Estados Unidos. É. Eu comecei a trabalhar com o professor goldenberg que era o reitor, como a assessora para a política universitária. Eu estava muito enfronhada na política universitária e nas coisas. E acabei. Uh, ajudando a criar o NUPS com uma oportunidade que apareceu de trazer o professor Simão para São Paulo. Então nós criamos o um núcleo de pesquisas educacionais. Então é que tinha uma visão clara. Nós não éramos, nós éramos um grupo a fazer pesquisa acadêmica sobre a universidade. Não era, digamos, uma instituição de atuação política. Atuação política que a gente tinha era a parte. Não é? Pesquisa tem que ser pesquisa realmente, não? Né? Com os dados, com essas coisas. E, é, e tinha que ser uma pesquisa, em grande parte, de natureza comparativa. O primeiro grande projeto que Simão criou, no qual eu participei, foi uma visão das reformas educacionais em curso na América Latina. O funcionamento da democracia no Brasil. Realmente se precarizou muito, deixou margem a muitas dúvidas. Eu continuo, pelo contrário, achando que o regime democrático é fundamental, mas não é isso que está aí. O Brasil tem jeito. Depende de uma categoria complicada que são os brasileiros. Os brasileiros políticos, os brasileiros da elite, os brasileiros do povo, muitas vezes, né? os brasileiros da direita, os brasileiros da esquerda radical, depende de tudo isso. Então eu digo, o Brasil tem possibilidades concretas de reverter esse quadro. Quanto vai demorar para sair desse buraco escuro é difícil prever. Agora vamos para a terceira mesa, que tem como tema perspectiva sobre o futuro da ciência política. E eu convido a professora doutora Thelma Maria Gonçalves Menicucci, professora da Universidade Federal de Minas Gerais. Professor Doutor Lucas Martins Novaes, professor do Iansper. Professor Doutor Ricardo Fabrino Mendonça, professor da Universidade Federal de Minas Gerais. Aplausos. Professor Doutor Davidson Euvércio Belém Lopes, professor da Universidade Federal de Minas Gerais. Aplausos. E, para coordenar a mesa, o professor Dr. Adrian Gurza Lavalle, professor do Departamento de Ciência Política. Vai aqui um minutinho.

Muito obrigado, Rai. É, gente, só uma pequena, um pequeno ajuste de última hora, é, podemos inverter a ordem, porque o, o Davison tem um voo, então para não corrermos o risco de perder o voo, é, podemos começar por ele, e quando for a hora e se for oportuno, o Davison sinta-se à vontade para ser da mesa desde já agradecemos caso você não possa ficar aqui conosco. Bom, é, gente, mas antes de mais nada, chegamos à hora crucial do seu so what. Então já o, o Álvaro disse que temos aqui uma pequena tarefa, não de, de dimensões não, não pequenas as perspectivas sobre o futuro da ciência política a nossa última mesa agradecemos enormemente os nossos colegas a menecuti Lucas Novais Davison Lopes Ricardo Fabrino Mendoza mais conhecido como Ricardo Fabrino é, colegas queridos e admirados por todos nós e não sabemos falar do futuro é difícil e arriscado e nós no 40 ou 40º aniversário fomos cautelosos jogamos seguro e falamos da tradição então só falamos para trás mas no 50 aniversário decidimos arriscar um pouco. Ele disse é departamento que faz 50 anos precisa olhar para o futuro e não apenas olhar para trás. E isso a gente não combinou nem com o projetor nem com a Maria Hermínia. Ambos apontaram na mesma, na mesma direção. É, e sabemos que falar do futuro é, é arriscado. Os últimos acontecimentos no mundo têm nos dado lições de humildade. É, não apenas aqui, é, a Lourdes também, é, não são poucos os que erraram na eleição de Trump, não são poucos os que erramos na eleição de Bolsonaro, e de lá para cá me parece que as nossas capacidades preditivas, elas andam se mostrando de forma um pouco mais, um mais é, humilde, é, jocosamente os colegas, não raro, costumam dizer que eles preferem fazer previsões do passado, porque aí dá certo, é, eu diria que John Kenneth Galbraith foi mais ferino e mais pungente em relação aos seus colegas economistas e de disciplina, quando ele diz que a única função das previsões econômicas é, é fazer a astrologia parecer mais respeitável. Né? Então, é, esperemos que o futuro da nossa disciplina seja menos contingente que a conjuntura política e bem menos con contingente do que o estado da economia, porque senão colocamos os nossos colegas numa posição difícil. É, mesmo assim, sabemos que é um desafio pensar prospectivamente, e por isso é, agradecemos enormemente a Theo, o Lucas, o Davi o Ricardo por terem aceitado o desafio é, de pensar prospectivamente, de imaginar como pode ser a ciência política na próxima década, nas próximas duas décadas, e imaginar conosco para celebrar o nosso 50 aniversário aqui no DCP. Todos eles, obviamente, dispensam a apresentação, é, não por isso furtarei, me furtarei de fazer meu trabalho, mas eles têm uma, uma produção de referência nas suas respectivas áreas: políticas públicas, especialmente políticas sociais, a professora Thelma, instituições políticas, especialmente na área de representação política, o professor Lucas. Relações Internacionais, especialmente Política Externa da América Latina, o professor Davison, e eh, teoria política, eh, especialmente na área de uma confluência entre teoria normativa, teoria discursiva, eh, pragmatismo, que o, o, o professor Ricardo consegue articular de forma especialmente virtuosa. Eu apenas mencionarei muito rapidamente as, as suas origens institucionais. A professora Thelma Menecucci é professora do Departamento de Ciência Política do UFMG. É, o professor Lucas Novaes é professor do INSPER, como, como já foi mencionado. O professor Davinson Lopes é professor do Departamento de Ciência Política do UFMG. E Ricardo, o professor Ricardo Fabrino Mendoza, também é professor associado do Departamento de Ciência Política da UFMG. E como vocês poderão ver, temos uma certa concentração de pessoas oriundas da UFMG... Poderia ser uma homenagem às origens da disciplina, de forma a corrigir aqui alguma intervenção inicial em que nos colocamos como o primeiro departamento, <laughs> ou é uma pegadinha para mostrar. <laughs> Mas, na verdade, eu diria que é, é menos uma, uma homenagem à origem da disciplina e é mais um reflexo fiel da importância da produção atual do Departamento de Ciência Política do UFMG, as escolhas foram todas escolhas produzidas pelas áreas não coordenadas e a nossa surpresa foi que de fato todo mundo escolheu professores da UFMG ali há um processo me parece de articulação do qual o professor Davison e todos menos obviamente o professor Lucas mas o professor Davison já vinha falando que tinha uma espécie de integração que ele vinha observando em dados eh, em relação a estudantes egressos da UFMG que também nós aqui percebemos em algum momento em que estudantes da UFMG passaram a privilegiar a USP em vez do IESP, que foi normalmente o caminho natural da UFMG. Né? Isso aconteceu em algum momento entre, provavelmente, a primeira metade dos anos 2000, e eh, o processo de transição institucional do, do, do IESP provavelmente acelerou isso. Mas, enfim, sem mais delongas, eh, agradeço muito que se disponha a pensar o futuro da ciência política aqui conosco, e cedo a palavra ao professor Davison Lopes. Muito obrigado, meu caro Adrian, sempre gentil na introdução. E que honra, que honra estar aqui hoje diante de vocês, seguramente diante de várias das pessoas que construíram o campo institucional da ciência política no Brasil. Fico de fato muito feliz. Costumo dizer que convite da USP é convocação, né? eu só arrumo a agenda e venho. E hoje, infelizmente, eu tenho esse constrangimento. Daqui a umas duas horas eu tenho que estar no aeroporto, então eu vou tentar ser rapidinho aqui, não perder muito tempo. Mas vou iniciar com uma anedota que eu acho significativa, representativa do sentimento que nos une. Tudo nos une, nada nos separa, Adrian. É o, o meu querido amigo e membro do Departamento de Ciência Política, muitos aqui certamente o conhecem, o Bruno Pinheiro Vanderlei Reis, filho do professor Fábio Vanderlei Reis, também um dos pais fundadores da disciplina de ciência política no Brasil, Bruno me contou certa vez uma história engraçada. Bruno foi convidado a participar de uma banca de professores, de seleção de docentes aqui da USP. E ele disse isso para o pai dele. Não sei se todos conhecem Fábio Wanderlei Reis, mas ele gosta de cultivar uma certa, digamos, fama de austeridade, né? por assim dizer, espartano nos elogios, né? E o Bruno contou entusiasmado. Ele olhou para o Bruno e disse: Você vai participar de uma banca de professor na USP? E o Bruno: Sim, papai. <laughs> Do jeito que o Bruno disse. E ele disse: É, sua carreira tem tá indo bem mesmo. Você tem uma carreira. Então eu, eu me emburro desse espírito aqui, enfim. Continuem me chamando, gosto muito de participar dos eventos da USP. E, e hoje, particularmente, eu vou tentar me ater uh, a comentários sobre política internacional. Eu, eu enfim, fui lembrado pelos amigos uh, Rafael, Janina, Amâncio, e fiquei certamente muito honrado de, de poder falar sobre isso e de me arriscar um pouquinho nesse exercício tão difícil que é fazer prospecção né, que vem pela frente, 5, 10 próximos anos. Vou tentar ser rapidinho aqui, três blocos rápidos. Primeiro, teoria. Barra ontologia. O que, é que eu acho que pode acontecer? Primeiramente, é importante reconhecer que nos, nos últimos 10, 15 anos, talvez haja indícios de uma transição hegemônica no plano da política internacional. Tá? Ou esses indícios se avolumaram nos últimos 15 anos. Então, hoje, é, é, soa menos exótico cogitar um cenário em que os Estados Unidos não sejam a superpotência. A construir e dar suporte à arquitetura institucional internacional. Hoje, essa não é tanto uma hipótese uh, absurda, hoje parece bastante mais tangível, mais palpável que a governança internacional seja feita de modo multipolar, outros atores passaram a importar mais e, em algumas áreas temáticas, alguns nichos da política internacional. Eu diria até que já há o predomínio, não é uma hegemonia setorial, se é possível dizê-lo, de outros atores que não os Estados Unidos ou que não os países da Europa. não é? Já é possível ensaiar esse tipo de hipótese sem que as sobrancelhas fiquem arqueadas, as pessoas não se espantam muito com a cogitação desses cenários. E o interessante é que, é claro, a teoria nada mais é do que o resgate de, de ideias, de imagens que devem estar concatenadas, devem ter, digamos, coesão lógica, não é? As hipóteses devem estar associadas. E, e essas imagens, assim me parece, elas vão mudando. Mas a teoria não acompanha. Então, ou seja, a ontologia. E aqui é a primeira, digamos, aposta que eu faço nessa exposição. A ontologia internacional. As coisas, o mundo das coisas vai se alterando, a correlação de forças no plano internacional vai se modificando. Isso é passível de ser mensurado. Se alguém aqui quiser fazer o exercício, muita gente gosta de recorrer a algumas bases tradicionais, como aquela Correlates of War muita gente já brincou com a Correlates of War aqui. A distribuição das capacidades dos Estados mudou de fato, não é? Economia, ou, sabe, o maquinário para fazer a guerra, ou então capacidade político-institucional, diplomática. Isso tudo vai ficando mais. Uh, disperso, difuso. O poder se desconcentra no plano internacional. Mas. As imagens que servem de anteparo para a teorização não mudam muito. Né? Então, talvez, o que a gente possa ver nos próximos anos seja uma adaptação dessas imagens e um reconhecimento. O Huntington falava de uma forma absolutamente pouco diplomática. Não é? Nos anos 90, ele escreve um artigo que depois virou um mote, não é? que é aquela história do The West and the Rest. O Ocidente e o resto. Essa ideia resgatada nos anos 2000, Zacaria, por exemplo, Farid Zacaria, vai tratar dessa ideia, mas de uma forma, digamos, um pouquinho mais diplomática, cuidadosa, cautelosa, vai identificar a ascensão do sul global, não com essa terminologia necessariamente, mas a ascensão daqueles países que eram percebidos como não relevantes para contar a história da política internacional. Esse pessoal entra na narrativa a partir de um dado momento nos últimos 15 anos. mas nós continuamos contando a história por meio de teorias que têm essa carga não é de, de imagens, essa carga ontológica de um outro tempo histórico. Então é muito curioso notar, por exemplo, e aqui eu vou tentar ser rapidíssimo para fechar esse primeiro ponto: primeira geração de teorizadores da política internacional: Morgenthau, Deutsch, Aron, ou a escola inglesa, não é? White, por exemplo, todos eles teorizavam a partir da Europa, sobretudo a Europa, Estados Unidos no segundo momento, mas Europa e a partir da política das grandes potências. Isso é muito interessante. Não é só etnocêntrico. É baseado nas grandes unidades de análise, as potências. Uma segunda geração, pessoal que vem a partir dos anos 80 ou 70 e 80, Hadley Bull, Waltz, Cohen, Nye, mesmo Mearsheimer, anos 90. De novo, quer dizer, está ali. É etnocêntrico, continua sendo centrado no, no, no hemisfério norte global e é um tipo de teorização explicitamente baseado nas grandes potências. As narrativas que embalam a teorização de RI, todas pensam, não é, a partir da angulação dos países grandes. O que pode estar ocorrendo agora e que vai convidar a nova teorização é que aparentemente as potências médias e as nem tão potências assim começaram a buscar algum tipo de agência de modo importante, esse BRICS que vem por aí a partir de 2024, BRICS expandido com 10 ou 11 membros, não é? A ver se a Argentina vai entrar, é a primeira instanciação de um projeto geopolítico de potência média, sobretudo, não é tirando a China, é tudo potência média. E nossas ferramentas teóricas não absorveram isso ainda. Eu digo as hegemônicas, não é? o mainstream da disciplina. A gente ainda não tem uma teorização canônica que esteja olhando a partir das potências médias, né? A gente usa as ferramentas de antanho e me faz lembrar um pouco aquela história da falácia funcionalista da Hannah Arendt, né? A Hannah Arendt que dizia que ela usava o salto do sapato para pregar o prego na parede e que isso não a autorizava chamar sapato de martelo. Falácia funcionalista. A gente continua usando teorias com uma carga de imagem. Equivocada, talvez, mas que nos servem, são ferramentas de uma certa utilidade, não é? conservam certa capacidade heurística parcial, mas isso não deveria ser suficiente. A gente talvez precise buscar uma adequação entre a ontologia contemporânea e as ferramentas teóricas. Segundo ponto da fala: metodologia. Acho que as relações internacionais reconhecem o campo como, como tal. Reconhece que, por algum tempo, teve de correr atrás de um aperfeiçoamento, é, de buscar ferramentas mais sofisticadas em relação à área co-irmã da ciência política. Não é? As relações. eu Acho que isso não é tabu dizer isso algum tempo atrás. Talvez ainda fosse, mas acho que já, já processamos isso. Não é? é? Acho que houve um aperfeiçoamento. Não é? há um esforço sincero há uma dedicação agora uh, maior a, a, a por exemplo a a ideia da inferência causal não é uma incorporação da inferência na forma como se constroem os argumentos da política internacional esse é um processo recente a gente sempre foi muito descritivo na média não é Alguns vão dizer que, assim, não rilmeanos, não é? Uma outra, Um outro olhar. Outros autores vão dizer que havia um, uma prevalência do prático na América Latina. Ou seja, aquele tipo de leitura que se baseava na mão na massa. Diplomatas, principalmente, eram os responsáveis por ser gatekeepers, os guardiões do conhecimento, não é? E que a gente só recentemente começou a avançar. Numa direção de maior rigor metodológico. Então, isso tudo é muito legal. Então, eu acho que agora a gente vê uma abundância, por exemplo, de experimentos na política internacional. Isso é novidade. Não é? Ou, quando nada, estudos observacionais, mas que se baseiam em N grande. Então, você tem comparações enormes com bases massivas de dados. Está avançando o campo, eu acho, nesse sentido. E aí. Vai até o meu juízo normativo, acho que é um, uma evolução importante no sentido do rigor. O outro lado da moeda é que se pode alegar que esse investimento grande em rigor, na técnica, ele talvez tenha uh, nos desconectado da relevância social. Esse é um tipo de argumento que nos Estados Unidos já é ensaiado. A ideia, por exemplo, de que um fenômeno como Henry Kissinger ou Brezinski, ou seja, os caras saindo da academia e indo para o Departamento de Estado diretamente, isso não vai acontecer mais. Porque o saber acadêmico sobre política externa, política internacional, se tornou um pouco destacado, deslocado demais da produção da política exterior, da política de defesa. Na Guerra Fria era tudo mais próximo, né? um Thomas Schelling, por exemplo, um cara que estava ali projetando cenários, usando a econometria para pensar em como vencer a Guerra Fria. Isso não está acontecendo hoje em dia. É, esse é um ponto legal para a gente pensar assim: como promover, se é que é verdade que tem havido um, um divórcio crescente entre rigor e relevância social, se é que é verdade, se é que o diagnóstico é bom? Como pensar em caminhos para promover não é, essa reassociação, esse recasamento entre a, a metodologia mais sofisticada e com maior acuidade e acurácia e a maior relevância e capacidade de impactar a, o, o entorno social. Então, enfim, eu vou tentar ser breve, eu já tinha prometido aqui, e vou para o último nó do argumento: que é sobre epistemologia. Fazendo mais ou menos o dever de casa que o, que o meu amigo Rafael me pediu. É, então, falamos aqui de ontologia, metodologia. O que, é que eu acho que está guardado para a epistemologia? Uma discussão cada vez mais séria sobre geopolítica do conhecimento. Então, em vez de falar assim, só da, da dimensão do know-how, é, é o know-where. É, de onde vem a teoria? Não é? O que, é que ela carrega? como normatividade. Isso é algo para o qual a gente está se tornando mais sensível nos últimos anos. Não é? A gente percebe rápido quando uma teoria, um complexo teórico, vem com, a, com o tagzinho, né? Made in USA. Fala, Opa, isso aqui não serve para gente. Isso aqui não dá. É, é muito comum em análise de política externa isso, não é? Aqueles modelos que ponderam, colocam um peso enorme na importância, é, por exemplo, das agências de inteligência. CIA. Ora, a BIM não tem toda essa relevância para pensar a política externa brasileira, só para não ir muito longe. Então, esse tipo de, de, de consciência mais aguda, não é, do nowhere, da geopolítica, e como os países usam as alavancas cognitivas, ciência, tecnologia, inovação, educação superior, a cultura mesmo. Frequentemente em benefício de certas agendas governamentais, eu acho que essa consciência nossa está aumentando em tempos em que o nacionalismo é, parece suplantar aquela noção dos anos 90, um pouco idílica, né, do, do, do internacionalismo liberal. A gente vive tempos de recrudescimento do nacionalismo, nacionalismo religioso com muita frequência em várias partes do mundo. E isso traz consequências, quer me parecer, para o fazer ciência, para o fazer política internacional. Então, é, em certo sentido, e para fechar essa fala, tem uma provocação, quando eu entrei na UFMG, 13 anos atrás, é, eu ouvi o, o Felipe Schmitter, seis meses depois ele estava lá, e ele disse uma coisa que nunca me saiu da cabeça, ele disse... A gente se acostumou a pensar a ciência política como ciência da democracia. É quase uma equivalência funcional, ou seja, quem estuda ciência política nessa parte do mundo gosta de pensar dentro de regimes democráticos. Mas ele dizia 13 anos atrás: e se num futuro não muito distante a gente tiver falando de ciência política como Outra coisa, talvez o estudo da governança de entidades políticas, ou por que não, o estudo de uma autocracia efetiva. não é? Ele lançou esse olhar distópico lá, 13 anos atrás, e hoje eu nem sei se é tão não é? Está tão distante da nossa realidade, essa perspectiva menos focada na democracia. Deixar de levar a democracia como, sabe? Take for granted, né? levar como suposto nas nossas análises. E começar a considerar a democracia como uh, uma construção que requer cuidados, carinho, tem que ser cultivada todos os dias. Acho que os últimos 13 anos mostraram certas coisas que, até, enfim, não são muito agradáveis em alguns casos, mas que devem ser consideradas na nossa teorização. E essa política comparada, eu acho que vai ter que estar muito mais sensível, sensibilizada para essa diversidade dos experimentos políticos ao redor do mundo. Não é? Não der para dar para suposto esse conjunto de valores e de práticas e de instituições a que nós nos habituamos ao longo dos últimos anos. Acho que fundamentalmente é isso. Fico muito agradecido e agradeço aos colegas com quem eu tenho a honra de compartilhar a mesa por toparem essa, essa inversão da ordem. Obrigado, gente. Muito obrigado, Davison. Então, cedo a palavra à professora Thelma, para continuar. Boa tarde a todas e a todos. É um prazer mesmo, não é... É retórica, mas é uma honra estar aqui né, quando se celebra -se esses 50 anos desse programa de pós-graduação, que foi e tem sido fundamental para o desenvolvimento da ciência política no Brasil e para a formação de quadros docentes e profissionais que estão, como já foi dito, estão aí pelo Brasil afora e até fora do país. Prazer maior de estar aqui com os meus colegas né, e amigos na mesa e fora da mesa, né? É, me sinto duplamente honrada por estar me atrevendo. Eu estou achando que é uma pegadinha. É, eu achando que era uma honra ou é uma pegadinha. Eu estou na dúvida. É, com os colegas é, refletir sobre o, né, uma perspectiva dos estudos de política pública frente a uma plateia onde tem muitos daqueles que foram fundamentais para o desenvolvimento desse campo, né? Então eu me sinto desafiada né, a falar com aqueles com quem eu aprendi, porque abre um parênteses: a minha carreira acadêmica é bem tardia. Né? É, mas hoje é, se encontra um campo bastante institucionalizado e reconhecido né, como uma sub da ciência política. Né? É, acho que. Estou é, um pouco achando que foi temerário aceitar esse convite, mas com certeza eu não sei se eu vou falar muito de futuro, mas de falar de como é que eu vejo, como é que a coisa está caminhando. Né? É, é lógico os estudos de política pública se desenvolveram muito né, no mundo, tá? No mundo inteiro, é, em departamentos, escolas, universidades. É, e uma particularidade né, de, dos estudos de política pública é, por ser relacionada a problemas fundamentais do governo e que tem consequência para a vida de todos os cidadãos existe isso talvez não seja um, uma peculiaridade do campo, mas é um, um, um estudo que tem um diálogo muito grande entre teoria e prática né? o que pode ser bom por um lado mas traz alguns problemas do, do outro dos outros né? É, políticas e programas né, de uma políticas públicas de uma perspectiva acadêmica eles podem ser vistos como bom, grandes experimentos né, para a gente testar relações de causa e efeito e expandir a própria teoria mas ao mesmo tempo né, esses estudos oferecem oportunidades para desenvolver uma tecnologia social né, para desenhar políticas públicas bem é, como eu disse, eu não tenho bola de cristal, então eu vou para pensar o futuro, eu tentei assim, identificar o que eu vejo, né, sujeito à crítica e a debate, é, as tendências atuais que eu vejo hoje, e que eu não vejo que deva mudar muito, pelo menos no, me no curto e no médio prazo. Né? Talvez o que mude é, são os conteúdos temáticos dos estudos, porque, como o Davis adiantou, né, eu acho que isso é geral: quer dizer. As teorias e os estudos sempre andam a reboque da realidade né? no caso das políticas públicas, a gente sempre estuda as políticas que aconteceram né? é, então é possivelmente e eu acho que concordo com ele que possamos é, estar pensando em políticas públicas no novo contexto político né? é, se não seja sem democracia mas pelo menos uma forma reduzida ou diferente de democracia, que tipo de políticas públicas nós vamos estar estudando. Bem, então alguns pontos, acho que são três pontos que eu gostaria de destacar, que eu enxergo como as tendências que estão em curso nesse campo de estudo de políticas públicas. Fala-se muito que é um campo multidisciplinar, né? É, eu particularmente tenho muitas dúvidas por isso. Na realidade, muita gente estuda política pública, mas será que isso, é, o campo de estudo de política pública, é, ele é, é como é que é? Se ele está ele longe de ser transdisciplinar, né? Nós temos muitos estudos de política pública em diferentes campos disciplinares. Em diferentes subcampos, dentro de um mesmo campo, né? como no caso da ciência política. Né? Tem muita gente estudando é, política pública, dentro da ciência política, mas que não forma essa esse campo de pessoas que se identificam com o estudo de política pública e não dialogam entre si. Né? ou dialogam muito pouco. Né? De forma que, ao mesmo tempo que aponto, por um lado, existe um foco no estudo de políticas públicas, cada vez mais, né, em várias áreas, é, mas, por outro lado, esses vários estudos, né, em campos, subcampos distintos... É, tende a, de certa forma, estirar ou esgarçar o, o campo como uma unidade de análise, né? dado esse diálogo inexistente ou frouxo entre os estudos e o baixo esforço de entender um pouco a perspectiva dos outros participantes dessa empreitada de estudos de políticas públicas. O que eu quero dizer é que, recentemente, a análise de política pública ganha, é, repito, ganha espaço né, fora dos grupos que, especificamente e programaticamente, são voltados para o estudo dessa temática. É, e esses outros passam, por exemplo, é, que passam a estudar política pública. Os estudiosos de participação e deliberação de movimentos sociais têm um movimento de certa aproximação entre o campo de estudo societário e o campo institucional, que pode... É, a análise política pública, de certa forma, sempre vinculada, é uma aproximação ao mas, caso seja possível, agregar e não sobrepor essas abordagens com tradições de pesquisa diversas. E, como eu vejo, é uma, uma sobreposição ou um isolamento mesmo, e não uma agregação que contribua para o maior conhecimento. Política de gênero, todo mundo que estuda política de gênero, política de igualdade racial, política ambiental, tem uma série de estudos muito profixos né, dentro de campos específicos de conhecimento, estudando política pública, mas é de uma forma pulverizada, que fortalece o próprio campo né, de estudo de gênero, de estudo de, de raça, estudo ambiental, mas não necessariamente fortalece o, o campo teórico né, que se auto-intitula de estudos de políticas públicas. É, é lógico que eu não estou aqui defendendo que as questões públicas devem estar contidas dentro de limites de, é, disciplinares, tradicionais ou únicos, né? é, na medida que tem a ver com as condições do mundo real. Né? Além de ser também né, a análise política pública é um componente importante de, de várias formas de advocacy. Né? É, mas é, o que eu acho é que essa pulverização é, eu. Para formar, para a robustez teórica, como são estudos muito pulverizados, com pouco diálogo, é, eu vejo como algo que não é bom e eu, eu vejo que vai continuar assim né, por algum tempo, porque não há, isso, não há muito poucos, muitas poucas tentativas de maior apro, apro, aproximação. Mas mesmo dentro do campo considerado de estudos de políticas públicas, né, existem muitas teorias, modelos e abordagens para analisar o que a gente chama de policy process. Né? É, não há, é engraçado que não é uma área que tem conflito entre os vários modelos? Né? É, é, o, o Peter Guy ele fala que existe uma indiferença e eu tendo a concordar com ele. Há uma tendência a ignorar umas às outras. Né? É, ao invés de juntar e construir um, uma teoria mais robusta. Isso é o geral, assim, né? não estou dizendo que é sempre. Além disso, né, eu, onde eu me encaixo melhor, inclusive, quer dizer, há, util, há muita utilização das abordagens tradicionais, das teorias tradicionais da ciência política, que são incorporadas à compreensão de política pública, de, é, ou de forma autônoma ou incorporados àquelas abordagens específicas do campo. O mais comum que a gente conhece é o institucionalismo, né? Particularmente o institucionalismo histórico, é, que entrou no gosto, né, dos estudiosos de políticas públicas. Então essa fragmentação é, é uma das primeiras coisas que eu vejo como tendência é, que não deve ser interrompida no médio prazo. Uma segunda questão que, que o campo de, de, de políticas, de análise de política pública aponta é uma clivagem que existe é, e que às vezes até é, confunde, né? Quer dizer, talvez esse lado tenha sido um dos fatores, vamos dizer, é, para demorar um pouco que esse campo fosse reconhecido como uma, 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 uma subárea né, da ciência política. Que é a clivagem entre os estudos de objetivos mais teóricos e aqueles melhorar, voltados, vamos dizer, para conhecer para melhorar né, as políticas públicas. Né? É, muito do, do debate sobre as teorias e abordagem de política pública reconhece a existência de duas ordens de. De prática né, ou de estudos de política pública. Aqueles mais acadêmicos, né, que buscam explicar o policy process, que são focados em mudanças de política pública, é, é, elaboração de políticas públicas, implementação de políticas públicas. É, predominam mais em países europeus e aqueles estudos voltados mais para os profissionais práticos, que se chama no campo, se distingue como análise de política pública, é, que são focados mais em desenho, avaliação de políticas públicas, né, na, nos instrumentos de política pública, mesmo que usando. É, é, teorias e métodos robustos, mas têm um objetivo um pouco diferente, que são mais comuns nos Estados Unidos e no Reino Unido. É lógico que esses dois campos são interconectados, né, De diversas formas, eles não são separados, né? Mas o, o, o debate que se instala entre esses dois campos é como que essas teorias de políticas públicas são aplicadas para o, o lado dos profissionais é, da área, né? É, alguma uma parte do debate, né, discute que esses profissionais bem informados podem aproveitar os insights das teorias acadêmicas, né, seja de uma forma mais profunda ou de uma forma mais leve, mais light, mais soft. Por outro lado, os acadêmicos, né, pode se aproximar do processo de tomada de decisão e de ação de governo. Não apenas né, para obter insights para as suas próprias pesquisas, né, não ser apenas objeto de estudo, mas também para usar esses insights para é, é, ajudar os profissionais é, da prática. Então, esse é um debate importante dentro da área de políticas públicas né, e que eu tendo a ver ele se acirrar. Né? Eu, isso, a última fala minha era essa, mas já vou até adiantar. Quando você vê hoje a avaliação da CAPES, os incentivos que estão dando, quer dizer. Nós temos que ter relevância social. Os programas os PPGs têm que ser importantes para as políticas públicas. Esse é um tipo de incentivo que vai fortalecer esse tipo de debate, esse tipo de estudo, né? Então, isso é que eu vejo se assim, um crescimento dessa área. Existe essa bobagem aí que eu nem gosto de falar dela, né, que entra política pública baseada em evidências, isso me dá até alergia, que eu lembro da New Public Management, né? É aquela coisa de, de coisa gerencialista, né? Quer dizer, mas tem gente boa, gente da academia estudando esse negócio, eu arrepio. Mas acho que é, nós vamos ter que entrar nessa seara de repente, né? Não sei. Bem, um terceiro ponto que eu queria chamar a atenção é uma clivagem teórica é, e metodológica, epistemológica mais profunda, né? É, que no Brasil ainda é tímida, mas eu acho que tende a crescer e essa clivagem, o que eu vejo como tendência é que ela não, não se junta, né? É, e aqui está na mesa alguém que entende muito mais disso do de, mais disso do que eu, que são os estudos chamados estudos críticos, né, de política pública. Quer dizer, que é uma coisa que não é nova também, né, que já vem lá essa teoria crítica lá dos finais dos anos 70 já tentando para estudar, pesquisa, fazer pesquisa de política pública, que foi chamada de pós-positivista, interpretativa ou crítica, né? Tem o um manual, né, que foi o, o handbook que foi organizado, publicado em 2015 por Fischer, Torgerson e Durnová, é, eles colocam né é, que esses estudos né, críticos né, da, de política pública é, emergem né, do esforço de entender o policy process em termos de interesses valores e premissas normativas que formatam e informam esses processos de elaboração de políticas públicas a crítica é, que eu me acho exagerada a crítica se dirige ao que àquilo que é a análise de política pública que eu mencionava antes né é, que é informada, né, pela ideia de que decisões governamentais devem ser baseadas em conhecimento sólido que deve estar acima da política. Corretamente, do meu ponto de vista, a teoria crítica critica essa visão como irrealista, né, é, e uma ameaça ao, ao, é, ao conhecimento prático e à governança democrática. Eu concordo, né, que está no cerne do foco da teoria. É, crítica levar em conta o conhecimento prático e a governança democrática. A minha crítica, né, a teoria crítica, é que ela coloca no mesmo bolo estudos e abordagens diferentes de políticas públicas. Nem todas são análise de política pública com essa visão racionalista, estreita, sem valores e sem coisas, quer dizer, eu acho uma visão restrita, é, essa é a minha crítica, muita pretensão, né, Ricardo, de, de criticar isso. Você pode me bater depois, é, é mas é, é, é uma crítica rasa, quer dizer, ele só ele se ele se dirige ao chamado análise política pública, sendo que a análise mais acadêmica não é essa, né? É, e é muito interessante, né? quer dizer, a, a análise crítica é claramente normativa, né? o foco é no processo é, de instituição dos fins das políticas públicas, né? ao invés de ser uma visão racionalista, mas é como é que se constrói os objetivos das políticas públicas e que eles devem ser estabelecidos por meio de processos participativos, né? Nesse campo tem né, o que foi chamado de virada argumentativa, que chegou para nós bem mais atrasada. Né, o livro, a primeira edição é, é 70, 80, né, não sei, é por aí. Quer dizer, é, que é uma virada, e é essa que eu falo, então, que é uma clivagem mais profunda, né, é, que é, coloca como uma virada em relação a abordagens empiricistas, né, para tentar entender as premissas que informam a formulação e implementação de política pública, e particularmente os processos comunicativos que fazem a, a mediação nesse processo. É, essa orientação crítica expandiu para vários trabalhos é, teóricos e empíricos sobre análise de discurso, deliberação de política pública, democracia deliberativa, é, discussão do papel da expertise né, no processo de políticas públicas. É, e, em termos metodológicos, a utilização de métodos interpretativos e etnográficos. Né? É, entre essas destacas, talvez a muito conhecida, né? o, o, o novo, a nova categoria de institucionalismo né? que, que foi agregada, que é o institucionalismo discursivo, um termo cunhado pela Vivian Smith, é, que é outra crítica que eu faço também, eu gosto muito dela, mas, assim, é... Terra arrasada, estão inventando a bola. Ninguém nunca discutiu ideias nas políticas públicas, coisa que a gente já faz há 500 anos, né? Mas, assim, 500 anos não, que o campo é novo. Mas ela acha que está inventando a roda, né? É, mas é diferente, né? O, o, a própria concepção de instituição né? dentro do institucionalismo discursivo, e, e que é também um termo meio guarda-chuva, né? Para incluir um conjunto de abordagens que levam conta as ideias e discursos, né? Não só o conteúdo dos discursos, mas aí que eu acho que é o interessante, né, que é realmente diferente né, de considerar discurso de, em outras abordagens, é os processos interativos, né, o foco são nos processos interativos em que ideias são geradas por colisões discursivas né, e comunidades de política pública e também como essas ideias são comunicadas para o público. É, como ela se assume né como uma outra vertente do institucionalismo é, a, a, é, considera né também que ideias e discursos são considerados um contexto institucional, mas esse contexto institucional é conceituado não como estruturas de regras externas, mas como estruturas de significados internas aos agentes, né? Portanto, se enquadra dentro da abordagem do, da, da, da perspectiva construtivista, né? Não o construtivismo radical, longe disso, né? Mas um, uma abordagem construtivista é bem. Acho que eu morri bastante, quer dizer, é, é isso que eu vejo assim. É, eu gostei quando o Davidson falou né, da preocupação desse rigor é, metodológico, e no caso das políticas públicas, rigor metodológico, rigor de técnicas, é, como um lado só. Né? Eu acho que no campo das políticas públicas a gente tem esse debate claro em perspectivas metodológicas, e eu não vejo, eu vejo. É, é, não como fusão não a tendência é de campos diferentes mesmo com abordagens distintas então resumindo né é, é, as tendências do que eu falei né como que eu vejo é manutenção dessa segmentação analítica né? com diferentes abordagens de caráter mais explicativo convivendo de forma independente né é, crescimento dessa introdução da temática de políticas públicas em diversos campos analíticos mas também de forma não conflitiva independente né a gente percebe isso nos abcp e Anpox, né o nosso grupo de política pública tinha 150 submissões agora tem tanto grupo política de gênero política de igualdade ela tem tanta política além da política externa que não tem nenhum diálogo né, com o campo de políticas públicas praticamente nenhum é que pulverizou inclusive nos fóruns, né? é, é, Que antes a gente tá, tentava construir, né? Vamos dizer um, um, uma agenda, né, Teórica e metodológica, e está totalmente pulverizado em vários campos. É, e, e manutenção dessa fissura metodológica, qual e quant, né? Eu acho que ela não só manutenção, como aprofundamento, na medida que cresce no, no Brasil, pelo menos a gente vê isso, acho que no mundo já, quer dizer, talvez Estados Unidos versus Europa, né? quer dizer, mas no Canadá nós temos muito né, do pessoal é, que estuda os discursos e as ideias, nessa perspectiva é, que eu mencionava, dentro da, da teoria crítica, inclusive. É, quer dizer,. É, mas os estudos de política pública, em geral, né, eles se prestam mais a estudos quali, né, dada a particularidade dos processos de formulação, é, de forma que acaba que os estudos quanti voltam mais para um campo que é extremamente importante, que são os efeitos das políticas públicas na sociedade. Aumenta a pobreza, aumenta a desigualdade, a ampliação é, diferente, né, de implementação diferente das políticas públicas. É, é lógico que isso tem se sofisticado mais em vez de ser estudos quales de casos únicos, né, uma ampliação cada vez maior, e isso tende a crescer, isso a gente vê né, no, no Brasil e direto, dos estudos comparativos de múltiplos quadros. Mas, sem dúvida, uma expansão de estudos etnográficos, interpretativos, é, baseados não apenas na identificação de relações causais, né, é, mas in estudos interpretativos, né? É difícil esse conflito, é um conflito bravo, né? como se ciência é, fosse só identificar relações causais. É, então, quer dizer, uma, um, isso me remete também, a, a, eu, eu vejo como tendência uma clivagem maior né? entre abordagens denominadas criticamente né? de neopositivistas e as, pós, as autodenominadas de pós-positivistas. Duas vertentes separadas, distintas. E estas, sim, conflitivas, né, em função dos seus diferentes pressupostos ontológicos e epistemológicos. Consequências. eu tô, Não sei se isso é bom ou ruim. É né, uma expansão segmentada do conhecimento de políticas públicas. Não vislumbro, posso ver se vocês que são experts me, me questionem, no médio prazo, maior agregação dos aportes teóricos naqueles casos que seria ser possível, porque quando você tem uma... Um pressuposto ontológico e epistemológico distinto, essa agregação é um pouco difícil, mas nos outros casos seria possível. E, como eu já disse, né é, fechando, uma crescente importância da análise de políticas públicas ou do, do conhecimento voltado para o aprimoramento do processo de elaboração de política pública. Uma interação crescente, no caso desse campo, entre teoria e prática, de forma direta ou indireta, sob diversas formas. É, e diferentes perspectivas. Quando você pensa nos think tanks, nas consultorias, política pública baseada em evidência. Né? E, como eu já falei, quer dizer, os incentivos da, da CAPES é, são é, muito importantes. É, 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 nesse sentido, então, eu vejo que a gente vai ter que fazer, é, talvez política pública baseada em evidência, jamais, mas pelo menos mais consultoria. Ainda é, bem que eu estou aposentando. Porque eu não dou conta disso, não. É, mas assim, é, é como negar a política, né? Quer dizer, é, é de novo nos voltar à elaboração de Esse política pública é. uma atividade técnica gerencial. Né? É, é um negócio. Não é bem isso, não. Estou reduzindo um pouco é, grosseiramente. É, uma coisa que eu não falei, e eu queria até comentar, e, e a, a fala do, do Davis até me, me provocou um pouco nisso, que eu tinha cortado, porque eu preparei 15 minutos, aí disse que era 10, aí eu cortei, que tem uma discussão também contemporânea, mesmo dentro da teoria crítica, que é principalmente a Schneider que, que, que e leva essa discussão, que a relação, os estudos de política pública, é, eles consideram muito pouco a sua, os nexos com a democracia. É, eu lendo esse texto dela, eu fiquei muito preocupado e quando o Davis falou aquilo, me tocou. Não, eu falei: não, não vou cortar, não, vou falar. É, porque é, é lógico que se preocupa com o sistema político, né, os sistemas políticos diferentes, isso entra nos estudos é, de políticas públicas, mas os processos de, democráticos e o conteúdo das políticas né, aquela famosa pergunta: quem ganha e quem perde. Né? É, a gente é, a, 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 talvez seja porque o rigor de ser neutro né, nos impede de fazer é, tem nos reprimido né, como cientistas de poder ser abertamente normativo, porque ocultamente eu acredito que todos nós somos mais abertamente normativos de questionar o conteúdo das políticas públicas. E aí eu fiquei pensando nisso, né, quer dizer, será que um dos futuros será estudar políticas públicas em contextos não democráticos Ixi. ou de uma democracia diferente, né, quer dizer, que continua tendo eleição, continua não sei o quê, mas o resto não está mais. Né? Então, essa foi um, uma das coisas que é uma pergunta que eu não tenho resposta. Bem, essa é a minha percepção, sujeita a críticas, né? decorrente de outros olhares, obviamente. Obrigada. Muito obrigado, Thelma. É, Lucas, deixa a palavra com você. Eu, você quer, quer esse aqui ou quer esse ali? Então? Bom, é, também queria agradecer muito o convite de estar aqui obrigado Paulo por ter me convidado agradecer aqui meus colegas de mesa, professor Adrian e bom, primeiro eu vou explicar como eu entendi, né, eu estar aqui porque eu estou aqui e é, eu acho que se tem uma pegadinha, acho que eu que caí nessa pegadinha, porque eu sou forasteiro primeiro. Eu não sou o único não mineiro dessa mesa aqui, <laughs> da, dos convidados. E eu também eu sou um. Eu fiz graduação em economia, eu fiz mestrado em economia, e aí deu a louca, eu fui fazer doutorado em ciência política. Né? E acho que essa. É, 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 eu com, vou começar por essa trajetória porque. É, isso tem a ver com o que eu vou falar depois, porque justamente eu comecei o primeiro ano em, em ciência política como um economista, e ao final do, do, do programa eu ganhei eu eu o título, mas também eu me sinto como um cientista político. E eu acho que isso é interessante porque eu cheguei tipo todo ah não eu sei econometria eu sei matemática e tal tá eu, bem eu, essa, tava, isso. tava ótimo tal e sei lá o primeiro ano foi super fácil para mim porque a estatística que, que dava no primeiro ano era, era mais fácil do que eu já tinha aprendido no mestrado e tal mas daí começou a cair a ficha né e eu tive a sorte né eu, eu tive muita sorte na minha vida porque é a minha mentora e minha orientadora a, a professora Ruth Collier, ela é duríssima e ela não é, em nenhum momento, uma econometrista. Né? Eu... Então, acho que isso me deu, assim, um, me fez aprender um pouco é, como é ser cientista político. E acho que justamente para não ter caído na, na, na armadilha de se tornar um empiricista, economista político que só se preocupa em avaliar impacto, de é, estar preocupado só com relações causais mas sei lá porque eu estou aqui né acho que o o, o o que eu entendi um pouco do convite do professor Paulo é que bom é como que se assim, inserir como como eu explico assim inserção internacional como que faz assim tipo como que eu eu entendo o, o a produção do DCP em primeiro, eu queria deixar claro assim. Eu acho que, é, como eu sou um forasteiro, tem acho que diversas é, condições e restrições do, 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 da Academia Brasileira que elas são importantes de ser lembradas. Mas é, eu, o que eu vou falar aqui é tendo em vista se é ou não importante para os alunos aqui e para os professores, né, é, publicarem fora e ou algo do tipo, assim, tipo ter uma maior inserção na, na, na produção internacional e eu não sei se isso é realmente assim a coisa essencial do, do DCP fazer mas é, tendo em vista isso né, minha fala foi um pouco preparada nesse sentido e primeiro assim acho que, pensando assim, né, que, o com o, o, a apresentação do professor Rogério assim é, o, o no fundo é tipo o DCP tem um sucesso imenso né? acho que é, de, a maioria de vocês né que, Treinam, os, os alunos que estão aqui acabam em uma posição de é, serem professores e de fazerem pesquisa, e continuarem suas pesquisas. Né? E beleza, é ótimo. Né? Acho que por que melhorar isso? Né? Não sei se dá para melhorar. Agora, acho que se for pensar né, o porquê é, a produção de publicações internacionais aqui e em outros centros também do Brasil não é tão grande. Acho que primeiro a gente tem que pensar que algo tem restrição da CAPES, né? Tem algumas coisas que a CAPS é, dá incentivos para, para os departamentos seguirem, tem uma restrição de recursos. E acho que aqui é o, é o primeiro ponto que acho que eu queria enfatizar é que a ciência política caminhou para um lugar onde é, diversos é, cientistas políticos que estão dando muito certo, assim, tipo na minha geração ou da geração que veio antes porque eles são ótimos gerentes de projetos. Né? Eles têm um centro de estudos, eles conseguem alunos, eles conseguem fazer RCTs atrás, um atrás do outro, eles conseguem captar muito recursos. Eu acho que não dá para emular, emular esse modelo no Brasil. E, sinceramente, eu não sei se é... Não é, um, um, é a parte da ciência política que mais me interessa, então não gostaria também. Mas, de qualquer maneira... O que eu acho que é importante que eles têm né, de treinamento lá é um pouco mais de treinamento de métodos que a gente encontra aqui no, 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 nos departamentos do Brasil. Obviamente, aqui a gente tem Glauco, Lorena, o, o, o professor Manuel Galdina, e acho que tem uma preocupação sobre isso, de ensinar métodos, mas se eventualmente vocês querem. É, Publicar fora e é, conversar com pares internacionais. Isso acho que tem que é, ter um pouquinho a mais de, de treinamento, novamente. Se esse é de interesse, você está no objetivo do, do departamento fazer. Mas eu acho que o principal, assim, que eu acho que é, não pode ser esquecido, é que vocês, na verdade, têm. Uma vantagem comparativa com pessoas que fazem pesquisas sobre o Brasil, mas que estão fora do Brasil, que vocês conhecem um contexto muito melhor. E eu acho que, na verdade, uma a maior oportunidade perdida do, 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 do aluno de ciência política no Brasil está, na verdade, em fazer pouca é, pesquisa qualitativa. Eu acho que é o que falta mais. É, tipo, é conhecer melhor assim o contexto, ir atrás das pessoas, procurar é, arquivos, bases de dados que vocês não, é, que ainda não foram publicadas, é, pesquisar tipo, mais minuciosamente o que não é possível uma pessoa que não veio ao Brasil fazer. Eu acho que tem diversos é, campos que é, merecem é, tipo maior atenção. Assim, preparando para cá, por exemplo, eu pensei assim, tipo, tem um, um colega meu que está fazendo um trabalho muito bom sobre é, é, conflitos agrários de, e povos originários e acho que eu não vejo isso acontecendo muito aqui. e acho que, sei lá, acho que por exemplo, uma coisa que não poderia ter mais. Além disso, né? Tem, acho que é, hoje tem um monte de gente estudando burocracia, né? E os Brasil é dotado assim de dados para estudar a burocracia que são melhores de qualquer outro lugar do mundo, só que tipo são ótimos trabalhos, é, na verdade eu acho que é uma parte muito boa, é um pessoal que faz trabalho qualitativo no Brasil e eu acho que é, é uma oportunidade perdida também, eu acho que é, é, tem muita coisa que ainda dá para fazer que eu acho que vocês poderiam fazer, eu acho que também é conectar com, com é, áreas como é, de políticas públicas que eu acho que falta fazer. Por outro lado, né, é, há também uma ênfase em algumas áreas que acho exagerada e data venenosa né? tipo, é, falando aqui é, que é a minha visão e é, isso em, de, em parte é porque tem um, um, um resource curse aqui do, do, do Brasil que é tem dados eleitorais que são muito bons então é muito fácil fazer qualquer coisa de descritiva eleitoral então qualquer coisa vai vai produzir uma, uma uma tese de doutorado vai conseguir é, ir para um, um concurso e passar. Mas cada vez, mais, é, tipo, cada vez mais marginal essa contribuição. E acho que tá na hora assim, de, de pensar um pouco mais comparativamente. Acho que é muito. Também explica um pouco nessa. Né, é, esse é, interesse por dados eleitorais e por relações executivo-legislativo, o fato de que é, tem também um, um, uma possibilidade de conseguir algum emprego em consultoria, em, em, em relações institucionais, em, em, em é, assessoria, esse tipo de coisa. Acho que eu entendo né, que, que muita gente se sente... É, não, obrigada, mas é atraída, né, por essa área. Mas às vezes eu acho que é um exagero e, e às vezes eu acho um pouco repetitivo. É, além disso, né? Eu, eu quando quando eu estava me preparando para para vir para cá, eu perguntei para alguns colegas meus, alguns que estudaram aqui, outros não, mas de qualquer maneira que estão muito bem inseridos né, na, na, na ciência política, né, o que, que eles achavam que, que faltava, mas tudo que eu disse aqui é, é de minha inteira responsabilidade. E uma, um, um desses pontos que me falaram é que tipo às vezes eu acho que quando eu leio um trabalho de um aluno é, do Brasil falta um pouco de densidade. Eu não entendi direito né, o que, que era essa densidade de que esse colega, essa colega estava me falando. Eu acho que é justamente é, essa insularidade, assim, da, da ciência política brasileira, de pensar um Brasil e outro é, resource curse do Brasil é o fato de ser uma, uma federação. Então, você tem muitas possíveis combinações assim de dados eleitorais com é, instituições que pode ter alguma variação entre um estado, um município. E no fundo não consegue pensar assim o que como isso se encaixa em outros lugares locais outros nem mesmo na América Latina eu acho que tem, é, é tão bem inserida assim a ciência política brasileira e o que eu vejo nos meus colegas argentinos é que eles têm um maior entendimento ou um maior treinamento de pensar comparativamente do que o, o, os colegas brasileiros então acho que é Obviamente, né, tem algumas restrições, como de networking. É, obviamente, é muito mais difícil você fazer networking então, no Brasil. Né, todo ano que a gente consegue ir para a APSA, para a é, Midwest e assim por diante. E nem sei se, sinceramente, eu tenho certas é, dúvidas se ir nesses congressos, de fato, é a melhor maneira de você ampliar seu networking. É, mas, acho que assim, o, o, aqui o DCP tem um summer school que é ótimo tem ótimos professores também de métodos e eu acho que pensando assim no impacto de, da instituição né? de como que afinal aqui o DCP pega alunos brilhantes né? Vocês têm muita sorte de de pegar alunos que são muito bons e sei lá, eu comparo com pessoas que eu conheço aqui pessoas que eu conheci durante meu doutorado fora tipo a única diferença é que o aluno daqui não é tão bom fazendo bullshit assim como um aluno de lá e acho que é um talento na verdade é, é importante na, né, de certa maneira mas de qualquer maneira de treinamento quando começam o, o, o doutorado assim não é muito sofisticado eles aprendem rapidamente durante o doutorado são muito bons fazendo isso mas eu não eu pensando então no impacto da, do, do, do do aluno de doutorado aqui que que a instituição vai fazer né entre o aluno que entra aqui o aluno que sai como que ele vai melhorar esse aluno já que é um aluno brilhante ele já em cinco anos estudando ele estaria muito melhor já né então como que a instituição pode melhorar né pode aumentar essa esse é, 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 o, o a, quali, a qualidade do trabalho do egresso né? eu acho que Acho que é, o, o fazer esse treinamento de métodos é uma coisa que é, é, é mais fácil em grupo. Eu acho que não necessariamente seja é, uma é um critério que é necessário para o aluno passar. Tem alunos que estão interessados em outras coisas, mas acho que tem que dar a oportunidade daquele aluno que está interessado em se tornar não obviamente um metodólogo, mas fazer com desculpa é algo mais de inferência causal esse aluno tem que ter essa oportunidade e vocês tem a sorte de estar numa universidade vocês têm outros cursos se aqui ainda não está disponível é, a minha instituição acho que e, e permite também né, se algum alguém tiver interessado fazer algum curso doutorado lá assim acho que é ok também aqui eu sei que na economia tem também estatística certamente mas tem que pensar também na vantagem comparativa. E a vantagem comparativa é que vocês conhecem ciência política melhor do que qualquer outra pessoa é, brasileiro, do que qualquer outro lugar. Acho que vocês têm que valorizar isso. E vocês têm que, na verdade, ampliar esse conhecimento específico para a área que vocês estão interessados em estudar. E, bom, é, eu vou manter em 10 minutos mesmo, não sei qual meu tempo. Se... Aqui, tempo livre mas eu vou, vou finalizar que é, não quero atrasar a, a, a volta do, do professor para para belo horizonte mas assim é, primeiro parabéns ao dcp eu, eu eu como vindo de fora foi sempre minha referência assim de qualidade de ciência política no brasil. É, os professores que eu conheço aqui, os alunos que eu conheço aqui, eu sempre me, me deixaram, sempre fiquei muito impressionado. É, é a referência para mim, né? De, de departamento, eu não conheço, obviamente, o departamento mineiro, mas é, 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 mas de qualquer maneira, assim, acho que é, é uma história de sucesso. Eu não sei para onde vocês querem ir a partir de agora. Eu acho que tem é, low-hanging fruits, assim, de como é, de o que fazer se vocês quiserem ter uma maior inserção internacional e, sei lá, acho que, é, tem que o departamento tem que se preocupar justamente assim, será que eu estou fazendo jus à, à qualidade dos alunos que eu estou coletando tornando eles melhores do que, que é outro lugar e eu acho que é uma preocupação que vocês devem manter e por último né acho que é, dá uma diversificada um pouco maior assim nos temas que que o, o departamento principalmente na área que eu estudo né, de política comparada instituições que tem produzido tá mas é parabéns obrigado de, novamente pelo convite é, espero não ter pisado em cala de ninguém muito obrigado Lucas então deixamos a palavra com do nosso querido Ricardo Fabrino. Boa noite, queria começar agradecendo. Primeiro, primeiras pessoas que estão aqui presentes, que sobreviveram o dia inteiro, ainda estão aqui. Então, queria agradecer as pessoas que ainda estão. É, e dizer, fazer cor aos meus colegas, né, da, da honra que foi receber esse convite. Poder falar nessa data especial no programa de pós-graduação da USP chega como uma honra gigantesca, que a gente fica sempre nessa situação. Assim, como trazer o que trazer de contribuições, mas. É, como pensar em conjunto, mas dizer um pouco dessa alegria, dessa honra de poder fazer parte dessa mesa e da nossa surpresa, né, das diferentes áreas. Então também tem essa essa grata alegria dos colegas aqui presentes também de conhecer o, o Lucas. É, quando eu recebi, então eu acho que desnecessário dizer, vou começar com os, com os disclaimers iniciais, né. Obviamente é, é, eu preparei uma, uma visão que é absolutamente pessoal. Que tem a ver com a minha trajetória, com o meu lugar de fala, para usar o termo que, que Roberta colocou, e que tem a ver um pouco com minhas impressões sobre o campo. Né? É, e que veio assim veio de uma. Acho que nasce de uma conversa de uma provocação. A Political Theory, recentemente, publicou um número especial sobre o futuro da teoria política. Né? E ela fez de uma forma muito inovadora e estranha, mesmo para teóricos políticos, <laughs> que foi basicamente fazer uma, um conjunto de exercícios de futurologia, né? de textos que eram escritos em anos futuros sobre realidades não existentes, que começa com o um editorial falando sobre isso, e curiosamente tem um, um texto de um mexicano, que é o Humberto Beck que faz como se ele estivesse escrevendo do, é, lá na frente, ele faz reconstruindo o que teria sido a teoria política do século XXI, olhando para trás, né? como esse grande esforço de futurologia e como essa, essa demanda um pouco da área de teoria política de nos empurrar a pensar fronteiras, né? e nos empurrar a pensar algo que motiva a teoria política, talvez das, su das suas bases, das suas origens, talvez aquilo que é menos, é, aquilo que não está dado, aquilo que não está necessariamente conhecido. E o texto que abre, eu vou começar por aqui, que eu falei, ó, já que eu estou lendo esse número especial da, da Political Theory, ele abre com um texto falando assim, então vamos tentar definir o que, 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 é, que, que é essa história de teoria política, né? E aí, o texto, que é um editorial assinado pela própria Political Theory, não por nenhum dos editores ou editoras especificamente, começa assim: A teoria política é um gênero, e eu cito: difícil de definir. Embora frequentemente escrevamos sobre o passado, não somos historiadores. Embora frequentemente consideramos questões éticas, não somos filósofos. Embora frequentemente trabalhemos em departamentos de ciência política, não nos sentimos limitados a estudar as realidades políticas e, mais frequentemente, especulamos sobre ideais políticos e sistemas que ainda não existem. Eu acho que isso ajuda a entender um pouco esse entrelugar né, da, da teoria política, é, que é várias coisas, que são coisas muito diferentes do que a gente chama de teoria política. E a teoria política, não sei se foi por coincidência, mas eu, que, eu gostaria de reivindicar que ela atravessa a ciência política como um todo, e na linha da Ruth Grant, de, de, de alguma forma defender que ela não só não está morrendo, que foi uma, uma questão que apareceu em outras mesas, como ela é central e estruturadora da área. Né? E que precisa ser pensada como parte da ciência política e não como destacada ou descolada ou como não ciência política. Né? A gente faz coisas muito diferentes com teorias, e todos nós manejamos teorias de formas diferentes aqui. A gente usa a teoria para descrever relações políticas, para imaginar comunidades políticas possíveis ou almejáveis, para formular hipóteses. Qual tese que não, não, não constrói teoricamente hipóteses, para clarear conceitos de forma histórica ou analítica, para mostrar a inadequação de modelos vigentes. Né? Então a gente pode querer e fazer diferentes coisas com teoria política, e por isso você tem vertentes e visões, como o Van discute muito bem, de teoria política que são absolutamente distintas. Para, eu falaria um pouquinho sobre isso, mas para me até o tempo, eu vou falar basicamente, e respeitar o horário de vocês, né, já começamos uma no boa noite. É, eu vou me ater fundamentalmente, e vai ser rápido, mas eu vou falar de sete tendências e três expectativas. Mas vão ser tendências mais rápidas e bastante alinhadas aos colegas e à colega que me precedeu. É, eu acho que uma primeira tendência da área de teoria política, na minha visão, é uma teoria. Eu vou organizar essas tendências em paralém, mas é uma teoria para além de autoras e autores aquilo que o Ian Shapiro de alguma forma defende como uma teoria que seja problem-driven, né, uma, uma teoria que seja dirigida por problemas e não necessariamente pela revisita de autores e autoras que para na revisita de autores e autoras ou a crítica que o Ian Shapiro faz é, é a, a theory-driven, né, ou method-driven. Ele vai falar, olha, teoria política, assim como outras, de alguma forma, outras áreas da ciência política, está basicamente Preocupada em problemas, organizando desenhos de pesquisa, e para isso ela revisita, obviamente, autores e autoras. Né? Mas é um questionamento, isso ajuda a gente a questionar um pouco essa dualidade entre teoria e ciência empírica que eu tenho muita dificuldade. Eu acho que produzir teoria depende de dados diversos, de formas distintas, né? depende de interlocução com a realidade. O que, é que a gente chama de dado, às vezes, é o limite do que se chama de dado. Né? E aí, mas é, a, o, o engajar-se com fenômenos, a realidade empírica, para pensar, para projetar, para aspirar ao almejável, me parece fazer parte constitutiva da teoria política, né? embora isso seja muitas vezes negado, como se não não, não, não houvesse esse esse diálogo. Né? E talvez essa essa é a primeira tendência que eu gostaria de defender. A segunda tendência que eu vejo, que vai na mesma linha da, das falas de colegas anteriores, é uma teoria para além da autoiluminação. Né? Há um esforço gigantesco da teoria política contemporânea de, de pensar métodos de teorização, que é uma é, a gente na nossa disciplina metodológica na, na UFMG a gente tem etapas dela distintas. Mas uma das questões é introduzir aulas sobre é, técnicas metodológicas para pensar a teorização, quais são as formas de produzir teoria. Né? Até porque é muito co comum o relato de pessoas trabalhando com teoria: como é que a gente aprende a fazer teoria? Lendo teoria. E aí, a gente vai lendo e vai falando, deve ser desse jeito que vai fazendo. <laughs> e há um esforço gigantesco hoje para, de alguma forma, sistematizar, colocar, explicar, distinguir vertentes metodológicas distintas do fazer teórico e, de alguma forma, trabalhar e reivindicar esse lugar metodológico também para a teoria. A aula de metodologia não é só, acho que como o colega colocou bem, não são só aulas de econometria. Né, mas envolvem aulas sobre técnicas para resolver problemas de pesquisa. E quem trabalha com teoria também está trabalhando com problemas de pesquisa e, portanto, também precisa de técnicas e dizer um pouco de, de como que fez isso. Né. A terceira tendência que eu, que eu vejo são teorias políticas para além daquilo que é convencionalmente chamado de canônico. Né. E isso reúne vários fios dessa, dessa discussão. Você tem, em primeiro lugar, uma reinvenção radical dos cânones. Por meio do pensamento decolonial, por meio do pensamento pós-colonial e que traz uma série de debates, questões que estão, obviamente, não só no Brasil, mas é, internacionalmente, na ponta de lança da pesquisa em teoria política hoje. Essa agenda da, da decolonização, essa agenda e da crítica à decolonização, em que tudo vira decolonial, né, de uma reflexão crítica sobre o decolonial também nesse, no âmbito dessa discussão, né, é, ela é muito central no campo da teoria política e ela dialoga fortemente com aquilo que o Davidson coloca sobre o, o nowhere, que eu não conhecia a expressão e é bem interessante. Né. Você também tem, obviamente, uma revolução em programas de pesquisa, em agendas, com a centralidade do debate sobre interseccionalidade. Né? Sobre raça, gênero, classe, é, de forma absolutamente central e moldando grande parte das disciplinas de teoria política, do pensamento sobre teoria política, das reivindicações, inclusive, do que, que muitas a, é, alunas e alunos chegam nos programas querendo estudar e trabalhar. Como é que essa agenda é uma agenda absolutamente forte, necessária e que. É, reestrutura uma série de, de cânones. E isso tudo se vincula a um tema que também já apareceu anteriormente, que é uma crescente atenção à justiça epistêmica. Né? E ao debate sobre justiça epistêmica atravessando essa própria revisão dos cânones e pensar um pouco esse para além dos cânones. Eu me confundo nos. Aqui tinha uma, um meme que eu projetaria, mas eu vou é, passar. A quarta tendência é teoria política para além de racionalidades e interesses. E aqui tem várias coisas embutidas. Né? Você tem uma crescente atenção às dimensões estéticas e performáticas da política atravessando o debate teórico. Uma preocupação maior com teorização de emoções. Algo que, em alguma medida, né, é, sempre foi muito difícil de modelar e por isso sempre foi, de alguma forma, evitado por certas tradições, com propósitos, inclusive, é, é, específicos da forma de produzir teorização. Né? mas que vem de alguma forma atravessando a agenda e vem de alguma forma suscitando um conjunto de reflexões eh, e de produção muito sistemática repensando essas dimensões que são politicamente difíceis de serem estudadas muitas vezes. Então esse debate de como teorizar sobre emoções dialogando empiricamente com fenômenos e trabalhar mais centralmente a questão do corpo, a dimensão estética que vai aparecer uma outra tendência lá na frente, e a dimensão performática da política, essencial para entender protestos, confrontos contemporâneos e que vem de alguma forma deslocando mesmo alguns estudos etnográficos sobre o legislativo começa de alguma forma a empurrar algumas das fronteiras e formas de modelagem de compreensão da política convencional a quinta tendência é curiosamente é que a gente dialoga de novo a teoria política para além da democracia você tem um, um revival de agendas clássicas não necessariamente centradas na democracia assim como um deslocamento na agenda da teoria democrática né, que caminha. Da radicalização para a crise, agora para a resiliência. Então, você tem uma agenda sobre teoria democrática que também está mudando em alta velocidade é... e, e assumindo caras muito diferentes. E essa ideia clássica de que fazer teoria política é estudar teoria democrática a depender da linha com a qual você trabalha, né? é bastante questionável e caminhou em, em linhas muito diferentes, numa expansão e num reencontro com a teoria política e com outras dimensões para além do, da compreensão de democracia, né? inclusive com teorias da justiça, empurrando muitas dessas fronteiras para pensar é, essas questões. Essa já também já foi muito trabalhada pelos colegas, posso ser mais rápido. A sexta e penúltima tendência da qual eu gostaria de falar é a teoria política para além dos seres humanos. Essa me parece uma das, é, das tendências centrais da teoria política contemporânea. Em primeiro lugar, para se pensar o fenômeno da representação. Né? Como é que a gente nasce, então, com o um problema clássico da, da ciência política e da teoria política? Como é que a gente é, representa os não-humanos, os extrumanos humanos, os trans-humanos, trans a depender de quem que você leia? É, e como é que a gente trabalha essa questão mais centralmente? Mas que chega também, para dizer de uma forma simples, com o pé na porta. Quando a gente começa a trabalhar mais centralmente o debate da tecnologia. E volta a encontrar alguns estudos clássicos, históricos, da própria antropologia da sociologia, para discutir a agência dos algoritmos, para discutir as affordances de plataformas e para discutir os, os, os como é que nós somos atravessados por artefatos sociotécnicos na forma como nós produzimos política. E como é que isso de alguma forma e aí aqui muitas as discussões do Brian da democracia dos objetos ou da Jane Bennett é, contemporaneamente com o pensamento ecológico pensamento complexo sobre essas questões como é que é preciso no, no Vibrant Matter né o, o livro da Jane Bennett como é que a gente precisa fundamentalmente conceber formas de teorização e de pensamento sobre a política atravessados pelo transhumano atravessados por essa é, por essas formas de agência que de algum modo expandem a, a própria compreensão de agência, que aparece também com muita força no debate sobre justiça ambiental. Fico muito feliz de saber do, do, do interesse, do foco aqui né, em promover. O Álvaro colocou essa questão. Em, a, em assemblages ecológicas. Né? Então, todo, como é que essa questão vem profundamente atravessada pela necessidade de incorporação do não humano na reflexão sobre teoria política, na compreensão da política do ponto de vista teórico. E a sétima e última tendência, da qual eu gostaria de falar, perdão se foram muitas coisas muito rapidamente, mas é a teoria política para além dos livros e das palavras. Né? Acho que tem uma tendência contemporânea e ninguém está inventando a roda. Você pode ir à APSA e vai ter uma sessão específica sobre cinema, uma sessão específica sobre pintura. E isso é Ciência Política na APSA, né? organizado pela Boni Ronig, Se alguém estiver duvidando, <laughs> a mesa específica sobre cinema, que geralmente tem, é, e pelo menos aconteceu recentemente. É, e é uma discussão sobre pensar a teorização política cotidiana, de algumas formas. Né? É. Pensar a teoria política na música, né? e pensar a teoria política no cinema, pensar o que é essa teoria política hoje, dessa discussão online, nas redes sociais, e como é que a gente, de alguma forma, pensa essas concepções de teorização política que ganham concretude e manifestação para além daquilo que é o nosso objeto clássico de estudo, que são livros, né? Acho que a gente vem sendo convocado para pensar a teoria política que é, atravessa. Não vou resistir, cito um, uma dissertação de mestrado que eu orientei, da Mariana Abreu, que trabalhou a teoria política de, de Beyoncé e Emicida, né? é, trabalhando por uma perspectiva racial é, um, e, e defendendo ali como forma de, de, de elaboração, de pensamento teórico. E é uma coisa que um conjunto de autores e autoras vem defendendo, que eles chamam de teoria política e ideológica, né? como é que a gente consegue estudar teoria política para além desses materiais, desses objetos mais clássicos dos nossos estudos. Com isso eu chego nas minhas três expectativas. Bom te ver de isso. <laughs> Achei que você tava indo. É, que são três e simples, né? Primeira, e aqui é, é uma dica do Ian Shapiro, né? o Ian Shapiro pensa, qual que é o papel da teoria política? A resposta dele é funcionar um pouco, como nas palavras dele, como o ombudsman da ciência política. Né? De pensar criticamente o tempo todo a, a, o que faz a ciência política, repensar seus conceitos, repensar suas tradições, pensar criticamente o que faz a ciência política como algo inerente, necessário para a ciência política. Segundo lugar, ajudar a refletir sobre as relações políticas em transformação. Então, como é que a gente pensa esse mundo em transformação, produz hipóteses, é, que inclusive podem ser testadas por, por outros sujeitos, trabalha com os dados dessa transformação para produzir pensamento e reflexão, e essa capacidade de abstração também é uma tarefa necessária a teóricas e teóricos políticos. Em terceiro lugar, é, é, é uma espécie de, não sei se isso é uma tendência, que eu acho que é necessária, uma expectativa, na verdade, né? que é uma espécie de revitalizar a esperança. É. Acho que tem uma importância do pensamento normativo, sobretudo em tempos, em momentos em que tudo parece ruir à nossa volta. Né? O tema da Bienal foram as coreografias do impossível. E eu fiquei pensando se o papel da teoria política, se a gente também não precisa esperar das teorias políticas, da, da, das várias formas de produção de teoria política, também as é coreografias do impossível que projetem saídas, alternativas, visões de mundo quando tudo parece tão fadado ao fracasso, à ruína. Eu acho que isso é também cabe a todos nós cientistas, mas é, cabe fundamentalmente às pessoas que trabalham com teoria política. Acho que é isso. Fico por aqui. Muito obrigado. Bom, gente, como vocês devem ter visto, para dar conta dos desafios do futuro, vamos precisar mais de outros 50 anos. É, a coisa está difícil. É, então, bom, abrimos a palavra para aqueles que gostariam de fazer perguntas. Aproveitando a oportunidade de consultar aqui o futuro. Nós fizemos tudo articulado. Lucas. A gente veio no junto. Boa noite. É... Sou o Manuel, professor aqui do, do DCP, e é, gostei muito da, da, das falas e eu fiquei pensando muito no que a professora Maria Hermínia falou no começo, né, de que a gente precisa. Está todo mundo tá todo mundo muito conformado e muito similar, né? E acho que o que vocês trouxeram aqui são agendas de pesquisas possíveis e formas de fazer ciência política, né? possibilidades muito muito diferente do que não apenas nós, mas do que de maneira geral a ciência política brasileira como um todo vem fazendo, né? E aí eu queria conectar a a fala da Maria minha sobre é, como inovar, como sair, não foi isso que ela falou, mas da mesmice, né? Essa as minhas palavras, é, porque assim para você falar sobre Tecnologia, inteligência artificial, né, por exemplo, né, é, justiça climática, questões climáticas, é, novas formas de teorizar a política, né, é, avançar nas técnicas de métodos de pesquisa, seja em teoria, seja quantitativa, seja qualitativa, né, requer. Se assim, não dá para investir em tudo, né, não dá, a gente não tem né, mais 10, 20 contratações para. Para poder expandir o departamento e investir em tudo. Então, como é que, não só o DCP, mas a ciência a política brasileira, né, eu queria ouvir um pouco de vocês, como é que a gente é, pode é, sair um pouco da inércia? Porque é, a gente tende a reproduzir as agendas de quando a gente se formou, né, de quando a gente se inseriu, e aí o mundo está mudando, traz todas essas questões, a gente tenta adaptar e trazer, mas tem uma inércia. Né? Então, como é que a gente, eu queria ouvir de vocês um pouco, como é que a gente pode. É, o que, que a gente tem que fazer para inovar na forma de fazer ciência política, para dar conta né, de expandir tanto os métodos quanto as agendas substantivas, é, internacionalizar mais a ciência política brasileira, né, enfim. Então, eu vou ouvir um pouco de vocês sobre essa questão da, da forma como a gente organiza para responder a essas, esses desafios são todos realmente muito motivadores. Né, mas é isso, no dia a dia você tem sua inércia, sua bagagem, seus compromissos, aulas, etc. E, tal, e aí, na prática, fica difícil ir com a velocidade que talvez a gente devesse ir. Então, o que a gente tem que pensar, seja institucionalmente, seja na forma de organizar, seja na forma de é, estruturar, enfim? O que vocês pensam sobre isso? Minha pergunta é de um milhão de dólares para vocês. <laughs> É, um que, que pol... ele, colhemos duas perguntas depois. Boa tarde de novo. Eu sou o Lucas, doutorando aqui. E a minha pergunta, Lucas pode mais alto? levá um pouquinho tá. isso. Tá. É, a minha pergunta é para a professora Telma. É, eu queria saber. Eu fiquei bastante provocado é, com a sua fala sobre a uh, uma certa pulverização do campo de públicas e aí eu gostaria de saber em que medida esse novo contexto dos estudos em políticas públicas especialmente na política aqui na ciência política favorece a criação de novas abordagens e também em que medida isso é recepcionado pelo campo já consolidado tá bom é uma pergunta difícil mas enfim professor Rogério queria engatar na, na pergunta do Manuel dando mais uma, uma volta no, no parafuso da pergunta que ele fez é, e lembrando aqui o seguinte quando a gente faz organiza um evento comemorativo desse tipo né que envolve a história a gente em geral busca as nossas origens mais remotas né e a gente já tinha feito esse esforço quando a gente comemorou 40 anos. Não sei se o Álvaro se lembra disso, mas uma das coisas que a gente trouxe naquela, naquela oportunidade, eu trago de volta agora aos 50. É o trabalho que é considerado uh, a primeira tese de doutorado em ciência política da Universidade de São Paulo. Ela é de 1943 e ela foi escrita por Lorival Gomes Machado. Fabrino, sei que é da área. É, sobre, sobre o que é a tese do Lorival Gomes Machado de 1943 já ouviu falar dele Lorival, gente introduziu introdu sim sim introduziu Rousseau no Brasil não é eu esperava essa resposta ele é conhecido por ter introduzido Rousseau no Brasil e ser um autor portanto do campo da teoria política Pois a tese dele estava intitulada do seguinte modo: Alguns aspectos atuais do problema do método, objeto e divisões da ciência política, de 1943. E quem folhear essas páginas vai ver que é um trabalho, um escrutínio da ciência política brasileira vis-à-vis -vis a ciência política na época europeia, mas a introdução, ele dizia. Parece que a ciência política americana está vindo com força por aí e é bom a gente prestar atenção nisso também. Eu trago essa referência porque impressiona como a gente está sempre às voltas com a discussão sobre como nós fazemos ciência política e o modo de fazer ciência política e o método, sobretudo, que parece é, algo uma questão sempre seminal e, sempre, e que sempre volta mas ouvindo as falas de vocês e as quais a gente é imensamente grato, não é, pela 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 profundidade, pelo esforço empenhados no, no que vocês prepararam e nos trouxeram para pensar o futuro da, da ciência política, eu acho que um, uma coisa que fica muito evidente, eu vou pegar de empréstimo o termo da da Telma, né, que a, a, o investimento em especialização de subcampos, de subáreas que nós fizemos, foi muito importante. Eu não vou jogar a criança com a água do banho, né? E de chorar os males que isso também representou, mas os avanços acho que foram mais positivos do que do que o, as consequências é, mais, mais negativas dessa nossa especialização em subcampos e em subáreas. Mas quando você diz é, segmentação que leva à mera Sobreposição e não agregação. E quando o Ricardo, citando o Shapiro, por exemplo, diz que o papel da teoria política é de ser um da ciência política, me permite discordar do Shapiro, porque as falas de vocês vão numa direção mais profunda do que simplesmente atribuir à teoria política esse papel. Né? No fundo, o que vocês trouxeram mostra que a nossa segmentação chegou. Talvez tenha chegado a um impasse mesmo, e é uma incapacidade da ciência política é, fazer frente aos desafios do dia, como dizia o Weber. Qualquer um podia ter dito essa frase, mas citando Weber fica mais é, eloquente. Ah, essa pitada é do Gabriel Combe, ele que fazia aqui sempre. <laughs> eu tomo de empréstimo. Tudo, tudo isso para apertar um pouco a pergunta do Manuel. No sentido de, é, talvez, o desafio nosso é, é reformar a instituição na qual a ciência política tem sido produzida, né? aqui no nosso programa, no de vocês também, provavelmente, para uma reintegração efetiva dessas linhas que hoje não se falam né? e conversam muito pouco. Né? O desafio talvez esteja, esteja aí. né? Na superação dessa especialização e dessa segmentação. O tema é velho, antigo, não estou trazendo nenhuma novidade, mas só queria dizer que as falas de vocês me tocaram profundamente nesse aspecto. Eu, que estou muito bem resolvido com o que eu faço, gosto da minha linha de pesquisa, acho que as instituições importam, e, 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 e hoje aprendi que, que tudo isso é, é insuficiente muito insuficiente. E que se a gente está um pouco paralisado, talvez seja pela falta de, de integração entre os campos. Tá? Obrigado. Temos mais duas perguntas aqui. Espero que estejam anotando, porque. Eu vou a <laughs> eu tô. Eu tô... Professora Marta e professor Eduardo. É, não, eu não sei. Está funcionando? Tá, tá. Eu não sei se é propriamente uma pergunta, porque na verdade ninguém está fazendo pergunta propriamente, é. né? <risos> <risos> Estou fazendo reflexões a partir das falas que foram tremendamente instigantes. Eu agradeço, assim, brilhantes, é, muita coisa relevante mesmo. Mas assim, eu acho que aqui tem um pouquinho, um pouquinho, talvez, uma dissonância na conversa, que é assim. Eu acho que a mesa falou menos do departamento e falou mais de como eles veem as tendências das respectivas áreas então eu acho que eles estavam pensando na ciência política brasileira né para onde ela vai algumas tendências que são inevitáveis os campos que estão se abrindo então é, eu, eu assim aí quer dizer, quando nós trazemos para a nossa discussão interna aí são es escolhas que assim nós vamos vimos fazendo né? eu nos vejo assim como departamento mais para o ortodoxo sabe assim se nós temos alguma cara né nós assim eu acho que a gente tem uma visão que a gente nunca explicitou desse jeito mas que eu diria assim nós somos poucos professores, somos um departamento relativamente pequeno, né? com muitas áreas. Então, a gente prioriza oferecer para os nossos alunos o básico que eles precisam saber para, para ter uma boa formação é, nas diferentes áreas. Né? E isso já não permite muitos voos né? porque se você quiser voar, né? Você pode assim dar uma, um voozinho em uma direção, mas certamente não vai cobrir esse espectro, né? Então, assim, eu acho que tem tem, tem duas discussões que, que devem andar em paralelo, assim, né? É para onde está indo a ciência política, né? E, e aí como é, a, os os painelistas foram convidados a pensar para frente, né? Eles, digamos, se assim, encaminhar, olha, para onde está indo. Se vocês quiserem acompanhar as tendências que estão acontecendo no mundo, tem isso aqui, tem isso aqui, tem isso aqui. Mas assim, isso aqui eu acho que é mais para a ciência política brasileira como disciplina né, é, do que ou se o nosso departamento, que eu acho que não é muito a nossa cara. Ou pelo menos a minha, né? Do... <risos> <risos> né? Nós vamos mais para o ortodoxo, sabe? Assim, o que é o básico, o que é o fundamental, o que, é que os nossos alunos precisam saber para ter base para voar, sabe? E aí eu eu acho que tem uma discussão que e aí sim perma, per, per passou a mesa e isso para mim é uma pergunta, sim, porque eu assim eu entendo que toda a disciplina, né? ela tem que se mover entre duas decisões estratégicas, assim que são questões de relevância. E aqui, rele... não estou falando de uma noção restrita de relevância, que é você pensar em ser aplicada. Assim. O que, que a nossa disciplina, o nosso departamento ou os trabalhos que nós fazemos... Qual é o valor agregado do que a gente produz em termos de relevância, sabe? E aqui em relevância, volto a dizer, não é uma concepção restrita. Eu respeito muito a pessoa que ficou a vida inteira estudando uma vacina que só foi desenvolvida por acaso pela ocasião da Covid. Mas assim, aqui ali tinha uma. uma, uma ela, ela, ela vislumbrava alguma relevância naquilo que ela estava fazendo, embora não fosse imediato. Né? E questões de método que, a, que, que eu entendo como. Aquilo, os procedimentos de produção de inferência, seja descritiva, seja causal, que te dão alguma segurança de que você vai entregar alguma coisa. Né? Eu acho, assim, eu sempre me perguntei se a gente pensasse assim em dois eixos: né? aqui tem o eixo da relevância, aqui está o eixo da solidez do método, onde que nós estamos como disciplina? sabe eu acho que nós como disciplina avançamos nas duas em relação ao que eu vi a disciplina quando eu comecei é, eu acho que a gente fazia coisas menos relevantes e fazia coisas muito mais assim impressionistas menos sólidas e tal mas eu acho que nós deveríamos pensar em nos mover entre esses dois eixos sabe da relevância daquilo que nós fazemos e da solidez de métodos, daquilo que nós fazemos, que também... Assim, às vezes, as pessoas falam de método como se fez, seja só método quantitativo. Eu acho que não é exatamente isso. Né? A ideia de os procedimentos que você tem que tomar para... Eu acho que muitas inovações relevantes que a ciência política fez no Brasil foi de dizer, olha, o método pelo qual estava se estudando isso aqui estava errado. Então, se você estudar no método certo, você vai... Ou, pelo menos, certo daqui está meio improvisado, né um método mais controlado. É né Como eu acho também que um, um risco que a nossa disciplina está correndo, que é, e isso na área de políticas públicas eu vejo como um problema, e eu acho que um pouco na área de política brasileira também, é, assim, é a produção, é o desenvolvimento de métodos cada vez mais sofisticados para concluir absolutamente a mesma coisa. Sabe? Tem uma, assim, uma fascinação pela rocket science, mas assim, o ganho em termos de relevância se aproxima do zero, eu acho. Sabe? Você só confirma aquilo que já disse. Mas assim, eu acho que a gente deveria pensar nesses dois eixos, tanto como disciplina quanto como departamento. Sabe? Edu. Então, também fazer um comentário, é, dialogando com as excelentes apresentações, foram muito, muito interessantes. É, dá até uma, um pouco de dó da de, de gente não poder rever, né? Dá vontade de rever para poder anotar e aprender. Está assim, tá tá gravado, está gravado. Tem que olhar no YouTube depois. Vocês guardam é, quando Isso quer dizer que tudo que vocês fizeram, tudo que vocês falaram está registrado. Né? Vocês entenderam. que Tem uma ameaça disso. De... É, então, eu acho, assim como a Marta, na verdade, a gente pediu, pediu a palavra exatamente no mesmo segundo, assim, talvez pelo, por motivos muito parecidos. É, que eu acho que tem várias coisas ao mesmo tempo que foram. Estavam sendo faladas. assim eu não, não Tentando não repetir o que a Marta falou, eu diria assim: que a, a questão da fragmentação, por fragmentação, eu acho que tem. É, vocês falaram é, a, coisas relevantes sobre fragmentação das subdisciplinas da ciência política, uma com a outra, mas também fragmentação internas a cada campo, que aí é um diálogo mais específico com a Thelma. Né? Que eu acho que as áreas têm. É, tem uh, é, vai, objetos distintos, sob, sob um ponto de vista concreto, que fazem com que a sua, a sua relação com a fragmentação seja diferente. A, a, a área de políticas públicas é a única sub-área da ciência política que, ela na verdade, é a convergência dos agrônomos, dos sanitaristas, dos educadores dos nutrólogos, dos caras que trabalham com educação física, como todo mundo vai falar sobre as políticas públicas de... aí traz o seu objeto debaixo do braço, certo? Então, a, ela, a, a fragmentação é intrínseca, e eu acho que ela, a gente vai ter que conviver com ela para sempre, essa fragmentação. Por outro lado, olhando o campo da ciência política, das, das políticas públicas brasileiras, desde que eu comecei a mexer com esse negócio lá, lá quando era aluno de doutorado, eu acho que a gente avançou muitíssimo, porque lá naquela época cada um trazia o seu, o seu objeto e o seu paradigma explicativo e falava, na verdade, e era uma conversa de, de, de surdo mudo, né, que a gente é, tentava fazer entre as áreas. A partir de um certo momento começou a ter um campo comum que ah, foi o um, um paradigma de análise, das, da, das, foi um pouco a inter, internalização no Brasil dos debates mais dinâmicos que era o nacionalismo, principalmente, e os modelos também, os modelos de processo de produção de política, mas principalmente o nacionalismo, que tem uma base meio comum a todo mundo. E agora o nutrólogo que aparece, ele não aparece falando uma outra língua, ele parece com uma certa tem uma certo diálogo que se estabelece com ele, assim. Só que eu acho que, então, eu, eu tenho a sensação de que a gente avançou bastante nisso, na, no Brasil, no estabelecimento de um campo de políticas públicas que possa ser chamado de campo mesmo, e não uma praça, né? um lugar de encontro, simplesmente uma feira em que todo mundo traz o seu produto. Passou a ser um campo. Por outro lado, eu acho que os paradigmas internacionalmente, acho que a gente teve um. É, é um pouco meio que nem o pontuado. Né? A, a ciência política, a, as o campo de políticas públicas, as teorias de políticas públicas, foram des sendo, a, é, se desenvolvendo meio que nem o pontuado. Tem um incrementalismo durante muito tempo, aí depois. Aí os caras, os caras dizem, ah, a implementação importa, aí dá um pulo. Aí começa a fazer um monte, aí a gente entende muito mais porque teve essa. Aí o, as instituições importam, tem um outro pulo. E a gente está vivendo um pouco um momento de incrementalismo até que um novo. E a virada interpretativa, eu acho que ela não é uma, um equilíbrio pontuado, ela é uma tentativa de cravar um pedacinho da. É uma, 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 uma busca por tenure track. Né? Se você não tiver uma teoria com o seu nome, você não consegue ter uma, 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 boa, uhum. uh, uma boa prospecção dentro do campo. Então, você cria um negócio que é um subcampo, mas, no fundo, é muito parecido com muitas coisas que as pessoas já falaram, como você mesmo falou, Teu. Então, ah, eu sim. acho que... Uh, eu vejo com olhos... Estou falando desse negócio todo só para dizer que eu vejo com olhos positivos. Eu acho que a gente avançou bastante e acho que tem a consolidação de uma coisa mais, é, um debate mais sólido. Mas por outro lado, a, a questão que a Manermina colocou no começo, eu acho que ela é super importante, porque em parte isso foi produto do próprio da, da, da dinâmica das políticas públicas, mas em parte foi produto do do campo das da da, da pós-graduação como um todo, que foi fazendo com que a gente ficasse mais básico, digamos assim, mas mais igual e que agora precisa ter incentivos para fazer saltos, fazer coisas mais sofisticadas e mais inventivas. Obrigado, Edu. Deixe-me aproveitar a minha condição na mesa sobre uma pequeníssima pergunta e acrescer, é, talvez, a, a considerações é semelhantes àquelas que a, a professora Marta e o professor Edu estão fazendo em relação à área de, de política pública para a área de teoria política. É, me parece que, diferentemente de outras áreas em que, de fato, você progressivamente constitui algum tipo de confluência sobre agendas, a despeito da, digamos, da dispersão dos objetos, e isso é claramente o caso das políticas públicas, no caso de teoria, a gente multiplica gramáticas. E o problema das gramáticas, elas têm um certo grau de incomunicabilidade. Elas têm pressupostos muito fortes, têm muitos pressupostos que são meta-teóricos, nem sequer são a respeito do objeto, é discrepância a respeito de para que se faz teoria, ou qual a natureza da teoria, qual é o propósito da teoria, então que são são pressupostos ontológicos a respeito sobre aquilo que se faz, sequer disputa sobre o objeto, são para que afinal para que a gente faz teoria. Me parece que eu, Houve uma pluralização incrível do ponto de vista da, da transformação do campo da teoria. Para alguém que fazia teoria, digamos, nos anos 70, 80, o marxismo era a forma de se fazer teoria e tinha uma ampla dominância. Uma das coisas que é mais surpreendente hoje é que todas as teorias críticas são pós-estruturalistas e pós-marxistas. Não tem uma teoria crítica relevante hoje que seja estruturalista. E há quatro, cinco, feminismo, pós-colonialismo, decolonialidade e por aí vamos mais multiplicam gramáticas. Então a minha a minha a minha pergunta para você seria o quanto de fato a gente conseguiria avançar nesse sentido em que o o Chapiro nos desafia de pensar em, em desenvolver teoria problem-driven ao invés de ficarmos inteiramente dependentes da reprodução de um pensamento porque O é que se faz quando se multiplica quando se multiplica gramática, você fica em tempos o tempo todo dentro de uma lógica intrateórica, e você fala para conversos, mas você tem muito pouca capacidade de ampliar a interlocução e construir problemas mais amplos. É, você sugeriu a possibilidade de fazer isso via metodologia, que é um, um caminho que a gente já tinha conversado aqui o departamento tentou também fazer isso, um caminho. Mas gostaria de ouvi-lo a respeito dessa possibilidade, porque algumas das coisas que você mencionou apontam no sentido da fragmentação, outras apontam talvez no sentido de uma possível é, confluência bom gente, então devolvemos a palavra aos nossos convidados Já com uma Não, <laughs> muito <tô> bom, bom. <laughs> acabei de arrumar um voo aqui eu moro em São Paulo, mas também tenho quem começa quem começa é Ordem ah, do. The... Ladies first, né? Não, eu não sei responder essas coisas, não. Inclusive, fiquei, <laughs> fiquei pensando aqui, durante as falas, me, me vieram ideias, quer dizer, que são totalmente eh, imediatistas, né? Não são. Primeiro, eu não entendi. Eu não achei que a gente tinha que falar do departamento não, mesmo, não, não. né? É. Ah, eu vou primeiro pela pergunta mais simples, que eu não sei o nome, de uma pessoa que fez uma específica sobre o campo de públicas. Eu acho que eu falei da pulverização é mais nesse sentido de subcampos, né, que estão fora do campo de públicas, né? Quer dizer, pessoal que estuda raça, estuda política racial, quem estuda gênero estuda política de gênero. Quem estuda movimentos sociais explica como é que eles afetam as políticas públicas. Tem um ativismo institucional, estuda isso. Quem estuda meio ambiente estuda as políticas ambientais. É, é um pouco nesse sentido, mas dentro do campo de público, eu não sei se, é, se eu tô eu, eu não vou negar o, o, eu não pensei em Brasil não, mas eu pensei em geral assim, é, é, é mesmo dentro do chamado campo de públicas, que é aquele campo que se reivindica, né, ser o campo que estuda política pública, mas que ele é apenas uma parcela, né, de quem estuda é, políticas públicas, existem modelos que, que são meio distantes. Eu acho que falta uma coisa mais robusta. Então, uns, um, aí, as, as três lá famosas, né? um estudo sobre o Tieto, estudo do é, King, né? estudo de implementação, quer dizer, é, é, eu acho que tem pouco diálogo, assim, eu acho, né? são... É, existe o campo hoje, né? então, são as mesmas teorias que circulam, inclusive paradas no tempo, está né? faltando caminhar, está um tempão que são as mesmas, está né? um tempão que são as mesmas. É, e aí, por que, quando eu falo da segmentação, por que, que a gente não usar, por exemplo, né, esses conceitos que, que, no caso da teoria feminista, é muito vinculada à advocacy, né? quer dizer, são conceitos... Que surgem conceitos que são teóricos ou são enquadramentos políticos né, para uma luta pela igualdade. Né? Quando você pensa na interseccionalidade, por exemplo, né, é, é, feminicídio, isso mesmo é um enquadramento político que é incorporado à teoria, não é mesmo? Quer dizer, e por que, que a gente não circula junto as coisas? Né? Isso não existe, eu acho que eu falei isso. Agora, se é bom a especialização, leva as coisas boas. Agora, fica parecendo que eu estou puxando né, para o campo de pulpos, todo mundo tem que vir para cá. Eu acho que isso é muita pretensão. Eu acho que o campo de pulso, ele está frágil, está precisando de melhorar assim densamente. Eu acho que tem muito trabalho, mas fica nas mesmas coisas. Eu estou coordenando a Ampox há muito tempo, eu tô Quer dizer, BCP, eu vejo, eu não aguento mais ler aquelas teorias do campo de públicas, sinceramente. Né? Dissertação, orientação, banca, quer dizer. É, e aí está produzindo lá. Eu vejo as coisas feministas, assim é, acho legal, né? fiz até um prefácio de um livro que é de, de, de coisas feministas, mas para a política pública. Então, eu me pedi para fazer um prefácio. Eu tive que ler o credo todo para poder não falar bobagem. Mas assim haveria tantos pontos de conexão, sabe? A gente poderia ganhar com o que elas produzem e elas também, embora seja uma teoria bastante normatista, normativa, né? É muito difícil separar a teoria feminista da de né? É muito complicado. Mesma coisa na quem estuda a raça, né? É, esse tipo de coisa. Então, quer dizer, é, eu, eu acho que é pulverizado e fragilmente, teoricamente. Né? Então, quer dizer, tem muitos estudos interessantes. Isso que a Márcia falou, por exemplo, tem um negócio que eu vejo todo mundo publicando: influência nos partidos, na diferença na implementação. Nunca dá nada estatisticamente, o povo continua pesquisando. Né? como é que os, a, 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 o partido dos municípios afeta a implementação das políticas afeta o gasto é, não dá tanta diferença né porque a, mas aí é, é a ideia de que, o que que você pode estudar com dados de massa né é, para você saber o que que é diferente em cada município em termos de qualitativos você não consegue fazer isso para os 5 mil municípios então você tem problemas a, a pensar aí, né mas eu fiquei aqui pensando é, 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 sobre a questão da teoria quer dizer o mundo tá, tá nós né principalmente a questão democrática a questão das políticas né quer dizer nós tava estudando agora muito desmonte né a gente tava até numa mesa assim desmonte é um, um conceito para você tratar a mudança agora em regimes é, autoritários né mas agora vem os outros Pós-autoritários, vão fazer reconstrução. O que, que significa reconstrução, desmonte? Como é que a gente vai articular isso com a discussão contemporânea de democracia? Né? É, não faz aí, eu vou discutir o desmonte da política, a, a resiliência da política. E não vou discutir como é que isso está afetando a democracia, né? Como é que afeta a questão de direitos humanos, a questão de igualdade de oportunidades, quer dizer, como é que nós estamos linkando? E aí, a coisa que me ocorreu aqui, eu vou parando para dar tempo dos outros, era era um pouco é, como que. A, a, e as pesquisas, a gente é limitado, né? você fazer uma pesquisa... É, consistente, né, metodologicamente, você acaba pesquisando um pedacinho desse tamanho. Então isso anda devagar. E a produção teórica, ela é mais livre nesse ponto de vista, né? Ela pode. E aí aquele lá, não sou filósofo, não sou historiador, não sou cientista político, mas tem um lado de, de filósofo, né? Quer dizer, de, de racionalmente levantar tudo que está acontecendo, todos os resultados de pesquisas. De pedacinhos que existe, eu vejo assim: como que a teoria pode caminhar, usando essa coisa errada que está sendo produzida, cada um o seu pedacinho. que quem faz pesquisa empírica sabe: você fica um ano, dois anos para fazer um pedacinho, né? Agora, a teoria é mais livre nesse sentido, né? Quantidade de coisa que é produzida, e que é, é informada, que nos permite refletir, né? até esse conceito, né, de, de objeto que não é humano, quer dizer, isso é uma reflexão sobre que vem lá do, até da, da discussão de direitos, né, direitos humanos, direito ao meio ambiente, saudável, né, e, e o que que é isso? Quer dizer, isso aí te permite, eu acho que que essa virada, a teoria aí é fundamental para nos iluminar para outras coisas. Eu fico vendo e ela ela pode ser vanguarda em relação aos estudos empíricos. Não sei se eu estou viajando demais, né? Ela nos dá é, é, gás, mas eu acho que eu vou parar de falar porque tem muita coisa que foi falada. É, é, e, e eu não concordo, não, mas não vou abrir essa discussão. É igualzinho, não, né? O que, é, o que o pessoal faz tanto que a, o, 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 o que, que a Vivian Smith faz é muito diferente do que, que a gente faz no nosso campo de públicas, né? É, eu acho que é, muito diferente. Você acha que é igual? Eu não. concordo não, com a sua fala. Eu acho que não. É. muita é, inovação. Em assim, 2024, é, é tudo novo. Ah, mesmo. sim. Ah, é, falar que a primeira vez eu que está considerando é. valores e ideias na análise política é pouco um bobagem. Né? Isso a gente faz desde não sei quanto. O institu... Agora, sobre instituição, eu tenho um pé atrás também. A gente apostou de mais instituições e toda a crise política brasileira faz pensar que é o papel das instituições e aí eu acho fantástica essa discussão de voltar para os indivíduos mas não na visão comportamental né do comportamento político que é aquelas categorias chavões desde lá da escola de Chicago que são as mesmas categorias desculpe se alguém pega isso aqui mas assim é, é, eu acho que são as mesmas categorias explicativas de comportamento político e, e entrar é, com outras coisas, mas por serve, né? Emoções, para mim, é algo quentíssimo. Para entender bolsonarismo, para entender tudo que está aí, eu me pergunto. As instituições não, não, não permitem entender isso. Né? Vão xingar o Congresso? O Congresso é eleito por essa população. Que população é essa? O que, que aconteceu? Né? Que não é mais o voto racional, o voto econômico, aquilo que vai me dar, melhorar a minha vida, mas é aquilo que eu me identifico, aquilo que eu. Que eu amo, que é o mito, que é alguém que fala todas as mentiras, e eu continuo acreditando nele. Quer dizer, tem coisa nova no pedaço aí demais para a gente repensar nossos. É, e aí eu estou falando geral, né? Que, é, não estou falando de. de não tenho resposta de por onde que vai, não, mas chega, já falei demais muito obrigado tema luca é, falei demais e devo ter falado coisas muito bem <laughs> bom só para é, continuar esse Todas seu último ponto uma do, do, das observações né, de, de colegas foi justamente que falta um pouco dessa incorporação dessa nas palavras desse colega né, dessa revolução comportamental na política brasileira acho que é meio que é, as evidências mostram, né, que os últimos acontecimentos são. Acho que o papel das instituições não explica muito bem, né, para a gente entender o que aconteceu. O Glauco tem um, um artigo muito legal com, com o André sobre é, tipo alguma coisa falhou ali, né? E e a gente ainda acho que não entende muito bem o que aconteceu e, e tem muita é, análise de bolsonarismo, mas acho que ainda falta ali a gente entender o que realmente aconteceu. E bom, só para complementar um pouco e, e um pouco na linha sobre o que o DCP deveria fazer. Primeiro, eu acho que, na minha opinião, nos últimos anos com essa é, maior preocupação com o método, o eixo de rele... relevância, relevância acho que de relevância na verdade regrediu um pouco. Achei que é, a gente se preocupou com muita coisa bem, é, não sei, não acho que tão tão, é, sei lá, não sei como medir, mas acho que acho que na verdade o papel do cientista político como teórico é, meio que diminuiu um pouco. Acho que não, não, não desbravamos muitas coisas novas, mas acho que o o, o, o o que eu percebo né no, no, no pessoal de fora é que essa dualidade pelo menos no, no, no meu campo né, de qual e quante tá meio superada e todo mundo entende assim que tem benefícios dos dois e para mim eu acho que o que eu, o não tem como responder essa pergunta mas acho que o que deveria ser é, pro, como evoluir né como deixar é, ou como melhorar, não sei, como é, o que fazer para o DCP, acho que assim, eu piamente, eu sou radicalmente contra tipo escolher é, temas de dissertação pensando assim o que que é quente, o que que vale a pena, porque as coisas mudam. E na verdade o que é importante é tipo seja lá o que você for escolher como aluno, aqui está o, o, o instrumental para você fazer uma boa pesquisa. E acho que métodos é uma condição necessária, métodos qualitativos ou quantitativos. E a outra parte de mentoria, assim, tipo, de você ter reuniões semanais com o seu professor e, obviamente, ter uma interação. Então, sei lá, acho que se é possível aumentar é, o intercâmbio do, do DCP com, com outras instituições, acho que seria ótimo. Mas, sei lá, a pergunta é de um milhão mesmo, que eu dei dois centavos. Obrigado, Lucas. Obrigado. Vou, vou tentar ser breve também, comentando <laughs> alguns dos pontos. É, o Manuel. Desculpa. <laughs> eu depois... saí só meter na escola. Imagina, eu entendo super. Então, problema resolvido, tá tudo certo. <laughs> Como lidar com o tamanho da nossa agenda? <laughs> Mas a, é, a resposta tentativa é, assim, rápido. Claro que nenhum departamento dá conta dessas todas as agendas, dessas todas as tendências. E aí eu tendo a apostar muito na, numa coisa que Marta colocou, né? Acho que talvez o papel da formação de pós-graduação seja é, configurar bases sólidas, que de alguma forma a inovação vem muito de alunas e alunos de doutorado desenvolvendo, encontrando tendências e a gente não dá conta de acompanhar tudo o tempo todo em várias direções, né? Eu acho que essa formação sólida de base em diferentes direções, o que você chamou de ortodoxia, não sei, geralmente eu sou visto como não muito ortodoxo, então não, mas isso eu concordo com você, é, é, uma, é, é um ótimo caminho para lidar com essa variedade. Sobre o ponto que o Rogério coloca, Rogério, não, não ficou muito claro para mim uma coisa, eu não defendo que o papel da teoria política é ser ombudsman. Mas eu acho que essa é uma das atribuições que muitas vezes nos cabe, de, que é de pensar criticamente aquilo que vem se produzindo é, na área, dentre outras expectativas. Mas concordo com você que essa é. é, é, é que tem, tem várias outras coisas e várias outras possibilidades e caminhos. E concordo totalmente, mas com talvez um cuidado e um alerta, que eu não sei também com os receios de calos, como o Lucas colocou. Acho que é, é, a fala foi toda no sentido dessa, de pensar a superação dessa divisão entre teoria e empiria e de, de alguma forma defender que teoria política está de alguma forma atravessando. Isso não significa, no entanto, diluir a área de teoria, as pessoas que trabalham com teoria. Da mesma forma que se contratam metodólogas e metodólogos para trabalhar especificamente com elementos de método, embora a metodologia atravesse o trabalho de todo mundo, me parece central inclusive apostar nessa discussão mais específica de metodologia em teoria, questões de teoria, trabalhar isso. Eu acho que é, é, é fomentar diálogos que não são fusões, né? é, que não são necessariamente um alinhamento. É, permanente, é, mas não de alguma forma diluir como se isso tivesse necessariamente contemplado em toda a pesquisa e é, talvez fica, fica assim, acende esse alerta nessa discussão. Acho que com Marta, adoro e concordo muito com o que você coloca desse eixo de relevância e solidez do método, a preocupação com relevância. Eu acho que isso é uma coisa que eu tenho escutado em vários fóruns. Assim, né? Então, acho que faz parte do processo de de, de, de aperfeiçoamento de certas técnicas, certas abordagens de certas áreas, mas como é que você tem esse resultado não esperado, muitas vezes, essa necessidade de aqui respirar e, de algum modo, indicar caminhos para não ficar nessa, necessariamente essa produção que não leva a muitos lugares novos. Né? Então, acho perfeita essa discussão, assim como a da fragmentação, que, que, que vários de vocês colocam, Eduardo, também, se ela é necessariamente ruim. E aí eu acho que entra na, nas quest na questão que a Adri me coloca mais especificamente, né? É, fiquei pensando, não sei te responder, não tem um voo para sair, é, <laughs> mas eu, minha resposta rápida, é, eu acho que a gente, multiplica, a gente multiplica gramáticas, eu acho que isso é inerente à área de teoria, mas eu não sei se isso é necessariamente ruim e maléfico. Né? Eu não sei se essa questão dessa multiplicação de gramáticas se ela impede acúmulo, se ela impede avançar em agendas dirigidas por problemas ou se muitas vezes essas várias gramáticas também não podem servir hipoteticamente de peças de quebra cabeça para a compreensão de fenômenos complexos e isso tem tudo a ver com o que Thelma coloca né essa é, a, é como é que a gente cobre Manuel a plural <laughs> o tamanho com pluralidade só que essa pluralidade pode ser uma fragmentação insular ou ela pode de alguma forma ser é, idealmente algum mecanismo de nutrições Recíprocas, mútuas, em que a gente gere diálogos. E eu acho, eu fecho com, com, com talvez dois comentários aqui, e posso fazer uma, uma autopublicidade infame no final? Por favor, mas que não seja infame. <laughs> é, que, que essa é uma frase que talvez a gente mais falhe o tempo todo. E no, no, desculpa, não é para tensionar, não. Que a distinção entre conte e quale está plenamente superada a gente fala dessa frase todo mundo e essa é a frase que a gente mais vai falar mas essa frase tem camadas né primeiro o que que aqui não é mais tensionamento nenhum <laughs> mas o que que se entende como qual que é válido e que e, e a oposição entre qual e quant, ou o que que significam os quais que trabalham interpretativamente a etnografia está tão incorporada na ciência política ou as técnicas interpretativas para além de que o ca process tracing como o qual contemplado como aquilo que vale a pena e é sistemático. Né? Então, eu acho, é, por mais que a gente fale essa frase, acho que é uma frase que é consenso. A, de, de, talvez seja a frase, mas o consenso mais é, disputado e, e tensionado, que é a, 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 a distinção entre quanto e está superada. Porque ela gera entradas muito diversas e formas de reconhecimento... É, distintos assim, que eu acho que a gente precisa aprender a lidar com essas questões, né? Então é, embora a gente fale, eu concordo totalmente com você, assim, esse é o caminho. Eu tô falando que coisa, ah, preciso nutrir mutuamente, gerar, mas a gente sabe que na prática departamental você tem muitas vezes disputas de diárias, tensões, divisões, o que, é que significa a relevância e o rigor, e como é que essas coisas são mais áridas no cotidiano de fazer pesquisa em todas as instituições. Né? Eu descobri que essa é a clivagem clássica que atravessa todos os departamentos de ciência política do Brasil, eu acho, se eu puder dizer isso. Né? É, termino só com uma última anedota do que você colocou, sobre não escolher temas quentes, tem um caso muito interessante que eu escutei, que é da Maria Esperança Casulo, que resolveu estudar populismo é, no doutorado dela no comecinho dos anos 2000, nos Estados Unidos, e o orientador falou para ela assim, estudar esse tema, velho, que ninguém está interessado nisso não. Né? Poucos anos depois, estava lá na mesa abrindo, só não me engano, a ápice, e... é Bom, vou ficar por aqui, e só a última, dentre essas várias coisas e preocupações e questões que Thelma coloca, a gente falou muito do, do, de institucionalismo. Né? E, é, acho que institucionalismo também é, é uma macro abordagem que, que viabiliza entradas muito diferentes, muitas vezes com nomes distintos. Né? É, e aí, a Thelma me perguntou, e foi aí que eu fal falei com cutuquei. Então, é, eu tendo a concordar com os pontos que você coloca, Thelma, de, é, de, de muitas vezes inventar a roda. Mas que existem, e, e nesse sentido, que tem muita coisa ali para interpretar muitos fenômenos contemporâneos que muitas vezes passam despercebidos. É, e como é que o tensionamento de teorias clássicas, canônicas, nas suas múltiplas vertentes, como o institucionalismo, com fenômenos contemporâneos, ajuda a reinventar a teoria e ajuda a reler fenômenos repensando essas teorias. Com base nisso, amanhã vai ser lançado um livro... <laughs> É, de autoria do Virgílio Almeida, do Fernando Filgueiras e mim, que é, é sobre institucionalismo algorítmico. Então, uma tentativa de apropriação das lentes institucionalistas para ler algoritmos, pensando especificamente como é que algoritmos empurram o institucionalismo para ser repensado, e, por outro lado, como é que conceitos clássicos do institucionalismo ajudam a pensar é, fenômenos como... O funcionamento e os impactos sociopolíticos de algoritmos, inclusive dos afetos, né? Que estão aí no Tinder, no Grindr, atravessando fundamentalmente a maneira como as pessoas constroem relações e, e afetos contemporaneamente. Então fica só a autopromoção infame. Desculpa. O, o, o lançamento é onde? É, Na amanhã fica disponível ah, fica no, site, disponível no da, site da Oxford University Press. Ah, bom, já, gente, isso aí é caro. Então, é. <laughs> sugiro que aguardem alguns meses e que visitem os, os sites russos. É. É, gente, temos três coisinhas antes só de, é de concluir a nossa última mesa, que foi excelente, agradeço muitíssimo. É, a generosidade com a qual vocês aceitaram o desafio, que sabemos que sempre é desconfortável, porque a gente é obrigado a, a se deslocar fora das nossas zonas de conforto para arriscar ideias, e agradecemos muito o esforço, muito rico, nos ajudou muito a pensar. Mas temos duas coisinhas: temos uma pequena errata é, e é, mais duas coisas antes de encerrar. Você sabe que quando você numa sessão de homenagens começa a nomear as pessoas, o risco maior é de você não se lembrar de todas, né? E quando a gente estava aqui agradecendo o pessoal que colabora conosco no departamento, eles estavam mais concentradinhos ali, então foi fácil. Eu consegui nominar quase todos, mas eu esqueci de um. Mas aprendi com o Tancredo Neves lá da sua terra. Que você consegue contornar esse tipo de situação, por exemplo, com frases do tipo: Como é que eu não vi a pessoa que nos faz ser vista pelo mundo? Uma frase de Tancredo. Queria agradecer muito ao Orlando, que não foi citado. Você que nos faz ser visto pelo mundo, Orlando, muito obrigado. Viu? Era isso. Obrigado, professor Rogério, com essa errata fundamental. Eu vou vou distribuir, em nome do nosso departamento, é, a nova ciência política. Ainda precisamos dar conta daquela dos próximos 50 anos, mas, por enquanto, essa aqui é dos últimos 10. Agradecemos muitíssimo. Obrigado. Obrigado. E eu dou Davison a de. Você pode levar o do é Davidson? O Davidson perdeu, foi embora. Perdeu para. sorteio aí. Gente, gostaria de lembrar que temos um coquetel para todos os valerosos que chegaram até este horário. Temos um coquetel lá no, no salão lá em cima. É, esperamos encontrá-los todos lá em cima. E reitero nosso agradecimento a todos os nossos nos Muito obrigado, foi um prazer escutá-los. O ponto é que é, O que está superado É que uma coisa é certa e outra é errada